Salve, salve família! Aí ó, tô aqui de volta pra falar da Blaze, que é um site de jogos, assim, jogos online, que você pode se divertir e ainda correr o risco de ganhar uma grana lá. Dá pra ganhar bastante dinheiro de uma tacada só, só que é importante dizer que você precisa ser maior de 18 anos e jogar com responsabilidade, tá bom? Tem vários jogos aqui no site da Blaze. É, o meu favorito, que eu gosto de jogar aqui, é o Crash. É um jogo que você, basicamente, você coloca uma grana ali, espera o multiplicador subir. E tira o dinheiro antes do multiplicador quebrar, certo? Parece simples, é simples mesmo. Só que aqui você tem que ter a sagacidade de tirar na hora certa o dinheiro. Vamos experimentar aqui, ó. Bom, vou apostar aqui dois mil reais e vamos ver se eu vou me dar bem aqui, ó. Tá subindo, ó. Já tá aparecendo ali embaixo ele a grana que eu tô faturando aqui nesse multiplicador. Vou ser conservador e vou tirar com dois, certo? Então aqui nessa daqui eu. Eu coloquei dois mil reais. Tirei 4 mil reais. Tá todo mundo feliz. Bom, então entra aí na Blaze e vem se divertir também, que, cara, isso daqui é, é maneiro. Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow, eu sou o Igor. Quem tá aqui do meu lado hoje é ele, o mestre da ciência, <laughs> o pica das galáxias, disso, Sérgio Sacani. É. E aí, Sérgio, tudo bom, cara? Tudo bom, cara, brigadão aí de novo pelo convite aí pra seu co-host aqui hoje. Um direito de resposta, como tu tava direito falando. Direito de resposta. Aí, né? Direito de resposta hoje aí pelo programa de ontem aí, <risos> Brunão. <risos> <risos> bom, quem vai estar tá aqui na mesa com a gente hoje é um... um Marcos Palhares. Opa, obrigado. obrigado por agradeço vir, aí estar tá com vocês. Grande audiência, fantástico, com pessoas fantásticas. Eu acho maneiro Mas... que tu sempre vem fantasiado de astronauta. <laughs> pois é, só falta ir pro espaço agora. E um cara que foi pro espaço recentemente, Vitor Espanha, Pô, tudo bom? Ô, cara, cara? Que, que alegria estar com vocês. Eu, ve... eu ouço, vejo quase todos os dias e estar tá aqui. É, bom Pô, verdade. legal, cara. Vai legal ser demais. interessante hoje, porque, porra, é... eu conversei contigo assim. E assim, a gente falou de voltas, paradas, não sei o que e tal. E esse cara acabou de voltar. Vai ser muito louco isso aí. Muito hoje. doido, vai ser, legal. vai ser legal. Obrigado mesmo por virem. Ai, vale bom, Deus. mas ó, é. Cara, a gente tem uns patrocinadores aqui hoje, olha que legal. Começando pela Blaze. A Blaze é um site de jogos online, tá bom? Que você consegue. É... Você, você joga lá e você pode ganhar dinheiro. Assim, você pode ganhar até 100 mil reais de uma vez só, tá bom? É importante lembrar que você precisa ser maior de 18 anos. E jogar com responsabilidade também, tá? É, cara, você leva, sei lá, uns 10, 15 segundos para você criar a sua conta. Tudo lá é bem rápido. Você consegue colocar dinheiro e tirar dinheiro também pelo Pix, tá? É, e você ainda tem um bônus. Na, na, quando você cria a conta, você vai colocar lá, fazer a sua primeira recarga. você pode A, a Blaze ela casa a mesma grana que você colocar, até o limite de mil reais. Então, por exemplo, você coloca 200 reais, você vai ficar com 400 reais de crédito. Se você coloca 800 reais, fica com R$ reais de crédito. E se você coloca mil fica com R$ reais de crédito. Que a Blaze, ela complementa isso aí pra você se divertir. Então se você tá com esse dinheiro aí, que, sei lá, você ia é no cinema, aí vai comprar uma pipoca, vai fazer um lanche, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. E desistiu, tá com esse dinheiro aí para se divertir, que tava separado para isso, experimenta o site da Blaze, o site de jogos lá, e você ainda pode, inclusive, ganhar uma grana com essa grana que tu ia gastar. Beleza? Então entra lá no site da Blaze e. e... Eu tô vendo aqui que o bônus na real é até R$ 2.500, não é? Então eu falei besteira, né? Mil não é 1.000, não, é R$ 2.500. Se você colocar R$ 2.500, você vai ficar com R$ reais, porque eles vão casar mais R$ 2.500, tá bom? Mais assim, ó. E ainda ganha 100 rodadas de crash, tá bom? Então entra lá, cria sua conta e, bom, vai se divertir, tá bom? No site da Blaze. Um outro patrocinador que a gente. Ó, na real, tu falou que demora 15 segundos, é menos de é mais rápido, que é mais rápido ainda, ó. É cara, o chatão rápido. aqui tá me lembrando que é menos de 10 segundos para você e criar a sua também conta. E aceita cartão de crédito. E aceita cartão de crédito além do Pix. Aceita boleto? boleto não. É porque boleto, né, pelo amor de Deus, né, tá em 2022. <laughs> o cara, que usar boleto tá de sacanagem, né? Bom, é, um outro patrocinador aqui é a Insider. A Insider, que é essa camisa aqui que eu tô usando. O Sergão já é familiar com ela também. Opa. Inclusive, Sergão, na moral, vou te dar mais uma camisa aqui. Opa! É, toma mais e... uma aí. Aí, show de bola, Insider. Valeu demais, viu? Insider <laughs> parceirona <laughs> lá do pô, Ciência uma Sem pra Fim também. Uma pra você também. Que massa, Obrigado. valeu. Cara, a Insider, ela tem um. O um, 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 um tecido dela é diferente. É um, um troço chamado Tech. É, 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 a camisa é a Tech T-shirt. E ela tem algumas é, particularidades. Assim, ela tem um, um conforto Nossa. térmico diferenciado, ela tem ação bactericida, ela, pô, cara, não esquenta pra cacete, não fica grudando no corpo, tem um caimento maneiro e tal. E o tecido Nossa. é realmente, assim, pô, diferenciado. O é um manja, né? Isso daí ah, é legal. Adoro! Cara, então, assim, pra você ir pro teu dia a dia, vai trabalhar, rotina corrida, não sei o quê, e até pro teu, assim, você vai treinar também. Experimenta aí a Insider que você vai curtir com certeza. Eles têm várias peças de vestuário lá, não é só camisa, tá? Entra no site deles, que é insiderstore.com.br, e vai lá dar uma olhada. E se você usar o cupom Flow, você ainda ganha 12% de desconto, tá bom? Então faz lá o teu carrinho, recheado, bonitão, coloca a Flow, ganha 12% de desconto, fica feliz e bem vestido. Porra, melhor dos mundos. Não feliz é e bem vestido? Melhor que isso só com a camisa do Melão. Ah, não, <laughs> a não, controvérsia. Não, não. É, A controvérsia. Tá, insider não tem controvérsia. Eu não, insider. Então, ó, não. Tem, o, tem o QR Code aqui. Tem aqui também no, no comentário fixado o link, tá bom? Entra lá e, e experimenta. Insiderstore.com.br. Tem camisa de manga longa também. Eu falei, tem várias peças de história. Inclusive camisa de manga longa. Valeu, chatão. <laughs> é... E pra finalizar, temos também aqui patrocínio da Start. A Start é uma iniciativa do grupo primo, é lá do primo rico e tal. E cara, eles estão prestando atenção no mercado aí que é, ela, ele é extremamente, pro, não é, ele não é só promissor, ele já, tá, ele já é muito sinistro nesse momento que é o, o desenvolvedor de software que é, fizeram uma pesquisa e é a melhor profissão para você ter agora, tá ligado? Então, cara, é... o grupo Primo tá com, com, com essa iniciativa aí que é Start e eles têm a ideia, eles têm o plano deles, assim, o objetivo deles é pegar os alunos do zero ao mercado de trabalho, certo? Então, você que não sabe nada dessa dessa parada aí, você vai entrar na plataforma deles lá e você vai aprender a desenvolver software do zero até o mercado de trabalho, tá bom? Aí tem aqui algumas áreas estratégicas que estão descritas aqui, ó: desenvolvimento web, front e back-end. Habilidades digitais, design, o i barra ux, que eu que sou burro, não faço ideia do que que seja, mas, pô, é a coisa de desenvolvedor de software. user experience e user interface. User experience e user interface. Certo? Então, entra lá. E, cara, ó, se você usar o cupom FlowJN, você tem um valor promocional de R$ 49,90 por mês, mas só vale essa semana. Então, ó, FlowJN, entra lá. E você vai poder... Você vai pagar só 49,90 só essa semana que esse cupom vai funcionar. Beleza? Então, é, você pode assistir de onde, de onde você estiver. Você pode assistir quando você quiser as aulas. Tá bom? Você vai ter todo... É assim, é um demand a parada. Vai ser... Isso. E até se você tiver sem internet, você pode assistir pelo app. Sem internet, irmão. Tu faz o download antes e assiste pelo app. Show. Certo? O bagulho é doido. Dá pra você ver na estrada enquanto tá fazendo a tua... É... Aquele avião rasteiro, tá ligado? Que tu faz ali em Rio São Paulo. <risos> <risos> então, ó, FlowJN, entra lá, start. É, cara, tá aqui no o QR Code e também tá no, no, no comentário fixado. Aqui, no, no, aqui embaixo, tá bom? Então entra lá e, pô, cara, tô falando sério, assim, A gente tá falando essa parada aqui, na verdade, é mó tempão. é Toda vez que a gente vai falar com, com pessoas que são. com, com os caras que são da área e tal, esse lance de, de, de ser desenvolvedor é realmente sempre o papo que surge. Que assim, tem mercado pra cacete, não tem gente pra ocupar. Verdade. Né? Então, ó, os caras estão tão prestando atenção nisso aí, você pode mudar de vida. Sério. Não tô de sacanagem, é sério. Então entra lá. Valeu? É isso. Faltou alguma coisa aí, ô monstro do Pântano? Ah, fora da zona de conforto é onde a magia acontece, dei de start na sua revolução Cara, na moral, me dê isso aqui. É aqui? <laughs> Ó. Fora da sua zona de conforto é onde a magia acontece. Que isso? <laughs> Deu start na sua revolução agora. Aí. Aí. Show. <laughs> Cara, tem um emblema hoje, não tem, Janzão? Eu sou o pica do Techan, <laughs> sou uma pica que o ratinho, que legal, rapaz. Que legal. <laughs> Caralho, deu um chifrinho, mané. <laughs> Pô, Marcão. Que isso, Marcão. Poxa, é legal demais. Você me sacaneou, passou na minha frente. É. <laughs> Curtiu o sorrisão do Marcão. Olha lá, os ah, mentex. Deus. Caralho. <laughs> legal e demais. A real, viu? É. É. Faltou pontes aí, ué. É, né? Faltou pontes. É. Era uma boa aí. Bom, para vocês resgatarem esse emblema, é totalmente de graça. Você só precisa ter um perfil na plataforma e entrar em nv99.com.br/resgatar, usar o código Bora pra Lua e você vai ter esse emblema para sempre para você botar no teu perfil lá e mostrar para todo mundo que você não só assistiu o episódio, como é, fez um bagulho que assim, é meio exclusivo isso aqui, porque depois de 24 horas esse emblema para de ser emitido. E só as pessoas que resgataram vão ter acesso a ele e vão poder usar no perfil, tá bom? Então entra lá agora nv99.com.br/resgatar, usa o código Bora pra Lua, inclusive você consegue assistir a live direto da plataforma lá, que aí você já fica de uma vez. Demorou? Show. É isso, e se quiser mandar mensagem pra gente, lá pelo mesmo site você manda, tá aqui também no comentário fixado, mas é nv99.com.br/flow. É uma bugada rápida aqui, mas é isso. Cara, é. Eu vi você, eu vi um videozinho teu, que tava assim: é, é... tinha uma câmera, uma galera na sala, na... não sei se era uma sala, mas parecia ser. Aí tem a... dá para você ver a terra lá no fundo, assim, tô dando uma cambalhota. <laughs> e tira, peça de dar uma cambalhota, os caras falando. Isso, isso é quando a gente tava lá em cima já, no uhum. foguete, na, na microgravidade, e aí eles cortaram uma parte. A gente ficou três a quatro minutos lá em microgravidade. E meu sonho era dar uma cambalhota em microgravidade, em 0G. Cara, deu uma cambalhota. E aí eles pegaram a parte e cortaram, né? E se Como liberalizou é legal pra caramba. Mas nossa, demais. Mas peraí, vamos, vamos do começo então. É que assim, eu realmente. Assim, eu sei que você não pagou pra ir. Isso. Não é? Teve aí, parece um sorteio, alguma coisa Sim. assim. É, qual que foi o processo? Como é que tu se inscreveu para essa parada? Legal. Bom, só para me apresentar pro pessoal de casa, eu sou engenheiro de Belo Horizonte, tenho 28 anos. E eu sempre fui muito curioso. Estava falando com o Marcos aqui, com o Sérgio antes também. Já tinha conversado com o Marcos um pouquinho antes. Sempre fui curioso pra caramba e sempre gostei muito de tecnologia. Então é um, é um papo que me agrada. E sempre gostei de conectar com muitas pessoas, de conversar sobre projetos e tudo mais. E eu trabalho com projetos também, desenvolvendo projetos. É, e, e assim, sempre tentei aplicar na minha equipe e tudo mais. E numa dessas conversas com um amigo, eu fiquei sabendo de um projeto de uma agência espacial cripto. Ah. Chama-se é, E aí, eu tinha visto que nesse projeto, era um projeto indo em bilionário, eles tinham comprado um assento no voo da Blue Origin. Uhum. E para você participar da comunidade desses caras, você tinha que comprar uma NFT dos, dos caras. A NFT é uma meba que fica flutuando assim, é um gif. É maneiro, pelo menos. É legal, legal demais. Tá. E eu investi em três NFTs. É, eu vi que, assim, acho que no, no primeiro momento foi muito mais como um investimento. Eu falei, poxa, a, a NFT até agora ela estava muito no, no campo virtual. E não trazia muita coisa concreta. O pessoal sabe muito daquele negócio do Neymar, do macaquinho do Neymar, uhum. do Justin Bieber e tudo mais. E, e eu já estava estudando para caramba o negócio. Eu falei, quando surgir alguma coisa que vai trazer para o mundo real, isso vai explodir o, o mercado como explodiu. Né? E aí eu falei, alguém vai ser sorteado nisso e a NFT vai valorizar e tudo mais. Então eu sempre fui curioso para caramba, eu sempre gostei dos assuntos. Eu já consumia já demais os vídeos do Sérgio, do Pedro, do, do Space Office e tudo mais e assim e achei legal o projeto né? e no Brasil a gente não tem uma, uma agência é, expressiva ainda tudo mais eu falei poxa se esses caras virarem isso vai ser demais então eu estudei o histórico dos caras estava estudando bastante viu que era quente vi que era quente porque os caras conheci também eles lá no Texas na, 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 na nossa missão os caras estão em vários projetos pelo mundo há muito tempo. Os caras não jogam para brincar. E eu vi o currículo deles, tinha lá o link do, do LinkedIn do, do, dos caras e tudo mais. E eu vi como uma coisa promissora. Então, aí... vou te fazer uma pergunta, assim, talvez seja um pouco é, incômoda, mas não. quanto custou cada NFT desse? Ó, oh, reais cada NFT. Pô, pensei é... que fosse muito mais não, caro. Não. não, porque era o primeiro projeto dos caras. Tá. Então, essa que foi a sacada. É, 0,25 Ether. Hoje, se você for converter, tá a 2 mil e poucos, porque o Ether caiu, todas as, as criptos caíram bastante. Uhum. Né? Mas na época, falando aí um mês e pouquinho atrás, foi tudo rápido demais, né depois a gente pode falar mais sobre isso. Pô, irmão, pode ir a zero. Foda-se, tu foi para o espaço. Exatamente. <risos> Exatamente. <risos> Mas a minha não vai ser zero, essa que é sacada. É verdade. Exato. Então, cara, quando é, eu investi, foi, foi 12 mil na época, arredondando. E foi o melhor investimento da minha vida, cara. Isso virou completamente tudo, assim. Né? Desde o início, durante e até agora. tá, tá assim, Só a experiência legal que eu tô tendo. Então foi, foi um privilégio mesmo. Assim. Aí rolou, aí tu comprou as paradas, rolou um sorteio. E o Sim. sorteio eram quantas pessoas é. que acabou que estavam então, participando? Aí o pessoal tá me chamando sortudo do, do planeta agora. Mas só que, como era um, um projeto embrionário, eu concorri com 160 pessoas. Estatisticamente falando, era uma muito probabilidade fácil. altíssima. Né? A gente está falando de pouco, aproximadamente 0,5%. Isso é muito, uma probabilidade muito maior do que a loteria. Né? Então. Calma aí, mas assim, você estava concorrendo com 100 e. 160, mais ou menos. 160 NFTs ou 160 pessoas? Pessoas, porque não adiantava eu ter três NFTs. O sorteio era por carteira de Metamask, que é a carteira digital. Entendi. Então foi sorteado. três era três tickets. Não, não era. Não, não, não. Não era acumulativo. Não era fungível, né? Igual o token, né? Então, isso que foi legal, porque. É, eu fui sorteado porque eu comprei, porque eu tinha uma carteira, não porque eu tinha três NFTs. Eu, eu realmente investi no projeto. E é até legal explicar para pessoal, porque NFT ainda está muito no, no mundo de especulação. Ah, se, se é raro, vai ser caro. É, se tem uma, é caro, porque é raro e tudo mais. E, e ne, a ideia do, do projeto da CSA é muito mais de você contribuir, você ser um associado do projeto, entendeu? Então você vai entrar. Como assim, imagina que a NASA está desenvolvendo um projeto agora? Você vai ser como se fosse um sócio da NASA. Então isso é muito legal. Então é uma coisa muito disruptiva e era, e era embrionário. E eu peguei a água fresca, né? Então foi, foi sorte, mas um pouquinho de visão assim, dentro das, das conexões. Então foi, foi bem legal. Então, assim. é, quanto custa um assento na Blue Orange, Tu sabe? Cara, não, não porque tem. eles não divulgam. É, eles não cara. divulgam. Eles não Entendi. divulgam. Mas o primeiro lá de todos, ele foi vendido, v... né? Ou leiloado Leiloa. por 28 milhões de dólares. Mas diz que há umas de... controvérsias nesse assunto aí. É. Eu não sei se. É. é. Ai, eles não. Mas de o de valor de... tava lá, né? É. é. A controvérsia foi de quem que acabou indo, isso, né? Sim, sim. Mas uh, o primeiro assento foi leiloado a 28 milhões. Agora o valor mesmo, né? A gente e nunca foram sabe. Foram 135 por... mil pessoas participando do leilão. Isso. Chegou a Porra. 28 milhões o cara que tirou em primeiro. E parece que ele desistiu e passou pro segundo, né? É, aí desistiu. Aí é. teve um rolo lá e todo. Aí é. parece que o cara era, era meio aí da instituição do próprio Bezos <laughs> e tal. Mas tudo bem, o valor tava lá na telinha do leilão, entendeu? Ah. 28 milhões. Então essas empresas, elas acabam que elas não divulgam. Se bem que a Virgin acho que até divulgou já, né? Tinha, da que Virgin... Ela deu até uma levantada no, no ticket e tudo. Mas eles não divulgam, assim, é meio... Você não sabe mesmo. Quanto, quanto é o da Virgin? Custa? 450 mil dólares, mil dólares. É. Tu foi mas para 28 pau, milhões mil reais. no caso da, da Blue bem World. mais barato, né? 12 mil é uma pechincha, é uma pechincha. Porra, mas o, o legal é que na Blue Origin ele, eu estava conversando com o pessoal interno. Eles falam que tem uma, uma lista de espera muito grande. Não basta você ter somente o dinheiro, você tem que, que ter uma sinergia com os projetos deles, né? Nesse voo, nosso por exemplo, tinha várias, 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 várias representatividades durante o voo. Tinha a primeira mexicana é, mulher que foi espaço. Eu fui como o primeiro criptonauta, que é ir, a ir por cripto, <laughs> e coincidiu de ser o primeiro civil brasileiro para o espaço, e o segundo brasileiro a ir para o espaço, né? depois do Marcos Pontes. Mas eu não fui por ser brasileiro, acabou que foi muito legal para eles também. Então, assim, tinha o cara, o primeiro civil que foi duas vezes no espaço, que era é o Evan, que foi de novo na, no voo da Origin. Então, o cara lá do Everest, né? Não, esse, esse é o, Victor, o Vitor. O, é, o Vitor é, né? é legal também, que ele é um camarada que explorou o mar. Ele tem uma empresa de submarinos. Isso, isso aí. Então ele foi um dos caras que foi mais fundo, ou se, se, ou se mais... não foi o mais fundo. é. é o Vitor Vescovo, ele Victor é o cara Vescovo. que chegou nas Fossas marianas, fossas a 12 marianas. mil metros de profundidade. O cara detém o um recorde do Guinness. Ele Victor. foi é, o mais profundo e agora ele foi o espaço. Foi pro espaço. É. Então a, a galera no, nos bastidores, da manutenção, depois a gente foi conversar, a gente teve uma série de perguntas e respostas, a galera ficava vidrada no Vitor. Tipo assim, era um, é. ele é conhecido como o Elon Musk das águas. É meio que nesse nível lá nos Estados Unidos. É muito ah, legal. É maneiro. É. Então tinha um monte de representatividade no voo. Não era só ter o dinheiro e ir a viagem, entendeu? A Tem... mexicana é uma youtuber. É, é muito é, inteligente. Uma, uma mas, assim, essas outras pessoas foram é, junto contigo lá, mas é, eles compraram? Sim, eles compraram. A Katia, mexicana, ela foi patrocinada por uma outra empresa. Uma é, promoção uma também, promo que é. aconteceu acho lá no México para influenciadores, né? Isso, isso. E, e ela ganhou um concurso e ela é muito legal, ela é muito inteligente, ela é muito influente no meio dela, e, e levanta um assunto de tecnologia ciência muito legal. E hoje ela mora nos Estados Unidos, né? Mas é, ela é fantástica, muito legal. Pô, é, tá. Aí tu ganhou o bagulho lá. Tu... Faz quanto tempo que foi feito esse sorteio? Um pouquinho mais de um mês. Porra, foi pois tudo é. muito rápido. que a tua vida virou de cabeça para baixo em um mês? Não, você não tem noção. <laughs> você não tem noção. Virou de cabeça para baixo, cadê a cambalhota do espelho? Virou mesmo. <laughs> foi assim. Foi uma vampeta, né? Na... É. Lá na... Eu tinha <laughs> eu comprado o NFT numa segunda, no sábado foi sorteado. Eu fiquei de sábado até o outro sábado em silêncio, não podia falar nada. Eu assinei um contrato de, de... Confidencialidade. confidencialidade com a Blue Origin. E foi divulgado na, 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 na segunda sequente e na outra segunda já estava no Texas. Foi assim. Só, só não foi mais rápido porque eles adiaram um, um, o, o lançamento e a teve que voltar para o Brasil para voltar para lá depois. É? O que aconteceu? Teu, deu algum problema? Não, era redundância. Eles não abriram para a gente o que aconteceu. Tá. Mas a gente foi para lá no primeiro momento, fizemos a, a primeira parte de, de, de entrevistas com a de materiais institucionais, fotos. E aí, no jantar, eles falaram: gente, aqui, ó, é como se a gente estivesse conversando aqui na mesa, super natural. Aqui, vamos ter que adiar, porque tem um problema de redundância, não dá para ser 100%, tem que ser 150%. Então, é, amanhã a gente vai ver como é que vai ser a logística. E aí, eu fiquei olhando assim. É, a minha esposa, na hora, beijo, Marcelo, ela ficou meio assustada. Aí, o mais engraçado é que veio um astronauta, o Mike Good, vocês conhecem demais, foi um dos astronautas de, de missões de ônibus espaciais da NASA ele foi lá acalmar a minha esposa, porque ela tava sem entender nada, e para ele já era uma coisa natural. Ah. Então foi muito doida a história, foi muito legal, assim. Parece que a gente tava vivendo um filme, parece que até hoje a gente tá vivendo um filme. Eu quero Eu... pra ter sido antes ainda, aí teve é. esse é. atraso, uhum. atrasou algumas semanas, né? Sim. Dez é que... dias. Dez dias. 10 dias. 10 dias. Isso. E aí, tá, aí, tá bom, agora vamos falar a parte prática do bagulho. Que assim, nenhum de nós aqui <laughs> sentou no, num foguete que vai para o espaço. Sim. Como é que é sentar num foguete que vai o espaço? Como é que, que, que você sente? Como é que é? Legal. Primeiro, que eu nunca tinha visto um foguete. Então, eu nunca tinha ido no nunca Kennedy. Tinha ido na NASA, não? Não, não fui. Eu, fui. eu eu tava em Orlando uma vez, eu fui, meu primo meu foi. Caralho, que porra de pergunta essa? É. Eu nunca fui na NASA. É, lá, <laughs> não é tão popular. Assim. Você já foi na NASA? Eu <laughs> Eu já. Eu não <laughs> não <consigo> ver, pô. <laughs> É. Mas eu não tinha visto o foguete, então, assim, quando. Foram vários momentos, assim, demais para mim, porque tem até um vídeo da, da própria Blue Odd, depois nos canais, a galera pode ver. Legal pra caramba. É, é. E vai abrindo o portão, assim, devagarzinho. E eles entrando. E a gente entrando, cara, assim, meu olho encheu de lágrimas porque eu nunca tinha visto o foguete. O foguete estava paradinho lá em cima, assim, já na posição de quase virar, né, pra, pra ser transportado pro, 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 pro lançamento. E quando eu entrei no foguete, foi assim, passou minha vida naquilo, naquilo ali, porque eu, eu lembro, cara, quando eu era criança, eu, eu tava jogando bola na rua, eu, eu sou de, de BH, então eu ficava jogando bola na rua, eu queria ser jogador de futebol quando eu era mais novo. Cruzeirense. Cruzeirense, levei a camisa, primeira camisa, só um parênteses, primeira camisa de time de futebol aí pro espaço, Cruzeirão. Viu, galera? O por, é por isso que o cabuloso demais, tá subindo né? rápido agora. Eu falei pra ele, é. por isso que o cabuloso deu uma, deu uma empolgada aí. O Ronaldão tá feliz agora lá. É, foi por causa disso. Não tem nada a ver com o Ronaldo, Exatamente. inclusive. Né? Mas é, eu, eu lembro eu tava na rua e eu vi um clarão, assim, eu falei, nossa, oh, será que é um foguete? E criança, e na hora cai aquela realidade. Hum. Não tem como a gente ver foguete no Brasil. É muito distante. Então, assim, eu, eu, eu sou de exato, sou engenheiro e tudo mais. Então, eu sempre fui pro caminho mais, mais óbvio, que é estudar e seguir o, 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 o que é, é, é... mais Tirou o com... foguete da tua mente. É, totalmente. Então, assim, o pessoal perguntar, era seu sonho? Toda criança sonha de, de ser astronauta, de ser... De, de, ser, de, de, de descobrir aquilo ali, o que, que é o espaço, como que funciona isso. Uhum. Isso é, é uma coisa que instiga muita gente. Mas só que eu fui pro, pelo caminho mais fácil. Eu não, não, não me permiti sonhar demais nisso. Né? E, e, assim, hoje minha, minha mente virou demais em relação ao que, o que era, né? É, mas então quando, quando você você tá falou que abriu o portão pá, vocês estavam chegando assim tava lá o foguete é, aí vocês embarcam no foguete não. e ele é transportado não não e, são dois momentos e, essa, essa esse primeiro momento essa visita foi um dia antes do lançamento a gente estava tá. em treinamento ainda e aí no segundo dia ele já fica na torre mesmo né em posição de e foguete de... primeiro ele fica num hangar isso ah. ele fica lá vão preparando Nossa, né? o foguete todo tal e aí, uma 8, acho que na Blue Origin é 8 horas antes do lançamento, eles transportam o um foguete desse hangar para a plataforma de lançamento. Isso. E aí lá que vão fazer os preparativos finais. E esse vídeo aí é muito legal mesmo, porque mostra eles entrando no hangar para ter aquela familiarização, né, isso. inicial com o foguete e tudo, né? É muito legal. E assim, eles fazem tudo E legal contar isso para galera, que eles fazem tudo para que você sinta uma experiência Única na sua vida. assim. Eles abrem realmente o portão mais lento ali pra você ir, tipo assim, dando aquela adrenalina de. Oh, cadê, cadê, cadê? E de repente você ah, tá lá, que negócio mais imponente. Cara, é maravilhoso. Até assim. as coisas também, né? Porque antes você vai. Você chega quantos dias antes do lançamento? Então, nós chegamos nessa vez, é, quatro dias antes. Quatro dias antes. Quatro dias antes. Quatro dias antes. Então, a gente ficou um dia é, um dia mais social, é, porque as famílias vão junto também, né? É, e aí pode ser os últimos momentos. De... <risos> <risos> Só... <risos> Exatamente. E, e essa integração é muito legal, né? É, e depois, então a gente entra em dois dias de treinamento. Né? O treinamento Do... vai, vai, o quê? O treinamento são dois dias. E é legal explicar para o pessoal também que, que, que existe uma diferença de uma viagem técnica científica, que é da Nasa, né? O pessoal vai para a estação espacial internacional. De uma viagem turística, entre aspas, né? Eu fiz uma viagem. Uma viagem espacial não foi para desenvolver alguma coisa, Foi só coisa, dar uma né? cambalhota, é dar uma cambalhota, uhum. ver ele de cima e voltar. Então, como um civil normal, né? E, é esse é o propósito do Blog da Virgin, né? E tudo mais. Então, dois dias. O primeiro Sérgio foi é, uma repetição assim infinita do processo normal, porque o voo dura um pouco mais de 10 minutos, 10, 11 minutos. E a gente passa por aquele processo ele, pelo menos 20 vezes. Para quê? Para que aquilo ali seja o mais, o mais automático possível. É, é igual quando você anda de carro. Você não pensa a marcha que você vai passar. Uhum. Você só passa. Porque como, como 10 minutos passam muito rápido, você precisa aproveitar o máximo daquela experiência. Então, é, nesse primeiro dia, você vai treinando normal. A gente vai para dentro da cápsula, do simulador, é, tamanho real, tudo... Tudo, tudo real, mas você não tem o efeito gravitacional e nem de movimento, mas de ruídos. Então, eles insistem muito nos ruídos que a gente vai ouvir no, em determinados momentos. Um exemplo é quando a gente tá, entra no foguete que começa a pressurização do tanque três minutos antes. Igual quando você vai andar de avião que você começa a ouvir uns barulhos, parece que vai dar errado. Aham, né? aham. Então, eles insistem nisso: que, ó, esse barulho é normal, esse ruído é normal. Pra gente ficar tranquilo mesmo, entendeu? Porque imagina, você chega num, num foguete, tem um, uma bomba embaixo de você, um míssil, praticamente, aquilo ali, e você começa a ouvir uns barulhos. Pô, cara, você acha que você vai morrer a qualquer Com hora, né? Então, porque tá entrando combustível é. criogênico e começa a fazer um monte de barulho da estrutura. A estrutura do foguete vai se ajustando, né? Deve Isso. ser um ruidão gigante. É, né? Fica parecendo alguém socando um tanque assim o tempo é. todo. É um combustível frio, dilata um monte de coisa, enfim. Exatamente. Então a gente fica, eles focam muito na, nos, nos ruídos, quais são os momentos, é como que a gente, é, o que que a gente precisa de comunicar com a torre de controle, que é a Blue Control, que basicamente são dois comandos para falar que você está ouvindo e que você está bem, basicamente isso. A, a ideia é você aproveitar, se sentar o um assento mais confortável que eu já sentei assim de, de qualquer transporte. É confortável, mesmo? é muito confortável. Então, é, depois eu vou, vou, vou contar uns detalhes do assento, mas é muito bem feito tudo. É muito bem feito. Assim, eu não tenho uma, uma crítica para fazer do design interior da cápsula. Assim, Você encosta o seu, o seu, o seu tronco, ele encosta a sua cabeça, do lado aqui encosta, encosta aqui no seu. No seu... Te abraça, né? Te abraça. Te abraça. Te abraça é maravilhoso. E o, e o banco desce também, né? Na hora da gravidade? Não, não. Não desce. Não desce. Ele fica estático. O Aí que... ele já fica meio. É, ele já meio fica deitado, na, na assim. posição para você sentir o um, um mínimo da força G essa que é essa que é a ideia do Gary Lay lá que é o designer, né? É, e aí então nesse primeiro dia de treinamento é muito focado nisso no, na questão do cinto de segurança também, ah, porque é um cinto de cinco pontos que já, já vem com uma alça pronta e você liga mais três. Então existe uma ordem certa de você ligar que é cintura por baixo e depois no ombro. Porque, justamente pre prevendo que depois a gente voltar do 0G, você tem 30 segundos para voltar para o assento. Então, isso tem que, tem que ser muito automático e muito rápido. E no segundo dia de treinamento, é muito focado em cenários de emergência. Então, assim, se pegar fogo, o que, que acontece? Então, de Exatamente. <laughs> e, cara, isso foi tão legal que, é, é, naturalmente, a gente fica com medo, né? Assim, um pouco Por de. tempo que faz um treinamento se pegar é. fogo? Vamos fazer um <laughs> que se explodiu o foguete. Irmão, fudeu, pô. Mas aí que tá. Catapulta ali. Mas aí que, é. que tá, não, não é. Eu, eu achava que era também. E aí eles mostram os cenários. Pô, se explodiu o booster, na, né? Que é o, o tanque, o foguete, na hora de sair, a cápsula ela ejeta. E ela sai fora. Voa por não sei quantos me mil, mil metros de altura. E, então, assim, existem muitos cenários de, de, de cenários de válvulas de escape. Uhum. Assim. Cara, muito legal, né? Sérgio pode explicar melhor depois aí dos do, do cenários. É, mas, então, foi muito bom para confortar a gente que existiam cenários. Isso. Não estava não tudo perdido se acontecesse alguma pane, uhum. entendeu? Estava previsto. Tudo previsto. Se a gente não conseguisse colocar o cinto, se a gente não conseguisse voltar para o assento... É, todos os cenários possíveis a gente treinou em casos emergenciais. Então, isso foi muito importante pra gente sentir confiança no, no trajeto. É, então, esse essa... foi o segundo dia de treinamento. É, agora, a simulação dia. em zero G não teve nenhuma. Nenhuma. Foi nenhuma? Na... Foi na hora. E cara. o pessoal, quando você vai, eles te perguntam: tipo assim, você tem algum problema? Eles perguntam se você. Assim, são vários contratos que você assina ao longo do tempo. Em todos os contratos, é, você se. Sempre... Ao longo do tempo, lembrando que é tipo quatro dias. É, você quatro <laughs> Não, na verdade, dias, antes, antes de, ah, de estar tá. lá. Durante, assim, a gente teve... teve eu tive algumas ligações de por videoconferência com a equipe e o próprio Mike Gould mesmo ele acompanhou a assinatura dos contratos isso é legal então funciona assim, isso aqui é isso você está ciente disso você entende isso beleza entende então vamos pro próximo então eles vão ticando todos isso só você tem algum problema de é, cardiorrespiratório? você consegue subir a escada que você perguntou ah, daqui você consegue a pouco nós vamos falar da escada. É. não vamos chegar nós vamos chegar isso aí você consegue subir a escada em, em dois minutos e meio são seis sete lances de escada então assim existem algum, alguns requisitos básicos muito básicos é, e aí e, e pergunta também se você já teve alguma experiência em zero G em algum simulador e tudo mais isso isso eles perguntam também eu acho que eu era o único se eu não me engano que eu nunca tinha tido essa experiência cara sério, sério? todo é. mundo já tinha feito todo o... mundo já tinha feito alguma comet comet então eu era o mais o mais novinho e, e inocente, muito inocente e muito emocional cara porque os caras estavam assim era um projeto para eles eu tava assim Olha o foguete, que legal. <laughs> o brasileiro que, que bota você, emoção você na bala. Você sempre gostou dessas coisas? Tipo, cara, esse... eu, eu sempre falo, cara. Eu ah. não fico nem do lado da montanha russa. Você gosta de montanha russa, essas coisas? Cara, muito legal a pergunta, porque eu sempre tive muito medo de montanha russa, Sério? dessas coisas. Sério? E assim, hoje, hoje eu tava com o Fernando do Aéreo voando no, no anfíbio, que você falou, né? Ah, o outro também. Tá maluco. O, o avião vai. E eu tava falando com, com, com o Gatti aqui que, meu, eu, eu perdi, parece, o medo de tudo depois disso, entendeu? E aí, e aí, Marcela, minha esposa, e agora tô feliz que eu vou nas montanhas russas, porque eu não gostava. Eu, tipo assim, eu ia, mas assim, não era uma, uma, uma coisa que me dava um alegria, sofrimento. Né? É, eu ia, porque senão eu ia ficar feio pro meu lado. Mas quantos G deu, no máximo? For, foram três subindo e cinco descendo. Ah, na é, descida é pior. A descida é pior. Inclusive, Sérgio, uma pergunta para você: por que, que na descida é pior, você sabe? Por quê? que na descida é pior, cara? É, a a é mais é rápido, pior. né? É mais rápido. Mas você é queda livre. Teoricamente, a inércia deveria te jogar, te jogar para cima. Você deveria é, ficar mais é em cima. Tá... É porque você decola, começa devagarzinho. Começa a 100 km/h, 200, 300, é Então só vai. Só acelerando, né? Vai Depois acelerando. é a queda livre. Então né? vai... O G não é tão radical. Mas na queda, não. A, a queda, queda é, é livre. vem que vem. É. Cara, é muito forte muito é. forte. Você perde cinco, um pouco é, o ar. Você pesando é. cinco vezes cinco o seu vezes peso, tá? Nossa. Parece, porra. É caralho. muito pesado, muito pesado. Tá, mas aí, aí, beleza, tu fez lá os treinamentos, não sei o quê, chegou o dia de subir naquela porra. Aí tu sobe não, lá. Mas tem uma outra coisa legal, cara. Ah. Conta pra gente como que é o lugar onde ele ficam, é um lugar... Primeiro pra explicar pra galera onde que é, né? Que é ali no deserto do oeste do Texas. Isso. Esse, tanto a Blue Origin como a, é. a Virgin, né? Elas lançam... No não é no sul. mesmo lugar, é mas é mais sul, ou sozinho. menos perto, né? É, eles estão no Texas ali é e a gente está a... no Novo México. Exato. Porque é a, o, os lançamentos, vamos dizer assim, orbitais e tal, acontecem lá na, na Flórida, né, no Cabo Canaveral. Uhum. E uma coisa muito legal daquela região ali do Texas, que foi o primeiro lugar onde o pessoal testou foguete nos Estados Unidos. É. O Goddard é. e tal, lá no comecinho da era espacial. O, o, o pai da astronáutica americana, que é o Goddard... Ele começou os foguetinhos ali no sul dos Estados ah. Unidos. Então, lá no deserto. E, e aí eles quiseram meio que recuperar isso, a Blue ah, Origin. O deserto também é muito bom, porque o clima, ele, você tem um maior controle dele. Sim. E também não tem cidade perto. Então é. você tem ali uma área muito grande, muito vasta, Sim. onde pode pousar, ou se tiver aqui, ejetar uma cápsula, uh -huh. alguma coisa assim. Na verdade, no, no... é até melhor, né? Do então, que tá o, o Canaveral ali. O, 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 o Boom Sônico também, que assusta muito quem tá por quem perto. Tá o Boom boa, também, próxima. né? Que não pode ser perto de cidade, tem essa regra uh -huh. também. E a Virgin, ela construiu um lugar lá, um, que um é shopping Porta, gigantesco. É. E, e, a, e a Blue Origin é tudo mais ou menos perto, mas é no Texas, só o pessoal saber. Isso. Mas é legal para caramba o lugar, né? Porque é um. Esse, como esse que chama de lá? Você ser no Texas, então não tem nenhum motivo. É, esse aqui é o melhor lugar é, que eu consigo chegar mais fácil não, no não. objetivo. É só porque, assim. É um local histórico da ah. astronáutica nos Estados Unidos e no mundo, né? Mais próximo da linha do Equador também, não é? É. Também, mas e, e também por ter essa vastidão, né? Ter esse lugar, assim, amplo e tal. É um lugar famoso já para fazer testes e tal. Então, já é um lugar ali é, nos Estados Unidos... O custo Unidos da já... terra não está ainda... A invasão imobiliária. É, e... Exatamente. Ainda é, não, é. não, né? Ainda, Ainda não. Não deve chegar, né? Porque não é no deserto? Acho que ninguém quer. Pô, tem que ir Las Vegas, é. né? É. E a é. propriedade toda é do Bezos. É. Lá. Tudo é. em volta. Eles falam assim: o que é do Jeff Bezos? Perguntei. Onde que seu olho vê? Igual no filme. É, é do Até Jeff onde Bezos. Onde sua vista alcançar? É. Caralho. <laughs> exatamente. O cara é. Sem noção, né? Ah, também, no, cara. No, é o O cara mais rico do mundo, é. né? É. É. Dá pra inventar umas doideiras, né? É. É. Ele é dono do monte de pedra e areia ali meu é. meio. Tá fácil, né? Mas o um lugar onde vocês fica é o quê? É um ônibus? É um trailer? Como é, que é, é? cara? chama Vila do Astronauta. Ah, isso. É, é legal pra lá são, são seis Airstreams que, é, que são. Eu acho que eles são os, os trailers que levavam os astronautas para as missões. Exatamente, é. é isso aí. É mesmo? É, ele é. tem até um estilo anos 50, 60. Tem, ele é então. antigo, reformado. É um trailerzinho mesmo, tem uma cama, um quartinho com uma cama, uma ante-sala e um banheiro. Uma, uma, uma piazinha assim com café. Cara, é muito gostoso porque é no meio do deserto, próximo a montanha assim. E, e, e todo o ambiente já, é, já vai te preparando. Então, assim, a questão do, do, da, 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 sim, da simbologia do, do Airstream que levava os, os astronautas. É, e é, uma, é um clima de fazenda. Tem um, um bar que chama Carman Online. Carman Line a, a linha que, traduzindo, é né, a linha de carma é a linha que divide né o, o espaço, né, Sérgio? Isso, a linha de 100. E linha imaginária de 100 km, onde começa Isso. o espaço, a gente chama de linha de carma. Linha de é karma. Assim, é, 100, 100 km 100 de altura. De altura. De altura. É. 100 km é. de altura. Então, tem o, o bar que chama Carman é, Line. Você é. É, tem uma, uma casa. Então, assim, é, com, com vários jornais é, originais de quando, quando lançaram as missões da Apolo. É, assim, é tem... tudo é uma experiência. É então, uma experiência, né? assim, é uma experiência. eu acho que... é interessante isso porque lá nos Estados Unidos eles não consideram a carmen Line, né, como a divisa do espaço. Eles consideram a, a linha de Armstrong, que é 80 é. pontos. Na época e, lá, e né? Aí, não acho agora... que hoje. Agora acho que eles estão querendo. É, não, eu acho que eles desejar, consideram então. a carmen né? Mas é que na época lá como eles não chegavam, né? No 100, né? Então. Eles falaram, quer saber como não tem linha nenhuma? Para nós é aqui. <laughs> Entendeu? Mas eles consideram a linha de carro. É, não, é considerado, é sim. Né? E, assim, isso é legal porque eles têm muita história lá. Você tem uma, uma réplica daquela, daquele mapa da lua do, do Charlie Duke, não sei se vocês já viram, lá em cima de um piano. Você tem os, os jornais, as mate... os jornais originais das missões da Apolo, de como, que quando que o homem demais? foi para a lua. Ele é até meio amarelado. Depois eu vou mandar as imagens, eu fiz vários vídeos, assim, que eu nem, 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 nem consegui divulgar ainda. Então, o lugar ele é todo temático. Já vai te preparando. Isso é muito legal. É, e e o, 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 o ambiente, assim, é no meio do deserto. Você não vê nada. Você não consegue ver. O máximo que você consegue ver é olhar para cima. assim Ver estrela, e estrela, estrela. E a gente estava até tentando ver Starlink lá com o pessoal. Eles ensinaram a gente. E não ia poder não, cara. É. Falando em estrela, dá para ver as estrelas lá de cima? Não dá para ver. Tem, e uma coisa impressionante que, que, que eu não, não tinha sacado ainda é pensa na lua cheia que ilumina demais o interior. É. Então, ela reflete a luz do sol. E a lua, eu imagino que ela é mais, bem mais opaca do que qualquer coisa. Então, a Terra é muito maior do que a lua e a Terra é um espelho de água. Então, eu imagino tanto que a Terra de dia reflete a luz do sol de baixo para cima. Então, vem um clarão de baixo. Isso ah. foi uma, coisa, uma das, das coisas mais impressionantes para mim. Porque você vê a escuridão do espaço, nítido, mas você não consegue ver estrelas, porque se você estiver num ambiente iluminado, você não vê estrelas. É. Aqui em São Paulo é impossível é. de você ver estrelas, por isso você tem que ir para o um interior. Né? Para resumir, né? quando é lua cheia, a gente não não é para ver estrela no telescópio, a gente só vê a lua. Só vê a lua, né? exatamente. É a mesma coisa, então, quando ele foi para o espaço, ó, no caso a Terra é que ilumina a ali, terra no espaço, ilumina. aí não dá para ver. Eu então. fico imaginando o homem na lua vendo. A Terra refletindo. Deve ser quase um outro sol para é, a Lua, né? Imagina que legal, legal né? preparado para isso. É. E aí chega no dia lá de, de ir, né? Como que é? Os caras passam nas, nos, nos trailerzinhos, acordam vocês, como que é? é, é... Alvorada. Alvorada. É tem uma galinha com a coricola. É. Como é, que é, que é? Eles, a eles sempre, sempre vão comunicando com a gente, não deixam de perder nada e também não deixam de gente preocupar com, com o horário e tudo mais. Eles... eles... Eles realmente dão todo o suporte em todos os momentos. Assim, para minha esposa, foi os melhores dias da vida dela. Porque eu estava treinando, ela fazendo massagem lá no outro lado. Então, eles têm essa cultura de confortar muitos familiares, que é uma. É, historicamente, eles já faziam isso nas, nas últimas missões. Porque para a família é uma coisa que é, é, é um pouco assustadora ainda. Porra. Né? Então, é, então esse, esse tratamento é muito especial. E no dia do lançamento, a gente acordou mais ou menos quatro, quatro três e meia para sair. Quatro e meia da, da, da Vila do Astronauta para o centro de lançamento. para E a já lançamento. vai nos rivi Rivianos. Vai no Rivianos. Aí, nessa hora, os convidados eles estão a duas horas, mais ou menos, da, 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 na cidade de El Paso, que é a cidade maior, mais próxima. Eles saem de madrugada, quase meia-noite de lá, para chegar lá... Minto, eles saem duas horas da manhã para chegar a quatro e pouca da manhã. Então, todos os convidados estão te aguardando na, na, no bar, na Carmeline. A gente tomou um café muito... muito Regrado para não passar mal durante o voo, então ah, gente, foi um nutricionista. Com bacon. Não. <laughs> Bem americano. Não, não. Era ovo cozido, assim, a gente não podia tomar café porque diurético, é, a gente não podia tomar chá, é, Red Bull, nada disso. <laughs> então, assim, é, tinha, tinha um preparo esse preparo pré. Então nós tomamos café, eu estava muito nervoso no dia, então eu não comi quase nada. Assim, não, não conseguia comer, não conseguia dormir direito. Eu fechava o olho, não, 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 não é? Né? Assim, imagina. Imagina. A, a, a existe uma razão científica para ser tão cedo assim, cara. Isso é uma maldade. <laughs> Ali no caso, não sei qual que é. As missões, é. quando elas têm, quando tem missão, existe uma janela de lançamento que a gente fala, que aí depende da posição aonde você quer fazer as coisas. Então tem lançamento que é de madrugada, de manhã, aí não tem muito horário. É. Tá. Agora eu não sei porque o lá é tão é. cedo assim, tem alguma. Ele sabe. É no é no balonismo pergunta. tem não muito isso, né? Você decola é. muito cedo que tem menos fluxo é, de ventos. Deve, e deve, ter, ah, deve é. ser uma coisa da atmosfera, tá mais tranquila, é um deve ser mais fácil. É um pequenininho, um foguete de menos de 20 metros, né? É. Então. É. Mas para mim eu era grande. ele saiu derrapando, <laughs> né? Quando ele decolou, ele deu uma derrapada. Você chegou a ver no vídeo? Não, não vi. Sai, é, ele, ele da, sai, ele saiu fazendo assim, até <laughs> é. o Sérgio começou. É, é então tá ventando bastante, é, na hora tava ventando muito. Tava tá ventando, legal. E aí vocês vão. Eles vão de. Daquela caminhonetona, né? É, a Rivian. A gente Rivian. entra, e o legal é que assim, quando a gente entra na caminhonete, os caras já colocam uma trilha sonora e vai piscando uma, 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 uma luz tipo de polícia, assim. <laughs> A dois tocou... Um. <laughs> tocou Rocket Tocou Rocketman do, ah, do Elton John. Não, é pra entrar no clima mesmo. É, pra entrar no clima. É, tocou o Harry bem. Smith, assim, e música alta, para ir te preparando, a atmosfera. Então nós saímos de lá, fomos pro centro de treinamento, que é bem próximo da base de lançamento. E aí a gente senta na mesa, uma mesa que assim, parece da CIA, toda branca, legal pra caramba, assim, com, com seis assentos é, em melua virado pra uma tela. E ali já tem a contagem regressiva. De menos 3 horas, que foi mais ou menos o horário que a gente Isso chegou. Aí. Então quando você olha aquilo ali, cara, falta 3 se... horas para eu subir no foguete. Não, e é 3 horas, aí é 259, dois... e, e vai e vai te vai te deixando com uma adrenalina altíssima. Você né? pulou uma coisa e a fralda. Não, então não pulei ainda. Ah! Não pulei a ainda. Eu Ah, cara, sabe porque eu, assim, eu tava esperando ele falar pra caralho? Aí eu ia falar, imagina se alguém. Puta, eu esqueci de mijar. E agora? Não, eles falam muito isso com a gente, né? É, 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 30 minutos antes da, da, de sair, de entrar de novo no Revenue ir Pro Foguete, eles deixam a gente a sós. Fala, tem seu momento, é agora. É, e, e cada um foi pra um canto, depois um... Bateu a punheta. É. No final das contas, a gente voltou pra cápsula. E ficamos lá. E aí, uma, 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 uma questão legal, você perguntou por quê... Você quer fazer pergunta por que vai todo lugar... Não, é. Primeira, primeira coisa é o seguinte, cara. Quando eles vão, quando eles saem lá do, do lugar pra ir pro foguete, eles vão na Rívia, né, na caminhonetona. Só que, cara, vão os três, três caras atrás, apertado, cara. Se, se sou eu ali atrás, já ah, tá cara. Eu ia apertar os dois. vocês se fuda. Quando foi o William Shatner, cara? Né? O William Shatner foi num voo antes, é. né? E ele é gordinho, cara. E coitado, ele é gordinho ali atrás, <laughs> falei, cara, pô, cara, o cara é bilionário, cara. Podia ter um carro para cada um, igual é lá os astronautas, né? É. Por que, que é desse jeito? Então, é. no, no meu dia foram três pessoas mais o motorista. Então não foram Isso. três atrás, foram só duas atrás. Ah, foi duas. Ah, então tá, tá Mas e picape é mais É, é né? mais, mais larga, ah. assim, e um carraço, carraço, carraço assim, é elétrico aquele. Elétrico, Era assim, muito rápido, muito legal. Mas a, a ideia de você te, você está mais juntos é por causa de integração de, de, de tripulação. Eles fazem o máximo que a gente fique junto o tempo todo. Você foi com quem lá? Eu fui com a Kátia e a o mexicana. Jason. A mexicana e o Jason, que é o Jason Robson da distância. O, o Jason é o que ganhou no limite. Isso. Lá, que... Eita. Eita. É mesmo? Todo é. mundo ganha concurso, porque a Blue Origin ela ainda não pode vender os, os assentos. Uh -huh. Então ela tá. para poder fazer os ensaios, ela tá fazendo concursos. E pegando membros, assim, pessoas que ganharam esses concursos de todos os lugares, né? Acho que esse cara é do Havaí, alguma coisa assim. Não, não, ele, ele, não é, ele não é do Havaí, ele é de algum lugar bem distante. É. Ele, ele estudou em Stanford, Eu acho que ele é porque Eu... levou a bandeira. Aí, né? ele levou, é. É. Então, eles estão pegando essas pessoas porque não pode vender. Então, o que, que eles fazem? Como teve o leilão, aquele leilão foi para uma... uma ação beneficente do Jeff Bezos. Aquele uhum. dinheiro foi doado mas eles precisam é. operacionalizar a nave com tripulação para ganhar autorização da FAA americana isso. e aí poder vender. Então até agora ninguém sabe o preço do assento. É. Entendi. Na verdade Ainda não, tem, tem, um tem. Preço, não né? tem um preço, Não tem. Ele vai estar tá fazendo concursos pelo mundo aí montando as tripulações e dependendo da personalidade que for, se for um cara muito famoso vai atrair marketing positivo para eles. Então provavelmente o preço vai ser diferente também. Uh -huh. É por isso que varia muito da sinergia que vai, que vai ter na. na, na... Que vocês estão falando para eu tô quase comprando uma porra do NFT. Vai ter outro, acho que vai ter outro, outro sorteio ah. no, no, no Aí segundo ó. semestre. Aí Mas tu vai... não vai concorrer não, né, cara? Não, eu nem, acho que eu nem posso mais. Mas de, com direito a assento? Com direito, acento, vai ter outro então, aí, Tem ó. bala na agulha, galera. Aí, Se é safe, tá ligado aí. Já é, tem esse caminho caminho também. Ó. Ó. é. E só tá pode voltar. Agora é. não vai ter 160 pessoas, né? Agora o mundo inteiro vai estar lá. É, não. Agora vai ser mais concorrido com certeza, né? É. Ainda mais que os caras compraram. Deu, cara Deu certo aí. Não morreu ninguém, é? Porra, é vamos mas é esse real, NFT aí, é isso mesmo. Mas é mesmo. Comprei NFT, gente. A gente tá falando de sacanagem, mas é real esse sentimento, né? pô? Os caras, assim, de, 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 de primeira, os caras aí. Claro. Tá um é. maluco. É, é um projeto extremamente audacioso, né? Porra. É. Mas aí, cara, olha só, isso aí tá muito interessante. Tu tava no, no, na caminhonetezinha <laughs> caminhonete. lá e isso. tal, que levou vocês para onde fica o foguete. É, é, primeiro eles levaram pro centro de treinamento. A gente tem um briefing ali de. A gente... ah, é, o lance lá das menos três horas. Isso. Tá. Aí eles falam, oh, vocês lembram como é que eu coloco o cinto? De novo. Assim. Tá. Aí poxa, velho, eu tirei 100 na porque a gente tem prova antes também, né? De, pra ver se, se absorveu os, os conteúdos. Tirei 100 na prova, os caras estão falando de novo, né? Mas, mas é... eu tu reprova nessa prova. É. Caralho! Tu eu precisa ser super burro, nisso. eu imagino, né? Pra reprovar essa é, prova. É. Você ser um super é. imbecil. A ideia, é realmente, a ideia é realmente ser assim pra todo mundo. É, a ideia é ser popular, né? Assim, nesse sentido. Então, a nave é automatizada, ele poderia que pôr um mínimo de segurança a né? Então, assim. Mas, lógico que a ideia é que, cara, você vai voar e tal, mas tem que pôr um mínimo de coisa, né? Pelo menos as instruções básicas, né? Tirar o cinto, colocar, se acontecer tal coisa, por onde sair, por onde entrar. Uhum, Isso é. o cara tem que... Ele não precisa ser um é. astronauta, é. né? Exato. Treinado, mas tem que ter Só falar é. russo, sim né? Então, é. por exemplo, essa espaçonave não tem piloto. Não tem. Ela é toda do centro de controle de missão. Joystick. Tudo é... <laughs> é, tudo já programado, automatizado. Então, as pessoas só entram lá... E deixa Só para curtir, só pra curtir. muito foda. Muito legal. Foda, tá tudo sozinho. É tudo... muito legal, assim. Aí tá bom, aí tá lá, menos três horas, tem o lance do, do, dos caras perguntar de novo. Isso. Sobre o lance da prova, o caralho. Isso. E aí, que momento que vocês vazam dali, o que, que acontece Isso. interessante? Aí, assim, a gente teve esse momento a sós ali, né? Cada um foi pra um canto, cada um foi fazer suas orações. Tentei conectar o máximo com Deus ali, que eu tava nervosaço, né? E aí foi legal que. Eu tava muito emocionado, assim, muito emocionado. E, e geralmente o brasileiro é o mais emocionado de qualquer coisa quando você tá com outros, outros pessoas de outros países. E aí o Jason chegou para mim e falou: Cara, estou tão orgulhoso de você, representar o seu país, né? O Brasil e tal. E me deu um abraço, é legal. Aí eu voltei, sentei. Aí o Hemisch, o é um britânico, né? Aí ele chegou assim: você tá bem, Vitor? Eu falei, ah, eu tô um pouquinho emocionado. Aí ele chegou para mim e falou assim: sou britânico, eu sou treinado para não ter emoções. E virou as costas <laughs> e foi embora. O cara foi embora. Eu olhei assim: não, gente boa demais, gente boa. Mas é o, o, você vê assim: Homem de gelo. É, é, você vê a diferença cultural. Isso foi Sim. muito Venga legal. Ainda bem, cara. o Hamilton é piloto de avião piloto né? de avião, dono de empresa de é. avião. É. Ele vende aviões, né? Ele vende, avião. Ele vende avião. Ele é uma imobiliária de aviões. Assim, Bom, é esse cara, é, pelo, pelo que vocês estão falando, esse cara tava lá por causa de alguma ação também que ele não comprou para estar tá lá. Então, aí, ou ele fez é. uma doação pra Space for Humanity, que é a fundação do Jeff Bezos. Uhum. E, geralmente é assim, ele tem que ser de uma forma indireta, não pode ir pra companhia, Entendi. porque ela não tem autorização. Então, é. tem que usar esses trâmites. Eles dele, não né? abrem individualmente é. como que é tá, feito. Tá, entendeu? Isso tá. é, é realmente. É, é que no teu, no teu caso foi midiático, porque pô, era um sorteio é. e tudo mais. Aí todo mundo sabe. É, é dá. a mexicana também, né? É, Cara, é, a é mexicana. É, é. Os dois públicos são os nossos. Os dois patrocinados mesmo, os não, não são abertos, não. Aí tá bom, aí passou a meia hora lá, tu falou com Deus, não sei o quê. Isso, aí voltamos, é... ficamos ali na cápsula um pouquinho, né? integrados, mas queria ficar juntos, isso que foi legal. Saímos de lá, entramos no Riven de novo, com a caminhonete top, e é... aí eles falaram, agora vocês vão despedir dos familiares. Então eu não tinha despedido da minha esposa lá atrás, porque eles falaram que a gente ia despedir. Só que a despedida foi assim: tchauzinho na janela, <laughs> e um corredor com a gente batendo sino assim. E... Ai. E aquela tensão, e aí eles colocaram a música mais doida que eu já vi na vida, é, de uma banda que eu nunca tinha ouvido falar, que é, chama The Race for Space, que chama Go. É, a música é um rock, assim, na altura, é, com o um rádio de, do, do Charlie Duke falando com o Neil Armstrong e, e, e comunicando com toda a equipe de controle daquela missão da Apollo, quando o cara foi para a Lua. Uh -huh. Então. É, é, cara, aquilo ali, eu, eu, na, na hora, assim, eu fiquei, meu olho encheu de lágrimas, assim. Porque você, tem, você entrou, você passou da família, e você vê o foguete lá na sua frente, assim, já na, na, na base de lançamento, a dois quilômetros, o sol nascendo parece um filme, assim, é. é. Tô arrepiado aqui agora, é. só, só de pensar. O pessoal fica na rua com sininhos, parece sininho de brinquedo, isso. né? Todo mundo balançando. O que, que significa esse sininho? Não, é só, tipo assim, estamos aqui, entendeu? Não tem nada de. pra de, chamar a atenção. Não, é Mas assim. É, good isso. luck, não tem um. Não, é, é mais mesmo assim, um tipo assim, cara é, de sorte. Não, tem, não tem nada específico. Ele tem um não. sininho com Antes de entrar Tem. na nave. Tem o um sininho assim de Eles na contam para que, que é aquele sino? Não, acho que Tradição. é só mesmo para Tradição, provavelmente, é. né? É. Tradição. Pelo menos não falaram nada, não. Também não foi atrás, sabe? Ninguém falou assim: toca o sino, faz um desejo, nada. Não, não. Nada. não, não. não. Assim, só, é, só, é só assim: vocês vão, vão subir, é, faz a linha, entra, bate e, e sai. Aí, assim, só, só continuando como que é o, o trajeto, depois a gente, a gente entra nos carros, chega perto do foguete, tira uma foto de frente pro foguete. E o momento mais vulnerável é nessa hora que você está próximo do foguete. Porque se acontecer alguma coisa ali, é uma bomba que vai explodir que vai devastar um raio muito grande. Que é muito, muito grande, né, de fato, aquele tanque. E aí, é, a gente tem que subir as escadas rápido, porque é um momento vulnerável. Nós vamos para um abrigo. E esse abrigo a gente chama a torre de controle, pessoal, oh, tá tudo certo, beleza. Tem seis aqui, mais o sétimo, que tinha o sétimo mesmo, que a gente chamava ele tipo de quinto beetle, que ele não ia no voo. Né, é, é, funcionário do Blue Origin o Kevin. E, e ele sempre tava nos bastidores de tudo, entendeu? Então ele estava nas fotos também, dá uhum. para ver. E ali na, naquele abrigo, ele é feito para se der algum BO, você já tá. Você tem oxigênio lá dentro, tem desfibrilador, você tem medicamento, você tem água, tem tudo. Menos banheiro. Agora, Sérgio, faz a pergunta. Não, aí, aí é escada. minha outra. Porque minhas minha, questões <laughs> com esse negócio é a seguinte, cara. Primeiro que vai os caras, tudo bem que o dele não foi apertado no carro, é. tá tudo bem. Mas outra, cara, é subir as escadas, cara. Sim. Por que que eu não põe um... É. <laughs> cara, uma tela cima Você nunca é, viu? É a Ô, Ele Jean, Jean coloca aí, cara. Coloca aí pra mostrar. Coloca assim, coloca aí Blue Origin aí. N, NS21 é Era a dele? 21 Pra, só para gente mostrar o, a é. escadaria que tem que subir, cara. Você <laughs> tá maluco, cara. É, então. O Willer é um velhinho, cara, é. subindo. A Wally. É, Ollie... Com 90 anos. Aí, ó, daí, acho que é. Deixa eu ver. Essa aqui de baixo dá para ver melhor, né? Aqui, ó. É, aqui dá. É ali, aqui, ó, ó, todas as escadas aí, ó. Não dá para ver do piso. Ah, tô vendo. Caralho. Se ah, ele ficar mais colado aqui, ali. O foguete Pô, parece uma caceta, outro... né? Tem uma... É. Esse, esse é... foguete tem um nome. É Caceta. P-Rocket. É é, é é o P-Rocket. Maravilhoso. É. Entendeu? Dessa de, de aqui, cara. Deixa eu ver se tem uma, uma melhor que mostra a escadaria que os caras têm que subir, cara. É, ali, aquela. Essa, essa aí. Essa aqui, amigo. né? Essa aí. Porque essa aqui é. dá pra ver. Essa é a melhor. Porra, é. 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 é escada é. pra caralho, velho. É escada pra caralho, cara. Por que O cara é, é bilionário. Por que ele não mete o elevador ali, cara? Mas eu, eu acho, acho que a resposta, Sérgio, é que de fato, por ser vulnerável aquilo ali. Pô, se... mas lá na, na LS39, cara, que um foguete de 70 metros, uh -huh. o cara sobe no elevadorzinho ali, é. tranquilo, cara. Eu não sei, porque é. eles falam muito dessa questão de segurança. Não, eu sei que, que, que pode dar um é. Porque é eu falo de zoeira é. mesmo. É. Pode é. dar um problema mecânico ali. Sim, Inclusive, é. olha lá, o brasileiro irá ao espaço na sexta-feira, veja Vai como lá. assistir. É. Tá ali, ó. Pô, aí, aí tu tem quanto tempo pra subir essa escada aí? Dois minutos, mais ou menos. Mas dá é, numa boa? Dá, dá. Você, você não sobe correndo, né? Você sobe num passo legal. Mas vocês tinham treinado na escada? Tinha. <risos> não, <risos> não, não, eu você tinha. tinha treinado subir a escada antes? Tinha, ou não? a gente treinou. Subir a escada quatro vezes. Ah, é, então. Subir a escada, entrar no abrigo. Tem, tem um protocolo. Você tem que entrar, chamar a torre de controle, tudo bem. Depois que você sai do abrigo, você tem que perfilar do 6 para o 1. Por quê? É, a cápsula... Vou pegar aqui uma cápsula com o Pedrão. Pedrão, valeu aí pela, pelo presente. A cápsula, ela... Onde que foca aqui? aqui só só se eu gostar perto do rosto. Tá. É. Então, a cápsula... Deixa eu achar a porta aqui. A, a porta está aqui. A porta ela abre para dentro. assim. Então, as pessoas têm que entrar circulando a cápsula. Então, o, o cara que está aqui é o sexto. E eu, eu era o segundo. Então, você entra em ordem inversa do, do, do assento. Tá. E os assentos são em torno da cápsula. Então, é foi o são penúltimo a entrar. Foi o penúltimo a entrar. Então, você faz a fila. É, e como é esse momento vulnerável, tem que ser rápido. Você perfila. vou Vai. Então, aí você chega, bate o sino, atravessa a plataforma. E são duas torres. Justamente independentes, para que se acontecer algum incêndio, tá, o abrigo é na outra torre. Então, tem essa redundância também. E aí a gente atravessa a plataforma, chega ali na, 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 próximo da, da, da plataforma mesmo do braço que liga o foguete, tira uma foto, entra. Muito rápido, o, o, o nosso quinto Beatle lá checa, checa os cintos, se tá todo mundo ok, todo mundo bem. Fecha, a gente ficou 30, 30 e poucos minutos ali dentro, aguardando o lançamento. Tá. Aí, durante essa meia hora aí, Mas estão... a, a fralda você pulou. Ah, é. é. Pulei a fralda. No... O cara não quer falar nada. No, da... no aí briefing. Ele na porra, e aí, deu uma cambalhota todo caralho. É. No, no briefing, eles falam pra gente que, que tem as fraldas e quando. Antes do voo, tem realmente um pacote de fraldas lá no, no banheiro. Eu não sei se alguém usou, eu não usei. Sendo bem honesto, não usei. Porque eram 10 minutos só, né? E, e por mais nervoso que, que você tá eu mesmo comi de manhã. Então, sim. E, e um, um fato legal, curioso também, que quando você vai assinar os contratos. Existem cláusulas que você que, que falam basicamente assim: você está disposto a lidar com fluidos corporais dos outros em situações de, de, nossa, de gravidade. Ah, alguém vomitar lá em China. E aí a gente tava brincando. Imagina alguém vomita em 0G, vai ficar estacionado. Só que e na hora que voltar. Era uma roleta russa, ia cair na cara <laughs> de alguém. que ela vai escolher? E é uma área mínima ali. É, é, pequeno. Então, nós assim, nossa, a gente ficava zoando com o outro. A fralda não era obrigatória, então? Não, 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 não. A capa é de... tá mais ou menos do tamanho dessa mesa aqui. É um pouco maior. Chega a ser maior? É. é. O, o corredor da cápsula é maior do que de um avião comercial. Isso me surpreendeu também. Ela é alta. Não, não de... a cápsula ela é muito boa. Ela é grande e ela é, é, a, é a maior janela, né? A janela é janela. incrível. É a maior janela é, da... É quase um metro de janela, assim. Para o cara grande. ter a experiência mesmo de lá de cima de ver. Mesmo. É panorâmico, ver tudo isso é muito legal. Então, já quero saber o que você vê, viu, a lei, o que dava para ver de lá de cima... Mas tá bom, aí tá lá os seis sentadinhos. A fralda. Meia hora, a fralda. A fralda. Será, a fralda. será que Cê, alguém usou? Será que alguém usou a fralda? Claro, boa pergunta. É. Vou mandar o um irmão. Vou mandar o meu. Meia no grupo. hora eu perguntar se os caras tava de fralda, pô. Mas o pessoal é, é reservado, assim, é diferente. Ah, não é zoeira é igual o brasileiro. Não é, né, cara... Se eu, só eu só chego tá... lá, eles não entendem direito, assim, né? o coé, tá de fralda? É. é. Cagar, né? Eu tô usando, ah, você ah, tá? Aí ah, você ah, joga um beijo, eu tô usando. Fralda! Entendi. Aí tá. Aí durante essa meia hora Ninguém comunica nada com vocês, escolar no silêncio. Não, não. Aí, assim, você tem os, os checks, a, a torre de controle chama tipo, pra, pra, individualmente para saber se você está ouvindo bem claro e você tem que falar, tá? Beleza, tô ouvindo, tudo bem, tudo certo, tranquilinho aqui. A gente ficou ali durante aquele tempo, eles vão falando algumas coisas, assim, alguns checks internos, você vai ouvindo a comunicação deles com toda, toda a equipe de manutenção, engenharia e tudo mais. E uma, uma das, do, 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 das partes mais emocionantes é que nesse voo, o, o Charlie Duke, né? O, o, um do, o que é foi, o Capcom. O, foi o Capcom do Neil Armstrong, que foi o cara que ficava no rádio com o Neil Armstrong na missão na primeira missão dos Estados Unidos da, da Lua. Ele chegou no rádio, vocês viram na, na transmissão, e, e a gente não sabia, era surpresa. E, e a gente tinha almoçado com ele um dia antes, o Charlie Duke, e quando eu vi o Charlie, eu fiquei estático, assim, eu, falei, eu não sei nem que pergunta que eu faço para esse cara, falei, como que é na lua, né, assim, você, você fica, fica muito, muito emocionado. E a gente fala assim, ó, oh, pede para ele entrar no rádio na hora, vai ser mó legal e tudo mais, e aí ele disse, não, tem, acho que não vai dar. E aí na hora que a gente tava saindo, e o Charlie, a, a nossa, nossa Capcom, a, a Laura, chega e falou assim, gente, a gente tem uma surpresa para vocês hoje aqui. Aí, gente, entender, aí entra o Charlie no rádio, fala assim: "Gente, 53 anos depois da missão Apolo, é. eu tô aqui para desejar uma boa viagem para o cara". Na hora, vai, vai sair o vídeo, vou, vou, vou mandar para todo mundo. Na hora eu comecei a chorar, cara. Assim, é. foi muito emocionante isso, porque o pessoal entender, só tem quatro astronautas é, vivos isso, que que pisaram, que pisaram na lua. Na lua. Então, Caramba, um dos quatro foi justamente o cara que foi responsável de missão Não. Pelo voo dele, olha que legal. Porra, Ele deu um relógio tá para a gente, assinou minha, minha caixa do relógio. Nossa, assim é, cara, surreal. Assim, surreal. Parece filme até agora. Assim, sabe? Ele te deu um Ômega, deu, ao, Ele o, deu relógio um ômega. Dos astronautas. o relógio dos astronautas. Muito legal. Gravado com meu nome. E, e isso é muito especial. Assim, muito especial mesmo. Assim, essa, essa conexão e, e os conselhos, né? Eu perguntei assim: qual que é o principal conselho que você dá quando a gente tiver lá? Olha para a janela, só isso, ponto. <laughs> Legal, né? Assim, tão simples e tão né? tão, é. tão, profundo. Vocês né? escutam lá o, o, o countdown para a ignição dos foguetes e tal? Sim, e, e na, na, a, em frente ao nosso assento tem uma, uma telinha, como se fosse um, um tablet, um mini tablet, que tem algumas informações. Você tem altitude, é, força G, velocidade, é, o, o, o que mais que tem? E tem também algumas informações, tipo, de, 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 de voo, assim... Agora vai começar, o motor max vai acionar... Q. Max-Q... O que, que é isso? É um momento de max pressão max é a maior pressão a aerodinâmica, aerodinâmica, aerodinâmica é. que o... O foguete está subindo... Então, quando ele está subindo aqui na atmosfera... Vai ter um ponto... Que ele vai sofrer a maior pressão... É. A atmosfera nele, que é o momento mais é, crítico, crítico né? da, da é. missão. Depois que passou disso, aí acabou, aí, tá aí, aí é a certeza que aí vai dar só... tudo certo é. Isso eu imagino que seja o um momento é. que ele tá viajando mais rápido. É na hora e... que ele. Um pouquinho, é. um pouquinho depois antes. que ele fica supersônico. É. Então tá. Ele fica supersônico e aí ele passa pelo Maxi É, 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 é. tipo com 2 mil quilômetros por hora, mais ou menos. Dois ele chega a 3.500. É. Então, mais ou menos a metade. Mais ou menos. Tá. Assim. Mas aí nessa, nessa parte ele ainda está sofrendo bastante com a pressão atmosférica Isso. e tal, Isso. porque ele não está é. alto suficiente. Ele não está alto suficiente e está muito rápido. Então é o momento em que as estruturas são mais abaladas. Exato. E se ele passa o max kill, aí você fala aí, assim: aí, beleza, é. vai dar tudo certo. E, e ne, nessa, nessa trajetória a gente vai celebrando cada, cada passo. Então, nessa telinha, é, fica o, o, a contagem regressiva desde menos 40 para então, a gente. A então, a gente é obrigado a ficar olhando para essa contagem em todo lugar que a gente vai. Entendeu? Legal. É, e aí, assim, aí depois de, de até 3 minutos e meio, você pode desistir. Porra, desistir, meu é. irmão. Você pode desistir. E aí. Quando... Passou eu... pela tua cabeça? Não. Nem ah, Imagina eu saio ali. Você é o cara mais peidão da história do, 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 do... aeroespacial. Meu peidão histórico é mesmo, cara. Você <laughs> tá doido? Eu, eu ia. E, e você carregou a bandeira do Brasil lá dentro? Como é que foi? Eu carreguei um cartão porque a gente não pode carregar coisas grandes. E eu não tinha uma bandeira pequena o suficiente, né? Claro. E aí tava na bag, tanto é que quando, quando eu saio, eu tiro a bandeira, né? É... Cartão? É tipo um cartão com a bandeira, como se fosse um cartão de bandeira. Tipo ah, o, o, a badge. Tá. Entendeu? Tipo o Pet, exatamente. É porque você tem que carregar coisas pequenas. Eu, Isso, eu... fala o fala que é. você levou lá para os fatos. no dia, só para fazer, no dia, a aposta é que ele estava levando pãozinho de queijo primeiro. É, é. Ou o famoso doce de leite de viçosa, né? Uhum. Que é um doce, <laughs> maior, o doce, maior doce de leite do mundo, né? Uhum. Com certeza. Melhor é ficar... do mundo. É. É. Então Bem... o pessoal na live lá ficava, postando, será que tá levando docinho de leite de viçosa? De leite. É. Pãozinho é. de queijo, é. pãozinho de queijo. Eu tentei levar o pão de queijo, só que. Imagina, você, sai, você leva do Brasil, que lá não tem, né? É difícil de achar. É. Aí você, tipo, você, você tem um dia de voo, mais quatro dias lá, o pão de queijo já tava fedendo um tanto é. que os caras. Não, você doido. <laughs> perecível. Aí eu levei o docinho de leite mesmo. <laughs> Pra, pra lembrar a Minas. Mas não foi de viçosa, não. Não, não foi de viçosa. Você levou um doce de leite mesmo? Levei. Levei um docezinho. Caralho. De... É. é assim, você tem que levar coisas que significam pra você, né? Então. E que caibam no bolso, não é? Isso? é assim, são, são duas coisas. É. Você tem uma bag é, que, que você pode carregar, coisas que vão num compartimento que você não tem acesso durante o voo. E você tem coisas que você pode levar miúdas no bolso. Entendeu? Hum. A bag, por exemplo, é coisas que, sei lá, você... Você pode fazer uma medalha, várias medalhas, e é. é um peso morto, mas você fala assim: ó, quando chegar no Brasil, eu vou poder dar para as pessoas queridas é. o próprio espaço. É, é, assim. é, assim depende do significado que você tem nessa bag. É, é, o, o pessoal levou muita coisa na bag. Assim. Você é. pode levar seu livro. É, você pode levar seu livro. Os astronautas russos levam PINS, né? Então eles têm muitos PINs, eu não tenho nenhum aqui. Mas sabe aquele pin que nem tem lanchonete? Uh -huh. Eles levam vários, assim, um saco de pins. E aí depois eles distribuem. Oh, esse pin foi para o espaço. É, foi para o espaço, voltou a estar tá aqui. É. Presente. é uma lembrança, é fácil de carregar, leve, cabe bastante. Uh -huh. Você Sim, faz de. uma moral aí para os é, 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 muito, é muito pessoal o significado da, da bag. Eu não quis levar muita coisa, porque se eu levasse muita coisa, é aquele famoso: quando tudo é importante, nada é importante. É, então, eu levei coisas realmente que significavam para mim. Né? Eu, levei, é, eu levei uma Bíblia, que eu leio, eu, eu, assim, para mim é o é um manual da minha vida. Eu levei é, a bandeira do Brasil, lógico, né? levei, levei a bandeira. É, levei a camisa do Cruzeiro porque assim, é legal falar da camisa do Cruzeiro. Eu nem tava falando antes disso, eu não tava pilhando a galera porque eu não queria desviar o foco. Né? Eu falei com você, né, Marcos? Ah, eu falei, não vou falar de time aqui. A galera descobriu que era Cruzeirense, mas eu não, não, não ia falar. Mas por que eu levei a, bandeira, a, a camisa do Cruzeiro? Porque a camisa do Cruzeiro para mim é, é a minha memória, pai e filho, cara. Né, assim eu, eu fui para o estádio com meu pai há dois meses atrás. É, e depois de dois anos de pandemia aquilo ali para mim eu volto lá na minha infância uhum. então o Cruzeiro para mim é, é, é um legado O Cruzeiro para mim não é só o melhor time do Brasil entendeu tá <laughs> tá um pouquinho mais ou menos agora mas, é, mas tá mas está subindo nem vai precisar de foguete para subir a audiência subir. caiu agora <laughs> só falar de Flamengo que volta mas é esse legado para mim né então assim é, o Cruzeiro Faz parte da minha história do início ao fim. Né? Então, então, pera, então foi uma bandeira do Brasil, uma Bíblia e uma camisa do cruzeiro. Não, aí eu levei uma, algumas fotos também da minha família, é, levei algumas coisas que eu já fiz assim, com, com, com os amigos. Eu fui num, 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 numa, num evento de homens, ele chama Legendários, que é uma trilha, três dias com os caras na montanha. Foi uma, uma das experiências mais loucas que eu fui, assim, sem celular e tudo mais. E aí eu levei, assim, coisas que realmente impactaram a minha vida em alguns momentos, entendeu? É, podia levar tipo 2kg, era alguma coisa Eram assim. Eram 3 quilos. Três quilos. Mas eu, eu, eu usei 30% da minha bag, que eu realmente levei coisas relevantes. Eu levei a foto da Nicolinha, eu te falei. Ah, a Nicolinha sim. é uma gêniazinha que a gente tem de nove anos aqui no Brasil. É astrônoma amadora, quer construir foguete. E, e ela, para mim, foi o símbolo do que, que pode ser. O Brasil, né? Que vai ser, né? Espero que seja também. Nicolinha é demais, viu? A Nicolinha é top. A Nicolinha. Beijo, Nicolinha. Chama a Nicolinha saber. depois. Pra é. saber. Ela tem nove anos e ela, ela cara, ela tá imersa nesse, nesse mundo de astronomia. Não joga um Roblox, um Minecraft, é. Não, ela, Não, ela caça asteroides. Caça asteroides. É, asteroide. é, asteroide. é, é ela já deu um nome. Para vários, pelo visto. Já deu, Eu já deu. Já... É mesmo? É. Ela é considerada aí para astronomia. Nove anos? anos. Ela participou <laughs> ano passado de um negócio que o Ministério da Ciência e Tecnologia fez. Foi muito legal, cara. Eles pegaram os dados da NASA, um software da NASA, e muito jogaram bem. nas escolas aqui do Brasil e tudo, o pessoal sair caçando asteroide. E ela descobriu lá vários, uns nove e tal, Porra. entendeu? Ela é, ela é muita gente boa. Salve, é, Pericolinha. Salve, Nicolinha. Beijo, Nicolinha. Muito atuante. Muito, ela é muito legal. Ela deve estar assistindo. Ela, deve estar assistindo. Ela, ela é legal, comendo em tudo, né? Bacana demais. E ela, assim, eu, eu, eu descobri ela, não conhecia antes também. E, e, e foi super legal, porque levar a foto dela, eu acho que ela representa essas, essa criançada. Porque para mim era uma coisa que era impossível. Eu acho assim, as crianças hoje que estão acompanhando, que estão ouvindo, que vão, que vão ouvir. Pô, pelo menos ela sabe que alguém foi assim né mais próximo alguém normal eu sou totalmente normal né? eu não sou gênio igual os caras aqui da mesa uhum. entendeu eu sou um cara que representa uma esperança de sonho para as pessoas não pô mas é. É, por, é por isso que a cabeça está dividida assim entendeu da metade eu... <laughs> <laughs> da metade falar. <laughs> tá cara, e... mas tá tá bom é. É, é, teve tudo isso aí na bolsa na tua na tua no teu bolso o que que tinha aí no meu bolso eu tinha uma foto com minha esposa é, eu tinha um, um card do Brasil, né, um cartão com a bandeira do uhum. Brasil. Tinha é, um, um cartão, te amo pai, um te amo mãe. E, e tinha um, quando eu vi assim, vi que a terra não era plana, aí eu tirei: a terra não é plana. <risos> <risos> Tomara que eles mostrem na imagem. Depois ele me mandou uma mensagem no WhatsApp assim. É. Palhares, o que, que eu faço aqui? Porque tem um monte de hater em cima de mim. O <laughs> <laughs> que, que eu faço com os caras? Os caras são doidos, rapaz. Porque Porque os caras eu falei, rapaz. Nossa, Nossa, eu achei que era brincadeira. Ah, não, cara. Eu achei não que era, acredito. Eu achei cara. que era brincadeira. Caralho. Eu, eu achei que era brincadeira, mas é não. Porque, então, porra, assim. A janela tinha uma lente olho de peixe. <laughs> Tinha um holograma, e, não é que ia se levar ele. Existem cara, que na que camadas de negacionismo. A é. primeira é o seguinte: eu não levei o celular, eu tinha 10 minutos, né? E todo mundo. Por que você não levou o celular? Porque eu não quis levar o celular e a gente nem falou sobre eu levar o celular. Essa é a resposta, poderia ter levado o celular? Cara, não sei. Eu acho que não poderia por direito de imagem. É. Assim, suposição. Tá. Tô errado? Eu, eu acho que não uma... pode. Tem seis câmeras, Tem seis lá. câmeras na. na... É Por que, tu, que é eu dez beleza. minutos ficar fazendo selfie? Eu acho que a gente tem que parar de. É para se concentrar é. É na, na se co... Não, como o lance dos caras é, é apostar na experiência. Exatamente. Desde, igual ele falou desde sempre, né? Aproveite e tal. É. Eu não nem poderia é. levar. E qual que é o outro nível? Então, esse é Pô, um. Mas eles não te deram as imagens até agora, né? Não, eles estão trabalhando, porque... A, a, essa pergunta é legal, porque, assim, eles não filtram o que a gente vai levar. O único... Assim, e, eles, eles filtraram que eu tava com um bolo de NFTs para jogar para cima, porque era o que, o que significava muito para mim, né? Assim, foi, foi o que me levou. Só que eles não, não deixaram levar 100% das NFTs com medo de pegar no olho. Foi a única restrição. Eles não leram o que, que eu tava levando. Então, imagina assim, se eu mandar uma, uma mensagem meio estranha ali em cima. Então, os caras têm que dar uma, uma tratada nessa, nessa filtrada no que a galera leva. Eles o não cara... galo. É, exatamente. O <laughs> cara tá no espaço, vê um negócio assim, pum, é, fica é, caolho, pedigoso. né? olho, né? De visão da Terra. Quatro ah, minutos é... poderosos ali. Vale falar também que uma coisa que o pessoal critica aí nas, lá, na live, lá o pessoal fica... Ah, mas cadê a imagem dos caras lá dentro? Eu falando desde o é. início. Eles não mostram a imagem é. ao vivo deles dentro da cápsula. Eles mostram o lançamento e é tudo imagem do foguete Isso. e depois da cápsula voltando e do foguete voltando. Não tem imagem deles lá dentro. Aí no mesmo dia, no final da tarde, eles soltam um teaserzinho, né, é. que foi o que uns 30 segundos, né? Isso. Que é onde você viu a cambalhota o cara dele? O cambalhota dos cambalhota entretenimentos do, entretenimento do caso. <laughs> e aí eles soltam aquilo lá. E aí depois, com o tempo, eles vão soltando outros pedaços. Porque é. aí é o direito deles mesmo, A imagem isso. é deles. Entendeu? Imagem então é deles. eles que vão tratar. É. Eles vão usar isso lá. Ou o próprio pessoal da, da, do, da cripto lá que você fez deve, deve ter direito a usar também para alguma coisa. É, eles, eles vão mandar para a gente na íntegra isso. isso. Eles ficaram de mandar nessa semana ou no início da próxima semana. Hum. É, mas isso é legal porque a gente não conversou sobre celular, cara. Assim, isso aí era. A gente estava muito focado no, na, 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 no fo, na foto que os nossos olhos tirariam. É muito rápido. Eu não vi o tempo que eu queria. Então é muito rápido. Quanto tempo é? Vamos lá. É... Cara, não, pera aí. Antes de quanto tempo, <laughs> que que, como, é que, como é que foi a sensação quando bateu? Falta 10 segundos? Então, a gente já não podia desistir. A gente vê a plataforma recolhendo, você fica realmente sem, sem nada ali, só com o cordão umbilical, umbilical do foguete. E aí vai batendo adrenalina. Quando, da, quando, quando começou a contar de 10, a gente começou a gritar lá dentro. No, depois a galera vai ver no vídeo. A gente grita lá dentro. E quando sai, meu, saiu, né? E, e uma coisa que me, me chamou atenção, assim, que eu achei que seria muito mais rápido a saída, mas eu acho que o tanque estava muito pesado. E aí, à medida que ele vai vai vai, vai queimando né, o, o combustível e tornando mais raro o ar, ele vai ganhando muita velocidade na trajetória. É isso aí. Então, ele do, do max kill até a velocidade máxima é tipo, puff, você sai de, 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 de mil e poucos quilômetros para 3.500 em menos de um minuto. É um negócio surreal, assim, entendeu? É. Então, nessa hora de, de, da contagem regressiva, fica uma. Eu não estava com medo, de, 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 medo tipo, de morrer, medo letal, não era isso. Mas era muito mais. Uma, uma adrenalina de como que seria de, na, na prática essa experiência, sabe? Uhum. Como que é andar de foguete? Eu nunca tinha andado de foguete, né? Então... E é exatamente isso que eu quero saber, Vitão. Como é que é Bora. andar de foguete? Cara, é muito legal. Assim. Eu tô doido pra ir de novo. Ah, não. É. Mas deixa o Palhares Você e é, aí não eu não vou... participa do concurso, não. É. Chega. Não, já foi. Mas é, foi uma parada. A sensação é de ficar afundado na cadeira, como é que é? Então, até tipo 700 km por hora, mais ou menos, que está ali nos primeiros 30 segundos, mais ou menos, chutando aqui uma, uma razão. É, é muito. Assim, é como se estivesse andando de avião. Não, não é tão diferente. Mas só que dos 700 depois você vai. A, a força G vai aumentando. Chega até três vezes, né? Se você sentir seu peso três vezes. Ouvido em top? Em top, mas a gente tava também com um protetor auricular, porque o ruído é muito, é muito alto. É legal falar isso. Na, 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 quando, quando, quando ligam os motores, acende o pavio, que eles falam, né? Light scandal. É, o barulho é muito alto. E aí a gente tava com o um protetor né? é, auricular para ruído e tudo mais. E aí, é, é, em top. E a sensação que eu tive é que parecia que tinha alguém, porque a Força G tava bem, bem centrada aqui, ó no peito. Então parecia que tinha parecia que tinha alguém que estava me esmagando aos poucos e, tipo, e vai apertando, apertando, apertando e, e, e vai subindo mais rápido. Você vai ver a, a, a velocidade aumentar. Eu nunca tinha chegado perto dessa velocidade e aí de repente chega na, na, no momento que desligam os motores e aí dá uma, uma sensação, um, um, um mini pânico assim porque poxa, né? A gente sabia o que ia acontecer, mas fica um silêncio e eles falam: "Aguardar agora a separação, né?" E aí a separação, né, bicho, é um, é uma, é um coice que dá, assim, que ela, acho que ela ejeta ainda mais, dá uma, uma porrada, que o foguete está aqui na trajetória, ela sai. E no que ela sai, foi um, foi um, foi um tranco mais pesado, assim. E aí, na, nessa sensação que você tá sendo pressionado, e, e, um, e um, um ruído altíssimo, de repente você tá sem ruído nenhum, barulho nenhum, silêncio quase absoluto, e em zero G. Então você sai de 3 para 0. E você... Cara, eu nunca tinha, tinha feito os, os treinamentos, né? Então. É, e, e até quem já tinha feito o, o simulador falou que é totalmente diferente. Isso eu achei legal do, do, dos, dos outros pilotos, né? Falando. E foi uma sensação que realmente eu tava saindo do meu corpo, porque não, você não sente o seu, a sua massa. Você não sente nada. E você perde a referência, fica confuso. Seu, meu, meu, meu cérebro demorou uns 30 segundos para entender o que estava acontecendo, porque eu tava meio que sendo. Eu, eu, eu apoiava, você não flutua, você vai tocando e você vai movendo, né? Então, a, a instrução é para que você não pressione com a mão, você vai dando toques, né? Você já está em microgravidade, é, você ali. Tá em microgravidade. Então, você tem que ir com o dedinho ali devagar, porque senão acontece que não aconteceu comigo na cambalhota. Eu dei a cambalhota, já pisei no chão, já fui para cima, já. É muito louco. E para o seu, seu cérebro entender isso, demora um pouquinho, né? e você perde um pouco dessa referência do que, que é cima e embaixo a não ser a referência visual você vê a terra embaixo você vê seu assento embaixo e então assim, foi muito diferente de tudo eu achei que seria tipo uma piscina mas a piscina você tem empuxo um ainda né você tem pressão atmosférica você tem um, uma série de variáveis lá não cara lá você simplesmente se você deixar esse aqui fica parado aonde você deixou é muito louco, é muito louco. quanto tempo leva do do foguete é, do, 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 do zero do, da contagem regressiva zero até desconectar a cápsula. Uns 3 a 4 minutos. 3 minutos e meio. É menos. muito rápido. É muito rápido. É muito rápido. É rápido. Caralho. É muito é rápido. O voo todo até voltar é, um, é 12 minutos. Vamos dizer 12 minutos. Sério? É. Caralho. É 100 quilômetros, você já tá no espaço. O carro leva uma hora aí para fazer é. uma viagem assim. A 3.500 por hora é, é minutos. É, é muito rápido. Muito rápido. Muito rápido. Muito rápido. Mas aí lá em microgravidade ficou 3 minutos, você é, falou. É, 3, 3 minutos e meio, não sei, por aí. Mas, e aí depois tem a, a descida, né? Então, só Cê que você foi ousado para dar a cambalhota, aí. então, né? O pessoal falou de, de, de não, fazer essas falaram, coisas? Falaram. Assim, ó, você não pode... Cuidado com os movimentos, cuidado com o pé, cuidado com o cabelo. Tanto é que o Vitor teve que prender o cabelo dele. A Cátia tinha o cabelo menor, não, tinha, não teve problema. Mas eles falaram, eles falaram, assim... Você pode aproveitar desde que você tem espaço. Então, Entendi. é bom senso, né? É. Na hora que eu dei a camarada, não tinha ninguém na minha frente, é. só, só tinha eu e a câmera lá. É. Então, nas simulações que a gente faz em microgravidade, eles sempre falam, ó... Cuidado para não acertar, dar um coice é. no rosto do, da pessoa próxima, porque são acidentes que podem acontecer, né? Sim. Nessa é, essa parte aí acho que é tu que vai manjar mais. É. Nessa, como é que é uma simulação de microgravidade? O que, onde é que você, onde é que se dá esse, essa, essa simulação? É alugado um, um avião, né? Então, Comet nós temos, É, temos, ah, tem tá. Aviões no salão. Ah, o lance da, da parábola. É. É. Isso. Oh. Esses aviões já são pre preparados, adaptados, inclusive para para voar em, em microgravidade, até porque o sistema de injeção de combustível tem que ser diferenciado e tal. Eles cercam todas as janelas com almofadas e tudo mais. Praticamente tiram todos os assentos para ficar livre. Você tem mais espaço, tem um espaço amplo, e as pessoas elas ficam deitadas, aguardando as parábolas. Então, quando o avião desenvolve a primeira parábola, né, quando ele está no ápice da parábola Aí tem essa exatamente essa sensação que o Victor viveu, né, de microgravidade. Então, de repente, o, o corpo começa a flutuar, meio parece mágica, né, é, Rodine, é. não, a coisa assim. De repente, você começa pelo pé que é a parte mais leve e o corpo todo sobe. E quando você vê, você está flutuando, parado. Muito e aí bom. você encosta nas paredes, né, no, nas estruturas. Quanto você tempo fica mais cozinhar? ou menos? Hein? São Atualmente são 12 parábolas, cada parábola é 12 segundos. Ah, é muito rápido, é, né? É muito rápido as parábolas. Então, acho que foi essa a diferença que o pessoal sentiu, que foi um é. pouco mais demorado. É, não, e o avião é, conseguiu... também tem as várias. Tem os vários é. níveis, né? Sim, Fala o pessoal, porque... tem o primeiro que é. Primeiro você faz a sensação de é, gravidade lunar, né? Que é um, é um terço. Um terço, né? isso. Depois a gravidade marciana, ah, que é que um legal. sexto. Aí depois vai para microgravidade. Então. Primeiro você começa para ir se adaptando. É, eles pedem para fazer exercícios assim, de você ficar se equilibrando com. Como se fosse aquele. Como é que é o nome? Abdominal. Aliás, não é abdominal, é flexão, de flexão, braço. flexão. Uma flexão só com os dedos, para mostrar que ó, você está começando a adquirir superpoderes, né? Digamos uhum. assim, ó, você já consegue fazer flexão só com os dedos. Que legal. Aí depois, conforme vai melhorando. Aí as... aí peraí, aí, peraí. Aí, tem, tem, aí o avião Isso. sobe. Isso. Daí ele começa a descer. É o que ele faz são a, a, as curvas, né? Os ângulos das curvas. Então, ele vai acentuando essas essas curvas e vai melhorando esse efeito Ah, de, tá. Ele não fica, fica subindo e descendo. Não, ele ele fica desenvolvendo ondas no ar. Então, basicamente, então ele fica subindo e descendo. Então ele ele sobe e sobe descendo. descendo se passou mal, aí a primeira, ele vai assim, Sim. ó, a primeira, não, não pessoal, assim. a primeira gravidade da lua, que é, é. 30% da da Terra. Então ele vai essa, essa curva que ele vai fazer para o mergulho é um nível. Depois gravidade de Marte, um outro nível. Aí sim. começa as microgravidades. Aí, é aí ele mimicando. começa a fazer. Então, eu imagino que seja assim. Eu imagino, vai você vai saber dizer melhor. Ele sobe, aí I, ele começa. Pra... Aí tu tem lá um terço, I, certo? Quando você está no... lá no topo da curva. É nesse... nessa curva que é uma curva bem longa com o avião. Aí você tem uns 12 a 15 segundos no máximo em que você fica em, flutuando. E aí quando ele começa a descer, você vai que nem uma batata no chão. E Mas por isso é que tudo é almofadado, almofadado tudo almofadado e tudo mais. Tá. E aí quando ele vai desenvolver uma nova curva, então ele tem esse movimento de eixo aqui ascendente, aí você tem a gravidade... É pressionando. É, você fica mais pesado. Aí você fica mais pesado que, que a é. sensação que ele teve quando o foguete está decolando. Ah né? E aí é extremamente desconfortável. Você não passou mal, mas o pessoal passou? Ah, tem gente que passa 5% da, das pessoas. Quantas passam. pessoas? Geralmente leva 12, 24, 36 pessoas. Legal. Caralho, todo é. mundo lá no avião. lá. Todo mundo. Eles separam 12 em cada área do avião. Então 12 numa ponta, 12 no meio, 12 na outra. Entendi. E aí. Todo mundo de meia, sem sapato, nada, uhum. né? Com um uniforme, né? um uniforme igual esse aqui. E aí, desenvolve, é muito divertido. Eu considero um. <laughs> Extremamente divertido. Ele Aí. já tá aqui. Mas... Bora, Sérgio. O bora. conceito de diversão. Você não toparia um bagulho desse, não, pra sabe? Mim... Vão, Sérgio? Para mim... Vamos, Sérgio. Vamos juntos. Para mim é um fetiche maravilhoso. Eu fico lá. embaixo Eu tô, ali transmitindo. Masoquismo maravilhoso. Então tem gente que passa mal. É. Mas esse, passa mal. Essa, essa brincadeira, por assim dizer... é Dá para eu, por exemplo, ter essa claro, experiência? Claro, claro. Quanto que tá e... o Comet Vomit? Hoje, hoje? 10 mil dólares. Aí, hoje, tá. Essa experiência. E é uma simulação que praticamente todos os astronautas passam por essa... Hum. Por esse treino, essa simulação. E é aberto para pessoas também, civis, qualquer pessoa. legal então, mas NFT é mais barato que 10 mil dólares. É. <laughs> Só que aí tem que contar com a sorte, é. né? Aí é foda. <laughs> mas, pô, tá. Aí, aí, aí chegou lá em cima lá. Pá, solta aí, os caras falam o quê? Solta aí o cinto. É, pá. você tem alerta. Irmão, solta rapidão o cinto aí, fodeu, <laughs> não vai dar tempo de ver nada. É. Você tem alertas luminosos, são seis ícones. É, igual o avião, quando você tem que atar o cinto, né? E aí são dois principais: o, o de, de atar e desatar o cinto de segurança, e a posição de, de, de subir e descida, que você tem que estar em, em, em posição. E aí, é, os outros quatro, eles só vão acontecer em cenários de emergência. Então, graças a Deus que eu não vi nenhum desses quatro, né? É bom, né que é fogo, máscara, é, sair da cápsula e tudo mais. Sair da cápsula? É, por exemplo, ah, se, na... se, se, se ejetou. potético. Antes do lançamento. Ah, tá. Estamos é. na terra ainda. Estamos na terra. <laughs> tá. Aí abriram-se os paraquedas e aí a cápsula ca caiu, entre aspas, em algum lugar não programado e tudo mais. Pode ser que você tenha que sair da, da cápsula. Tá, Quando, tá, quando tá. tiver em terra, você não pode sair lá de cima, pelo amor de pelo Deus. Pelo amor de Deus. É. Mas não dá para abrir a porta por dentro? Dá, dá para abrir, pra abrir? São, Tem o tem um treinamento de como abrir a porta. Todo ah, mundo tem que, que, que a abrir a porta. Existem dois modos de você abrir a porta também, se não funciona a alavanca, você vai ter outro, ah, não, outro tem modo. que tem, tem que ser fácil. Lembra é é, que é o problema da Apollo tá 1, certo, né? É. A Apolo 1 que não tem Tem só é, é que eu imaginei que era automatizado também. Tipo, os caras viram que deu, <coughs> deu ruim ali e já. Ah, mas tem que ter um, Pode até ter esse, mas tem que ter é. um manual também, né? Porque vai é. que dá merda nesse. Tem, tem um, dos, é. um dos cenários que é legal, é, é assim, por exemplo, se tiver. A gente, a gente está na, na base de lançamento. E aí, deu algum problema que dá pra gente sair. E a, e a torre de controle que analisa isso, é, a, gente, a gente tem que abrir a porta. E a gente tem que ver primeiro se a plataforma tá lá, para você não pular e cair lá embaixo. Né? Tem essa, esse cenário. Claro. Entendeu? E aí você sai e vai pro abrigo. Então, existem vários cenários assim, possíveis. Uhum. É, é, é interessante. Aí, aí acendeu a luzinha lá de pode soltar o cinto. Aí, é, paf, todo mundo solta. Todo mundo solta. Começa a dar cambalhota. É a, cambalhota. Aí, a gente fez uma foto primeiro. É, depois é, o, o Vitor e o, e o Hamish, eles são amigos. O Vitor do Mário e o Hamish do, do avião. Aí eles fizeram a mesma foto do Jeff e o Mark Bezos, que é Raimundo, um de cabeça para baixo Sim. e outro outro normal. Cada um fez uma coisa. A gente, é, é, o, o Evan também levou umas bolinhas. E eu tinha uma bolinha do Brasil assim que, que, eu, que eu joguei. E a gente, né, testando a, a bolinha, a balinha e tal. Aquilo, aquilo que a gente sempre quis, quis fazer, né? E depois, se assim, a gente querido. gastou um minuto. Se tu tá com a bola dessa com força nessa condição, ela vai sair um tiro. É, exatamente. Né? Por isso que, né, eles falam, só, só assim, solta, né? Não, é interessante você dizer que eles não olham o que, que as pessoas estão levando. Não. Pô, você leva um negócio, uma bala que faz que nem o não. Elon Musk lá, que mandou testar <laughs> lá no Cybertruck, aquela bola de chumbo lá que quebrou <laughs> a janela do, do Cybertruck. Cyber né? Lembra não, do cyber Eles truck? Eles fazem uma. Aquele é. ele quebrou ah, a janela, que legal, eu isso. Eu falei, Meu, tem que olhar o que tem. legal. Eles fazem inspeção visual, eles não, não veem o conteúdo do que você está levando. Se você está levando um cartão. Se é, está né? escrito sim. qualquer coisa ali, o cara é, tá cagando e andando. É, exatamente. Entendi. Muito legal. Então, é, é nesse sentido. Agora, em relação à segurança, ele, isso aí eles preocupam sim. Mas aí a gente ficou. Então, a gente gastou, pegando aí o 100% do tempo, um terço é, fazendo coisas coletivas, né? tipo, assim, uma foto, né? é, mostrando alguma coisa, e dois minutos olhando a janela. Cada um foi para a janela ali e a gente ficou tentando olhar o máximo e tirar aquela foto visual ali do, do você do que viu tipo... o sol no escuro não vi não consegui ver eu consegui ver ele rápido não é assim vi... porque é legal legal dizer também que a, a, o foguete ele, ele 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 sobe em espiral porque o sol muito forte é, ele pode atrapalhar por exemplo se ele ficar focado no Igor atrapalha muito a experiência do Igor então ele vai virando justamente para pra... todo mundo todo mundo... a mesma a mesma condição né exatamente então e, de, e em dado momento também a cápsula tá numa trajetória que pode ser que eu tava embaixo e não vi e tudo mais. Quando eu tava lá em cima eu vi rápido, assim, como se fosse uma estrela mesmo, né? É, mas eu não conseguia... Qual que era a cor? É, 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 é mais esbranquiçado, né? É um, é um branco, assim, não é amarelo. Amarelo não é, né? Amarelo é na refração da luz, né? Do, do oxigênio e tudo mais. Mas é branco, né? Acho que você que falou que na estratosfera você vê ele meio esverdeado, né? É, você vê os, os raios em volta assim. É como se fosse estrelão. É. É, é meio esverdeado. É, branco e aí com alguns reluzes assim, verdes assim. É, muito doido. É que pelo cockpit do caça é legal porque é inteiro, você, é inteiro. Vê, você vê pra cima também, né? É. No caso deles, eles só tem janelas laterais. Já, laterais é. Então, dependendo da posição do sol ali, É, a gente tinha consegue. que fazer assim pra ver mais coisas, né? Vê é... o quê? Vê tudo preto. É, você vê tudo preto né, em cima. Você vê a camada azul de oxigênio, né? Que, ah, é, que é, é a atmosfera. E, e isso me chamou muito atenção, que a camada azul é muito pequenininha. Que é assim, onde que existe a maior concentração de oxigênio. Cara, isso me deu um, um, uma sensação de assim. Meu, é um nós, filete. Nós, nós vamos tá respirar essa gente, parada né? e vai acabar a qualquer momento, entendeu? Foi tipo isso. Eu falei, meu, vai acabar isso, a gente vai respirar, vai nascer mais gente e tal. Eu fiquei uma pira muito doida lá. E a. Porque você saiu de, de manhã, né? Isso. E o, a, a, qual que é a sensação de ficar, ficar preto, assim? Então, é muito rápido. É muito rápido. Por, por, pela aquela, aquela questão do, do Max Q, que Sim. de repente. Ele, dá, ele, aquela aceleradona. dá aquela acelerada. Dá aquela aceler, acelerada e ele fica muito rápido então assim você tá olhando ali você vai vendo escurecendo mas de repente fica preto eu não sei isso se é alguma deve ser uma coisa né eu, eu não sei se tem é. alguma relação com a altitude da, da linha de carro mas ah, realmente é. quando você chega no, no apogeu fica escuro a única lum luminosidade que como eu falei é da Terra refletindo então isso é, isso é muito legal agora a parada da atmosfera da, do, do, da, da camada de oxigênio me chamou muita atenção que é realmente parece uma casquinha de ovo assim no, no horizonte bem fininho então isso Maneiro, parece é, mil. Meio... É, é muito louco, porque a, a gente olha pra cima isso assim. Aí. Esse fininho. Aqui, aí. ó. Vou, vou focar aqui. Ah, eu essa só... parada fininha aí. Essa fininha. Essa fininha aqui. Então tu aqui, viu aqui, isso. aí. Aqui você tava com altitude. Aí marca. eu tava a 62 mil pés. 62 mil é. Isso dá, 20, dá uns 22 km. 22 km. É. Então aqui você vê ela ainda um pouco maior. Quando você está um pouco mais em cima, você é, vê a parada assim, muito sensível, é. né? Então, aí ó. depois eu quero um, hein, Marcão? Esse é seu. Yes! <laughs> eu prometi na live, ah, não. eu não prometi. É, eu, já eu já tenho, não. ele me deu, pô. Show de bola, eu ler demais. E aí, então assim, isso me chamou muito a atenção. É, e ver também um pouco, porque assim, a gente, a gente imagina a curvatura da Terra, a gente vê horizontal, mas a altitude que eu estava, você consegue vê ela meio que no sentido longitudinal também. Tipo, ela caindo para frente. Uh -huh. Entendeu? Mas assim. Mostrando que é curva mesmo. É, exatamente. <laughs> e, e isso foi legal, mas assim, acho que, que, que é, era meio óbvio, né? Não vou, vou bater na tecla que foi uma descoberta que, pô, você já foi comprovado vários, vários, há vários anos, né? A curva é azul. Que era, não, que é redonda, né? <risos> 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 Enfim. Vamos, vamos queimar. Você mais. olhou da janela antes, de, antes de, do, do, do foguete estar nessa, nessa posição. Olhei porque a, o assento ele, ele, ele é feito. Deixa eu puxar o microfone. Ele é feito para você ficar aqui, ó. Tu tá sempre. A em a janelona não. tá aqui do seu lado aqui, ó. É, ela é bem. A cadeirinha tá aqui, E a janelona tá aqui, ó. Janela gigante. Então é. não tem como você não. Entendi. É, é colada no corpo para. É, Hoje acho que tem uns vídeos se você depois conseguir lançar. Da, da própria Blue Origin que mostra isso dentro. Que não sei se o pessoal para ver pode ser legal. Mas é isso. Então, assim, você consegue ver, ver tudo, assim, durante o trajeto. E é legal também, né? depois que, que, que... Aí, assim, nós temos 30 segundos depois para voltar para o cinto de segurança. Ainda a gente está em 0G. Aí faz o quê? Toca um negócio? Aí toca um, um alerta sonoro. E é, tem também... o, o, o Fica piscando a, o íconezinho do cinto de segurança. Nessa, a gente tem 30 segundos. Existe uma manobra que a gente treina para abraçar o cinto, girar. Tudo, tudo certinho. E aí, 30 segundos é mais que suficiente. Existem os cenários. Ah, beleza, não consegui colocar um, não tem problema. A, a força G vai te manter ele bonitinho. Ah, não consegui colocar dois, não consegui colocar nenhum. Beleza, você vai, segura ali que vai. Olha lá, olha não, o tamanho da janela. É. Ah, tô vendo onde fica a cadeira. Ah, tá, pô. Dá pra tu ver pra caralho. Tá, demais. Olha o tamanho dessa janela. Nossa cara. É, senhora, é, cara. É é Deve ser muito maneiro muito, isso daí, cara. É uma janela, que já foi pro espaço aí. É, esse aí foi a, a tripulação, acho que 19. A NS19. Olha ah. ah, lá, tá a telinha um... lá, tá vendo? Ah, é uhum. verdade. A telinha ali, um, isso. parece um tablet tá mesmo. Um 3 é. um ali. O que um 3, que, é que é o ac ah, acento 3. Né? Aí fica com o nome em cima. E né? esse negócio no meio é só mesmo para apoiar. Para apoiar. Né? É. E eu acho que as bags vão aí dentro. Ah, ah. tá, entendi. Tipo, não é estrutura um que amortece na hora da descida? Tem um Também. Motor que tem, ficar... tem um motor, mas eu acho que a, a, o, é, é meio compartilhado, entendeu? Para as bags irem. É, mas aí quando você. Existe, existe até o cenário de você não conseguir voltar pro seu assento. Ah. Se você não voltar, existe uma posição que você deita no chão. Hum, Realmente, mas... porque, porque a. a... Isso, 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 daí, isso aí é uma, uma anterior a dele. É, tá pera aí. Tá, peraí. Então, isso daí, isso daí é, é valendo, isso aí é pra valendo. valer. É. É. exatamente isso aí, Entendi. <laughs> Todo mundo tentando voar. Procura. Co... Todo mundo tentando 21, se. É. Tentando acostumar, 21, né? Que... Todo mundo tentando acostumar. É difícil. O começo é se, é se tentar se acostumar com essa ausência, aí depois. É. Mas isso que bom que pira. o cérebro, o quê? 30 segundos? Sem... É, foi uns 30 segundos assim pra entender. Mas mesmo assim, alguns movimentos. Ah lá, o cara deu cambalhota deu, também. deu né? deu, a deu cambalhota, ó. Mas ele deu uma cambalhota ali como? circense, é, é. né? Foi um Segurando, twist escarpado. <laughs> ah, esse é a nossa. Ali a Kátia ah, mexicana. Ah, ali eu isso. saindo do, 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 do assento. E aí. Caraca, ela tá, tá em choque ali também, ó. É, ah, olha o cabelo. Ah, aí, olha, lá, aí, porra. olha lá, eu escorrego. Demais, cara. <laughs> Caralho, que maneiro, cara. Esse que é o Victor Vescovo. Olha ali, ali atrás ele ali um bagulhinho só NFT cabotando. aí Olha lá. Legal demais. Olha lá. As bolinhas flutuando lá atrás. Isso. Caralho, que é foda. <laughs> tá demais. Olha lá, preto lá atrás, tá vendo? É. Quando você é. olha. Enrolou alguma experiência extra? física alguma coisa lá É, pareceu um ET? Não. <laughs> Me perguntaram isso. Pô, se os caras chegou 100 km, ele chegou aqui também, né? Não viu nada, não, não nem né? No um ET? Não. Ah, não, isso Só é tudo no... fraude. É mais fácil, é mais fácil você ver lá em Varginha em é Minas, bar... do que <laughs> do que no espaço, eu acho. Entendi. É... Caralho, aí tá, aí tem os... aí tem os 70 segundos para voltar. Tempo de sobra, como você Tempo falou. De sobra. Todo mundo pôs o cinto certinho, não deu nenhum problema. E aí, qual que é o movimento? O que, que a cápsula faz para estar tá na hora de voltar? É, ela, ela tá numa parábola exatamente assim. Então, ela não, não chega a ficar de cabeça para baixo, uhum. não, não chega a rotacionar. Então, ela segue o, o movimento e. Basicamente Naturalmente ela cai. É um voo parabólico. É um voo parabólico é. e ela, ela volta como se fosse uma bala pra, pra, pra onde ela, ela saiu. Uhum. Então, é aí que, que vem a parte, acho que talvez mais emocionante, assim, que é uma queda livre de. de... 40, 50 mil, mil metros, né? Mais ou menos. É, Acho que até abriu o paraquedas. Então, imagina um elevador do Hop High que tem 50 mil metros de altura a 2 mil quilômetros por hora. É uma parada surreal, difícil de explicar, assim, entendeu? É muito, muito rápido. A, a força G, né? Pegando, igual a gente falou, cinco vezes agora a, a, a gravidade, né? A, a, sua, a sua massa ali que você sente. E, e ela cai de ponta, de cabeça para baixo. Não, não. Ela cai. Assim, na mesma mesma orientação. A gente tá né, normal aqui, entendeu? É, de ponta seria o contrário, uhum, né? Uhum. Então ela cai assim, basicamente. Então essa assim. força G que tu sente, na verdade, ela fica no cinto. Fica, é, ela fica em cima de você. Pressionando, aqui, né? peito é, aqui, pressionando ó. o peito É, pressionando o peito. Porque ele tá meio deitado assim, né? Mas assim, ela cai. Vamos lá, ó. É, foi a minha dúvida também. Vamos lá. Você tá. Ela, ela cai assim. Tá... tá vendo aqui, ó? Cai assim. Isso, cai Tá sim. deitado aqui. Isso. Se você tá caindo e você tá deitado aqui, a, a, a lógica burra do Igor diz que era. E a inércia também, que você devia ser. Tá ligado? A sensação, a sensação devia ser de ser jogado para cima, portanto, a pressão ficar no cinto, não é assim? É, não, vai ter a pressão do cinto, mas é porque é o problema, cara, é que é, a, é muito rápido, é uma queda livre muito rápida é. e muito longa, entendeu? O então é isso que dá o. movimento é esse aqui, ó, ele, ele solta, a, a cápsula sobe, uh -huh. esse aqui desce, é. aí a cápsula continua o movimento suborbital até, até cair até e problema. aqui amortece, né? Tem um. Tem um motor que o motor liga, antes, que liga pum. antes Parece, né? O pessoal vê a cena, é. parece acho que, que ela, que ela parece bateu que é um, com que uma porrada. Né, não é? co, colidiu, não. Ela dá aquela freada. Ele, ele desloca o, o, o ar ali, que é o deserto, então desloca naturalmente a poeira também do deserto. Ah, né? aí, aí eu acho que a nave da Ver... Vou puxar a sardinha. Puxa Vai. aí. A nave da vergem é mais bacana... Não pelo acho, tô brincando. É pelo Exato. seguinte, porque ela, ela voa assim e depois lá em cima ela faz isso aqui, ó. Ela dá um. Ah, ela dá um twist. Ela dá um looping. Dá ali, uma piruia, e, e, é. twist escarpado. E ela, como ela tem janelas no teto, então você vê de todos os ângulos. Legal. Inclusive o sol dá pra ver, não? não é só a linha do horizonte. Você consegue ver em cima, embaixo, os lados. E o legal também é que ela leva câmeras fora da espaçonave. Caralho, uhum. que maneiro. Então ela consegue filmar as pessoas, assim, consegue mostrar a janela, as pessoas lá. Ah, do lado Do lado de dentro. Acho que essa que é o legal, dá uma fotografia bem interessante da espaçonave que legal. e do planeta. No caso, a Blue Origin ela só utiliza câmeras internas, então. É, tem uma tem externa a câ... também. A externa é, é. é de terra, né? É, exatamente. Então, e geralmente tem uma câmera aqui que. Do filma, booster, né? Do booster. Do do booster. booster. Mas o, o, o legal da Virgin é que ela tem uma. Como ela tem asa, então ela tem uma câmera que filma. Da asa filmando a galera lá dentro. Exatamente. Tipo um Flight Simulator, né? É. Que você consegue ver É mais, é, digamos, mais completo. Por assim. que ela tem asa? Porque é, ela é um, é, é um avião. Ela não é, é uma. Essa é até a grande discussão que tem, né? É da, do, a briga dos bilionários aí. Sim, é justamente bilionário. essa, né? Que é a da Blue Origin é um foguete. Ah, Na, no caso da Virgin, não é um foguete. Entendeu? É um mini-ônibus é um, espacial. É um, é um pequeno avião que vai acoplado a outro avião. Então, ela solta, ele sobe igual o avião. E aí, lá em cima, ela sobe de um jeito. E aí, ela faz esse movimento, assim, ó. Que é a tecnologia que os caras desenvolveram. Que é a... Como chama? Feather, né? Feather. Não dá stall. É engraçado é que ela, ela, ele ela, faz o, é, ela faz esse movimento. E depois, ela volta e pousa igual um avião. Entendi. Então, é, não, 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 parece... Né? Uh, alguma coisa destruída também nesse processo? Tipo, não, eu imagino não. que nesse... Nessa hora aí do, do foguete, caralho, quando desacopla lá, alguma coisa é pro caralho, né? Nada. Nada. É Aqui, mesmo? no caso da Blue Origin, o foguete volta, pousa. O booster que levou ele volta e pousa bonitinho. É o foguete que tem ré, né? É o, é o foguete tem ré. Aliás, que é o que... da Blue Origin é um, é um dos que... pousos mais bonitos é. que tem. É. Porque ele tem uma tecnologia que o cara tá fazendo pra ir pra lua, que antes dele pousar, segundo os antes, ele paira. Ele dá uma pairada, assim, tipo, pra escolher qual que é o melhor lugar para depois pousar. Porque ele quer usar isso aí para pousar na Lua. Ô, Marcos, mas qual que é a altitude da Virgin? 84, Hoje dá... 84. O último é. voo foi 89.9. É, 89. é, 89, é. E agora eles pararam, colocaram em serviço a espaçonave para aumentar a altitude para passar arma. Pra passar, pra passar a cama. Ah, então, quando você for, provavelmente já vai... Provavelmente. Já já vai, vai passar. Já vai ter resolvido essa questão. Vai começar Tchou. no primeiro trimestre do ano que vem? A ideia é fazer três voos por mês. Ah, então foi bom esperar o seu pela Verge. É Só que, que a Verge tem um problema, cara. É, Você vai é. no num avião, numa boa. É. Aí, de repente, a, o, aonde ele tá, isso vai na asa de um avião grande, né? Hum. Da, da, da mothership, lá, né? Da nave mãe. E aí, esse, o aviãozinho onde estão os astronautas, ele é liberado, ele cai. Ele cai, literal, a uma queda livre mesmo. Até ligar o motor e aí dá um impulso para ir para cima. O problema é essa queda livre, cara. Deve ser é gostosinha. Você olha a cara do Branson, pra você o olha só a cara do Branson, o dono o da dono empresa. Velho, assim. você, quando você olha a cara dele, cara, você fala: eu não vou nisso aí, daí a pau. Mas é, bacana é a emoção, é, O ba pô. Bacana é com emoção, é verdade. É, é o release, como que eu fala? Release, release release. Aí é. solta da asa, ele dá uma queda livre até o motor ligar e aí ir embora. E o negócio é o seguinte, você experimenta em poucos segundos, Sim, né? Sim, não chega a 5 segundos. Uma queda livre e depois um baita de um soco, é. porque é o motor ligando. é Basicamente a espaçonave vai de 400, 500 km horários até os 3.500, 4.000 mil uh -huh. em apenas 8 segundos. É muito rápido. É muito rápido. É. É mais rápido que a nave da Blue. Origin. É muito é. rápido. É um tiro mesmo. Ah, porque eu aí não imaginava... ela tem motor porque aí o avião esse, esse avião, avião onde ele vai estar tá, tem um motorzão tá tudo de novo motor ali né? um É um motor de um motor híbrido até que então, é um negócio então, o, super moderno mas o tempo para chegar no, no na experiência final da Virgin é, é semelhante ao da Blue Origin? é mais rápido para chegar é mas um... e força G como que é seis seis caramba então é mais mas, emoção subindo ou descendo subindo quando ela faz a curva a volta dele é mais tranquila porque ah, ele volta como um avião como um avião né? então é. ele vai voltar fazendo as, as curvas complicado e tal o seu é a volta, a volta o meu não é a subida é, é diferente o... porque o tem o um ângulo de subir o seu não o seu sobe reto mas uma dúvida a Virgin vai continuar nesse modelo ou você acha que, que eles vão vão partir para linha de foguete também não a ideia é, é seguir nessa linha porque a linha como, como ônibus espacial mesmo é como ônibus espacial é praticamente o renascimento do dos ônibus espaciais é, mas a diferença do ônibus espacial é que ele tem o booster também para alavancar a isso. saída né é. ele no caso é avião mesmo né? é, ele é aí no Não, caso mas da... ele tem os dois Navi... a verge tem os dois é, a... é o avião leva até 80 Navi mil mãe. pés né a nave mãe é, a nave mãe e depois solta aí ela tem um motorzão e o motor da, da spaceship é muito legal cara porque é um motor híbrido né isso é uma tecnologia totalmente sólido e líquido é Deus. Mas é aí que dá esse soco violento do cara, entendeu? Agora a volta dele é tranquilona. A volta dele ele volta igual um aviãozão é, lá. É um quase planando. como uma asa delta, é. assim. Ele, ele faz um voo e um bem leve, bem leve, outro, piloto, assim, é, pousa igual em qualquer aeroporto. É mesmo? Ah, não precisa de um, um espaço porto, na verdade, né? Tá ali de enfeite, na verdade. Porque ele pode decolar e pousar como um avião comum. Essa que é a grande diferença. Então a volta vai ser a tranquila dele, é, a ida é. que vai ser foda. Cabe quantos, é cara? Cabe quantos cara? São oito no total, né? É. Dois tripulantes, seis passageiros e a último voo foi só com seis, né? Dois pilotos, tava o Richard Branson mais três astronautas. Isso. Mas o interessante é que a carga dele é a maior de todas as espaçonaves do mercado, é oito. É, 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 um, ah, tá. da SpaceX chega a 7 no máximo, né? né? No... A SpaceX da está nessa também? Então a gente vai ter Blue Origin, Virgin e SpaceX. Ah, a SpaceX é outro nível, cara. É, aí a SpaceX aí ela, faz, aí, ela faz aí o lance, porque esses voos deles são voos que a gente chama suborbitais. Eles não entram em órbita da Terra. Uhum. Eles chegam no espaço e voltam. Uhum. Ou seja, passam a linha lá dos 100 km e voltam. A SpaceX, não. O lance da SpaceX é orbital. Então você entra dentro da, da cápsula, da Dragon, o foguete lança você e você dá voltas assim, ao redor da Terra. E daqui dois, três dias você pousa. <laughs> que é o que foi a missão lá, Inspiration 4, Entendi. por exemplo. É. Os caras ficaram três cara, Aí é um outro nível, mas aí também o precinho da. É dá, uma, muito mais É 20 cara. milhões de dólares cada assento, né? Olha, eu vi 50 milhões, hein? E ainda mais? É. Não, é porque era mas, se, Eles já estão fazendo, fazendo tudo, viagem né? de civis, já? Porque. Fez, ué, fez a Inspiration for, foi só civil. Uhum. Tanto que foi até o, foi o cara lá. Já do... tá valendo essa porra, já é uma realidade. Se você tiver a grana, já. cara, tá. É Action. A Action Space a Axion, comprou uhum. também. A Action Space foi só civil. Aí, também ser brother do Elon Musk. Eu, eu escrevi o Wikipedia, o Wikipedia é da página Turismo Espacial, né? É, me expulsaram do Wikipédia, perdeu todas as, as atualizações. Mas lá consta que o, o primeiro. É, turista espacial foi um americano chamado Dennis Tito. No que eu tinha escrito, tem um cara, um japonês que tinha ido antes ainda, <laughs> em 1990, que é o Toyohiro Akiyama, que era um jornalista da TV japonesa, Vou em 1990, foi para o espaço com os russos. Agora está desatualizado a Wikipédia está desatualizada. É. Me expulsaram lá, não sei porquê, até hoje eu não entendi. É se você que... perguntar por quê? Tu não sabe. Ah, eu... Você não sei falou sei que é, a terra lá, é terra Plana, é não, né? Ideologias aí, uhum. né? não sei, né? O pessoal. Ah, tu falou que é terra plana. Não, é, pelo contrário, eu coloco é. todos os documentos lá, eu colocava lá, mas um dia me cancelaram lá dentro do uh. Wikipédia, um tal de Yandaz aí, ó. Se alguém puder cancelar o Yandaz... <laughs> cancela esse cara pra eu voltar. Tá, Porque esse cara cancelou. E, e eu atualizava algumas páginas, né? Inclusive a... A do Marcos Pontes. Aí eu falei pro Marcos Pontes, eu falei, ó, eu fui cancelado aqui, agora vê se você consegue arrumar a tua alguém, página aí. É. Aí ele foi arrumar, aí o cara foi lá e desarrumou, tirou todas as alterações que ele tinha feito, né? Aí ele falou: escuta, eu sou o O, o dono o, o do verbete aqui, né? É, eu sou o Marcos Pontes, você quer dizer que sabe mais que eu? Aí o cara cancelou o Marcos Pontes também. Eu falei, que Pô, gira, aqui, esse cara é. Tem? É, tipo um cara Alexandre do PlayStation Moraes né? Do, do, do Wikipedia. Esse Como é que é cara, o nome dele? Yandas. Não, do, do japonês? Ah, o Toyohiro Akiyama. É. Ele voou em 1990, <laughs> e depois Dance. dele ainda teve um senador americano que é. foi para o espaço e depois foi o Dennis Tito. Entendi. Então a matéria tá bem errada lá. Agora o, o do, do Elon Musk é isso aí. Ele faz a viagem civil, esse, esse, agora esse ano vai fazer mais outras, mas aí o dele é entrar em órbita. Deve então, ficar três dias em órbita tal, entendeu? Quatro dias. Deve ou ir pra estação demais. espacial. Deve ah, ser muito três legal. Quatro dias, viu? malandro. É, ó, aquela, aquela missão Inspiration 4. tem até, para quem nunca viu aí, o seriado na Netflix. Aí, conta toda a missão. Que foi um bilionário a lá. A gente ó, teve só uma até agora. Só uma. Tá. Só que já vai ter a próxima então, agora. Se essa é a Inspiration for, três deram errado. <risos> né? <risos> não, não, Inspiration 4 porque são. É, quatro pessoas. Quatro né? pessoas. Ah tá. É o bilionário. <laughs> Não, e agora vai ser mais legal ainda. Esse ano a gente tem a Polaris Sim. né? E também do do, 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 do Elon Musk, tá. da da SpaceX, e vai ter a próxima do G, do Gerard lá, né, que é o bilionário lá que comprou a Inspiration4, que vai sair da cápsula eles estão fazendo o airlock. Eita! Eles vão fazer um airlock, o cara vai sair com. O... Então você vai ter a experiência de sair da, legal. da, da Dragon e voltar para dentro dela. Ah. Isso vai ser um negócio então, muito forte. E a Blue Origin está fazendo um negócio muito legal que chama Orbital Reef. Você viu, ah, que New Glenn? Eles estão criando é, uma espécie de porto no espaço. É então são habitats uhum. infláveis, em parceria com um outro bilionário também, é, dono de vários hotéis lá em Las Vegas. Então eles estão criando hotéis no hotéis espaço. espaço, É, Olha o que louco é isso. uma nova estação espacial é, que deve é. surgir para civil, para turismo espacial. Turismo é. espacial. Isso aí só pode É inflável, Marcos. É, inflável. Ele vai todo enrugadinho dentro da espaçonave. Aí quando chega lá no espaço, começa a abrir, assim, como se fosse é. inflar mesmo uma bexiga, né? Aí, já fizeram um teste desse aí na já... Estação Espacial Internacional, da Bigelow, que é uma isso. empresa. É, que é o, levar... do... é, o Bigelow, o né, do... que a... o lance dele é fazer isso, ele leva o módulo assim, chega lá no espaço, ele infla. É. Tu, tu sabe qual que é, vocês sabem qual que é a tecnologia para in... essa porra acontecer? O que, que acontece? O que, que tem de qual que é o material que faz isso inflar? Ah, não, o material do tá material de vida, né? é, deve ser. E... a gente não sabe. Não, assim, qual que é o composto ali direitinho é, é, é o segredo dele, não, né? É. Tá, tá. Não. o que eu quero dizer é qualquer. É, tá bom. É uma então, mistura de nylon com teflon, tem tá. várias camadas. Mas qual que, é, qual, que é, qual que é a propriedade física que faz essa porra inflar? É, porque ninguém não, tá é soprando o... nada, né? Não, mas aí ele se acopla a algum módulo, por exemplo, da estação tem espacial, um módulo, no caso. Tem então um ah, compressor, tá. um negócio. E, e aí entendeu? entra o oxigênio lá e ele vai abrindo, vai abrindo sozinho. Abrindo não não é assim rápido, assim, ele vai abrindo devagarzinho. É. Tá. E interessante que ele, olha só o que o cara já fez, hein? O Bigelow. É, que é esse bilionário que tá o cara dos criando hotéis. junto com, com a Blue Origin, que é o cara é, dos hotéis. É, dos é. hotéis. E, e ele já colocou então, uma máquina de o cara cassino cara tá metendo hotel no espaço, irmão. <laughs> ele já colocou uma máquina de bingo dentro da Orbital Reef, que as Ué, bolas estão flutuando. Um carro, né? <laughs> e ele quer criar cara, uma cara, loteria que legal, espacial. Cara. Olha só, uma loteria espacial. Então a bola entra sozinha ali num casulo. Opa, deu um número. Aí as bolas estão flutuando, entrou sozinha num outro buraquinho, outro número. Então ele já está querendo criar até uma loteria espacial. Que ele isso, tá tenho... ganhar esse negócio. aí. <laughs> cagão, é. né? Caraca, que legal loucura. demais, muito Legal. Porra, isso, então assim, a gente, é, a gente, existe alguma perspectiva? Será Desse tipo de, de turismo é, ficar menos absurdamente caro? Ou, não, ou sempre vai ser muito não. caro, não tem não. jeito? Cara, é aquela história que a gente fala sempre, né, cara? É igual a aviação era no começo, Sim. né? A aviação no começo só voava quem tinha muita grana, né? É. Quem tinha muita grana. Então, a ideia dos, dos três bilionários, né? Que é o Branson, o Bezos é. e o Musk, é, nesse momento, ou instituições como foi a dele. Ou um outro bilionário, como é o cara do Guerra, lá, né, que comprou também a cápsula. <coughs> Esses caras irem fazendo voos, e à medida que for fazendo voo, for fazendo voo, aí o preço vai caindo, que é a mesma coisa do avião, né? É. O avião no começo era pouquíssima gente que voava. É. E aí, lá na frente, eles falam para chegar a custar o preço de uma Sim. primeira classe, né? Cara, Sim. sério? Isso é então, aí A gente vive para isso? Acho que vive. Com Acho, com a certeza. tecnologia ela vai, ela é exponencial, né? Oh, pensa no celular. No início, no smartphone... É Caralho, agora eu quero é. me cuidar. É. Agora eu quero viver mais chegar nos 80. Quem sabe agora você tiver vai chegando chegando, né? é. É. Antes, cara. Antes. É. Aí vai ser, isso aí vai ser muito... De agora para frente aqui, vai ser muito rápido isso. É. Entendeu? Muito rápido. Porque mesmo. você acha que, a, que a, a, as etapas mais difíceis já foram vencidas. A barreira tecnológica que tinha para fazer tudo isso, eles já praticamente venceram, e agora mesmo o lance é esse. Então, esse, esse negócio que o, o Bezos faz, mesmo não tendo, não podendo vender passagem, mas fazendo concurso. É, abrindo lá pela, pela negócio de caridade dele e tal, isso aí é muito bom. Uhum. Porque vai o pessoal voando, então ele voa, ele, ele já foi, é NS21, foi a quinta, né? A quinta. Quinto a, o quinto voo já com tripulação, cara. É. Ou seja, quinto... E o 21 é o quinto. O quinto Não, porque, é quinto porque você conta se desde a primeira é. que voou sem, sem ninguém. Só de, de teste, que nem ele falou, das redundâncias, que eles testam a, a ejeção da cápsula, foram três voos só é. pra. Só para testar. que funciona. É, então... e, e o legal disso tudo também é que o custo, né, o foguete retornável, pois é, ele, né? ele torna o custo mais muito mais baixo, o custo por quilo transportado. Na, tem um documentário da SpaceX também no Netflix que é legal que mostra esse gráfico, né, assim, é. o indicador custo por quilo transportado. Então, é, essa tecnologia, antes do foguete sendo desperdiçado era dinheiro rasgado. Hoje legal. não é mais, né? Então, uma garrafinha dessa, há 10 anos atrás, para levar para o espaço, custava 30 mil dólares. Hoje custa um décimo disso, 3 mil dólares. E a tendência é cair cada vez mais. Quanto mais puder reaproveitar mesmo a mesma espaçonave para fazer o voo, vai diminuindo. Sim. Então, por exemplo, a espaçonave dele pode ir umas 10 vezes para o espaço. É. Então já cai para 10%, 10 o custo do, da E carga. eles estão desenvolvendo outras para ainda ter uma, uma vida útil maior. né? É. Eu acho que ela dura mais 10 voos, se não me engano ainda. É. E, e a da Virgin também, é. também dura assim 10 voos? mas hoje é, deve durar mais ainda, porque ela é um avião, cara. É, muito é. mais. Ela é preparada para fazer até quatro voos por dia, se quiser. Porra! É. É. Vai chegar avião. um momento, cara, que. Ah. Cara, isso me dá esperança de um dia fazer. Porque qual que é a ideia desses caras aí todos? É que vai chegar um momento. Por exemplo, ele voou na, na Blue Origin, foi só aquele dia tal. Agora, sei lá, daqui uns dois, três, quatro meses, vai ter um outro voo. Mas vai chegar num dia que vai ter tipo dois voos da Blue Origin, dois da da, da, Virgin. da Virgin, mais um da SpaceX. É. Então, isso aí vai ser normal cê, daqui a pouco. Você pensa que é, um ano, dois anos atrás a gente não falava disso. Agora já, já se fala disso, né? Então isso já é um salto enorme. Já, né? Ó, basicamente, a, a Blue Origin começou em julho do ano passado em julho do ano passado e, com o Já fez cinco voos, né? Exatamente. Realmente. Zero? Então, em um ano, cinco um voos. Ano, cinco voos. É. E, e assim, conversando com eles, eles querem curtar, ter uma, uma, uma periodicidade maior ainda. Entendeu? Então... Praticamente, ah, é eles estão realmente na fase de aprendizado e agora vai escalonar. É. A gente está tendo 15 voos mais ou menos por, espaço, <coughs> por, é, por mês. Né? E se você pegar 10 anos atrás, era dois. Então, veja, já estamos em 15. A tendência é ir acelerando cada tamo vez quem? mais. Quem estamos em 15? 15 inclui todo mundo, tá? Inclui a Bang a SpaceX. Esse, esse ano são 60 lançamentos durante ah. o ano 60. Só esse, só esse final de semana vai ter lançamento. Sexta, sábado e domingo, só essa semana, três lançamentos. Cara, isso aí a gente não via antes, ah. entendeu? Hoje, quem for aí para Orlando, qualquer é. dia e qualquer semana do ano. E lá visitar dizem quase certeza você vai pegar um lançamento da SpaceX, cara. É praticamente certo que você vai pegar um lançamento, é. porque tá tendo um ou dois por semana. Então tá um negócio assim, tá uma a gente chama de cadência de lançamento. Ah. Tá uma tá, cadência muito maior. Tá no auge, entendeu? né? Tá no auge. Tá no auge. E, e, e o Starlink, eles querem pôr mil... Vocês nem mil? sabem qual é o auge, porra. <laughs> ah, não, <laughs> é, é verdade. A gente tá no auge <laughs> de hoje. hoje né? né? Amanhã pode ser diferente. <laughs> é, mas só Starlink são 20 mil satélites que eles querem pôr no projeto isso. todo. Isso. 20 mil satélites. Imagina, por isso que eu falo. Vai isso é que a gente fica, fica mandando, assim, esses é. lançamentos aí, é tudo para mandar tudo Starlink. Pra mandar. <laughs> Amanhã é Starlink, sábado é um outro satélite, domingo acho que é Starlink de novo. E agora a SpaceX recebeu autorização da FAA para voar o Starship, que é o foguetão. Uhum. Nossa, Aí gosto, perguntaram assim: quando quando que voa? Quando que voa? Aí o Elon Musk essa semana já o falou mês que, vem, né? que o mês que vem já já voa. Já tem um segundo voo para agosto. E dali pra frente é um por mês, cara. É. Não, ó, eu, eu, eu gosto muito da Elon Musk, mas isso é mentira. Porque, porque assim, ele é mentiroso quanto mais. Ele é basqueteiro, é, okay. é diferente é, isso é mentiroso. ]vingo. É quase a mesma coisa, Sérgio. É pra, é pra ninguém quase... tirar a atenção da empresa dele, todo mundo fica ali. É, é um o cara falando que, que, que não sei. Ele falou um número absurdo de quando a gente chegaria. Iria pra Marte. É, ele fala 2029, cara. Mas. É, então é um absurdo. Pode, eu, isso, eu, né? eu eu acho um absurdo, mas é. ele pode falar. Oh, <laughs> se você acha um absurdo. <laughs> Porra, eu acho dois absurdos, tá ligado? Porra. Não, mas tá acelerando muito, É o né? pescador é. do espaço, né? Pelo amor de Deus. É. O, cara, o cara, cara, é pô, a história pô, de pescador pô. lá em cima, né? É. Mete uns caô aqui. Que... É. Quando a gente tava conversando com o Miguel, ele falando dos bagulho do Neuralink lá, e tu fica, caralho, filho da puta, Neuralink. mentiroso. É. Homem, cara. <laughs> caralho. Mas assim, eu gosto pra caralho dele. Tudo isso daí que tá... Todas as iniciativas da SpaceX, Tesla, etc. Assim, eu acho muito do caralho. Muito do caralho. E esse lance de ir pro espaço, cara, é... é... Eu não sei, é... Eu não sei nem se as pessoas sonham com isso, assim, tirando os malucos que nem o barro. <laughs> é... Olha os malucos aqui, ó. O que que eu trouxe isso aqui? O que que é isso aí? Mostra aí, aí para galera. Isso aqui é um livro de Júlio ah, Verne, é. é escrito da Terra à Lua. O cara escreveu isso em 1862. Essa aí é uma edição de 1929. Putz, Mas o cara. Tem 18... roupa para segurar esse livro. Ant... 100 anos antes do homem. <laughs> Para a Lua, já tinha um cara escrevendo histórias de que o homem chegaria na Lua. Legal. Então, veja... eu a... conseguiu Atão esse de... livro? Vixe, aí você me pegou agora. Não, é? não lembro, não. Mas esse daí eu comprei no eBay. No eBay tem... <laughs> é tem... mesmo? <laughs> você acha uns livros bacanas aí. Tem um sebo, né? O eBay é um tem sebo gigantesco, gigante, né? É. Aliás, esse livro aí, quando eu comprei, é... eu falei assim... Ó, com certeza o cara que me vendeu não sabia. Tem um, veio com um cartãozinho do Júlio Verne. Nesse é aí. mesmo? <laughs> Caramba. Caraca. Veio assinado, o Júlio Verne, assim. Era uma cópia para um editor, que ele estava é, mandando... Eu vi que no começo aqui tem é. uma dedicatória que não dá para entender nada. É. Não, mas então, esse aí foi um <coughs> presente que ele deu para o editor. Então, tem o um texto aí do editor. Porra, aí. Muito foda, hein? Mas foi interessante que esse cartãozinho, né aquela... É aquele presente que você falou, opa, eu comprei um bolo e veio uma cerejona aqui, Nossa, né? Que foda, só que ele é bonitão, é. né? Isso aqui tá marcado que tu tá lendo. É, não, tá marcado. Você pode abrir a página, mostra Pô, como tá é que, que ele imaginava o foguete Isso. naquela época. Então ah. veja que ele já tinha um formato de foguete. Em 1860 o cara já imaginava um foguete como ele é hoje. Sim, gente, tipo parece foguete. Starship ele ainda, né? Na... Olha só. É, muito oh, parecido com Starship. Tá vendo? Olha só como foi visionário, né, gente... Júlio Verne, o pai da ficção é, literária, né? Baneira. Então e é interessante só a parte dentro da espaçonave aí tem umas galinhas, aí umas coisas que não existia, né? Comida que nem a gente come hoje, né? Um franguinho assim, um filézinho. Você vai levar o galinha. O cara leva a galinha. E lá no você mata ela aqui, ó. Toma Entendeu, o que, ó. sangue. Exatamente. Ah, hum. Os caras é de Chico isso levar. Aqui é como seria dentro, daquela dentro cápsula. da cápsula. Dentro da cápsula. Entendi. Tem o coringa dentro da cápsula. É, não, é o cara tá flutuando aí. Ah, é. o coringa. O <laughs> O coringa. Ó, <laughs> oh, tá vendo? <laughs> tá vendo? O coringa. É, é parece o Einstein, <laughs> eu acho, <laughs> o cara aí. Não sei. Na época não existia Mas... barrinha de cereal para os caras levarem, né? Tipo... <laughs> não existia nada disso. Ia ter um dia a mais de treinamento. É. Só matar seu alimento. É. Muito mais fácil, é. tá tinha. Então, o cara tinha... tudo com roupa de, porra, é. de, de é, aristocrata. Roupa... É. Naquela época não tinha fogão, não tinha geladeira, não tinha nada. Então o cara levava o bicho vivo mesmo ainda. É. Mas ideia. o foguete, ele imaginou Bom, o foguete certinho, foi certinho. né, cara? Você vê como o cara era é. visionário mesmo. É mas é, mas nós vamos vai acompanhar, cara. Isso aí vai ser vai ser um salto muito rápido, mesmo. Porque a tecnologia o pessoal venceu e agora a questão é esse custo aí. Mas aí esse custo tem um monte de gente que vai voar para isso aí caindo, entendeu? Então é. logo logo esse preço aí cai. Será que vocês enxergam uma a, a possibilidade de surgirem novos novos players nesse mercado? Sim. Ah, sim. Sim. sim, com certeza. Sim, com certeza. certeza. Bom, quanto mais players, melhor. Muito melhor. É. Conforme vai barateando, vai melhorando materiais, vai se aprimorando combustíveis e tudo mais, vai se tornando acessível. É mais ou menos que nem a Coca-Cola quando é. criou a embalagem pet, né? Super barateou o custo, né? E aí você conseguiu popularizar a Coca-Cola no mundo. Então, com foguete é mais ou menos a situação é, paralela, vai ser segue por aí. a mesma, Você a mesma conseguir lógica, né? Descobrir, né? Aquela é. ideia. A própria CSA, que a gente mandou, eles têm, assim, a, a, o foco dos caras é começar com alguma coisa, mas eles querem continuar desenvolvendo, por exemplo, e, e fomentando através. Eles de... desenvolvem coisas? Não, eles querem desenvolver, tá. é, é parte do escopo do projeto. Então, isso é importante, porque é, os caras já estão pegando a tecnologia de financiamento de criptomoedas, que é uma coisa totalmente nova para a maioria das pessoas, para fomentar e gerar o mercado. Então, é mais uma, uma alternativa. né? Uhum. Então, quanto mais é empresas surgirem, isso é extremamente positivo. É igual a concorrência que a gente tem é, na, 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 no voo comercial. E, uhum. né? Enfim. É, isso só para lembrar uma coisa, cara, que a gente só está falando dos Estados Unidos, da é. é China. É. Entendeu? Que a China ela é muito desenvolvida nisso. Tem várias e várias, milhares de empresas, na verdade, já, lá na China. É já a segunda milhares, o segundo país que mais lança. Milhares de empresas hoje é a China. Milhares de empresas ligadas ao setor espacial, tem milhares. E tem muitas que vão apostar no turismo espacial. É, cara. então isso que eu ia te perguntar. Porque, assim, tem é, falando de turismo espacial, hoje a gente só fala dos Estados Unidos. Hoje sim. Tá. Então eu, a China ainda, ainda russos, não está brincando também, nessa, é. dessa brincadeira ainda. A China ainda está. Ainda é. não, de turismo ainda não. É, tem a Soyuz russa. Que, que levou os primeiros, basicamente. Está um é. pouco parado, né? Porque agora competindo com a SpaceX. Aí muito é muito difícil. caro, porque aí 80 é. milhões, né? É, agora ficou bem difícil. A SpaceX é. conseguiu realmente deslanchar. O assento na nave russa. A nave russa podia ir de turista espacial. Tanto que foram alguns, né? Sim, foram uns 10. É. Só que era 80, 80 milhões de dólares. É. Então é um outro pata é. Pra pra lá. Mas é. foram os primeiros. Foram, foram os primeiros. é então, natural que seja caro pra caralho. É. Sim, sim. E falando em primeiros, né? É. Eu trouxe aqui dessa vez, né? Que eu gosto sempre de falar aproveitando o mineiro aqui, né? <laughs> Esse aqui é um quadro que eu tenho lá na agência que mostra os primeiros ensaios de Santos Dumont em dirigíveis, né? Porque Santos Posso Dumont. Pegar? Claro. <coughs> Segura por baixo aqui, porque é vidro não confio muito nessa moldura é. aí. Não, eu também não. Ainda mais essas paradas assim muito valiosas. <laughs> eu vou com todo o <laughs> cuidado do mundo. Então. E aí, é, aí tem uma sacada nesse quadro, né? Eu coloquei um jornal do Santos Dumont nas tentativas em que no, no verso mostra ele ele dando uma uma colisão com um edifício ah, e um acidente, no famoso dele, né? Né? E do outro lado... Isso mostrando que, para você chegar lá, tem que ter muita persistência, Sim. né? Assim como você o Elon uma Musk. ilustração de algo que rolou. É. Então, são dois jornais. Eu fiz uma pasta, um sanduíche uhum. aí. Falar é. pro então, pessoal, eu... lembrar pro pessoal uma coisa importante, cara. É. O Santos Dumont era o bilionário da época, Era cara. o Elon Musk era da época. Era o Elon Musk da época, entendeu? Tanto que ele era amigo de quem? Cartier. É. Desses caras Do próprio Júlio Verne. Do próprio Júlio Verne. E... Quando ele desenvolveu, quando ele criou... Pô, esse o avião, cara do carro tudo... aqui está cagando e andando para ele. <laughs> <olha> lá, <laughs> ó, tá é. Esse é o jornal, exatamente, é o jornal original da época de quando o Santos Dumont decolou com 14 Bis, que foi o primeiro voo público assistido no mundo. Então, eu mostro sempre para as pessoas né, que, olha, é, antes do, do acerto, eles existem vários erros. Né? Então, o Santos é. Dumont colidiu com o balão número 2, com o número 3, com o número 4, com o número 5... Até conseguir acertar um Até dirigível... Até fazer com que ele seja dirigível mesmo, né? Exatamente, né? que ele foi o primeiro a adaptar né? um, um motor à explosão num dirigível e, e criou a navegação aérea. A partir de que ele criou a navegação aérea, ele abriu um campo vastíssimo para outras pessoas copiarem a ideia, desenvolverem, melhorarem, e daí ele partiu para o avião. Bom, mas é que assim, nessa mesa aqui, tirando o Marcos, todo mundo sabe... Que quem enviou o teu avião foram os, foram os irmãos Wright. Tô brincando tô brincando tô brincando, tô brincando, tô brincando, tô brincando. Tocou o Marcos agora. Tô brincando. Não. Tô brincando. É o mineiro, o mineiro é mais especial. Com certeza. Não, é, não, o Marcos já demonstrou é. que por A mais B. Ele ia me mandar um 14 bits pra eu levar pro espaço. Só que não foi deu tempo. Pô. Rápido demais, É, Foi muito rápido. Como é que vocês entraram em contato? Ficou sabendo que ele ia e correu atrás? Como é que é? Foi, quando eu. eu sou muito antenado nessa ah. área de, de turismo espacial, quando eu fiquei sabendo que o Vitória Ia. Ele tava com 900 seguidores, né? Eu falei, pô, eu o usar o Instagram. Em um mês já me ultrapassou, <laughs> já já tá mais com. Tá quanto agora? Ah, mais 30 de 30 pô, mil. É. Eu falei, pô, preciso conversar com esse cara. E aí foi interessante, porque é, naquela época você tinha falado, eu vou levar um pão de queijo. Eu falei, acho que não vai dar certo essa ideia. Eu levei, queijo. mas não para o espaço. <laughs> O é doce de leite foi. E, e é até interessante a gente abrir um pouco esse. É, que é bem saudável essa discussão de turismo espacial, né? Que, o que é um turista espacial, né? Por definição, é a pessoa que vai ao espaço por lazer. Né? Não é, vai numa uma missão, não isso. é cientista. É, então. Pode ser um bundão que nem eu. Por exemplo, é... Pode ser um bundão que nem eu, pode, pode ser qualquer pode, pessoa, pode, qualquer pode ser pessoa, qualquer pessoa. A ideia que é que consiga, consiga subir pessoa, escado. escada. Tem que lembrar da escada lá, é cara. lembra do, dos nove, então é. leva um, leva <laughs> um, um negócio. É, é. Tá louco. Então, a, a tanto a Blue Origin quanto a Virgin Galactic são espaçonaves desenvolvidas focadas no turismo espacial, ou seja, acessibilidade. Democratizar para que tanto a Blue Origin já demonstrou que levou. A pessoa mais nova, com 18 anos, 18 e a pessoa anos. mais velha, com 90 anos. Porra. Ambas subiram ao espaço sem nenhuma ocorrência. Exatamente. Né? Então, a Virgin hum. e a Blue Origin utilizam é, dispositivos confortáveis, janelas amplas e tudo mais, visando o conforto das pessoas. Mas são espaçonaves que podem ser utilizadas para missões também. Sim. Então. É interessante porque a imprensa ainda ainda não se atualizou. Nós ainda estamos com essa, essa esse pacote de dizer que todo mundo que vai na espaçonave e civil é turista espacial. Mas já tem astronautas comerciais. São pessoas que estão trabalhando em empresas. Eu, por exemplo, trabalhei na Virgin. Eu fiz algumas é, alguns simulações, treinamentos operacionais, né e por vender eu sou um vendedor de viagem espacial né então para mim esse esse mecanismo ele vai me ajudar a me ambientalizar entender mais do que eu vendo ou seja não deixa de ser um trabalho mas ao mesmo tempo então eu misturo as duas coisas eu sou um turista um futuro turista espacial porque até agora eu não sou nada né? um futuro turista espacial mas também um astronauta comercial que é o cara que trabalha na atividade. É... E vão precisar muitos astronautas comerciais. Então, para todo mundo que tem o interesse de ser astronauta comercial, é um mercado que está é. engatinhando ainda. Né? O Victor veio do quinto voo. Quinto voo é nada. Quinto, é. A gente espera que tenha mais de mil voos acontecendo. É. E vai ter, né? Então, é, eu, eu, é, eu acho interessante né, é, é, colocar isso, porque <laughs> imagina só, por exemplo, o Victor Vescovo, aquele... Cara que escalou o Everest, Everest e, e foi até o fundo do mar, tal. Ou um grande cientista, ou que nem no caso da Virgin, vão é, maiores da Força Aérea Italiana dentro da Virgin. Eles não são turistas espaciais, eles estão utilizando um, um equipamento de turista espacial, mas eles estão indo lá para fazer um como se fosse um treinamento de batismo. É. Então, como um mergulhador, né, que tem toda a aula prática. E teórica, e às vezes numa piscina, ele faz o batismo no mar. Então, vai poder ser, inclusive, um formador de astronautas. É. é inclusive, é considerado astronauta, porque você sai da, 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 da linha que divide, né? Exatamente. Eu ganhei minha badge de astronauta. Isso, eu, isso acho que eu ia que, perguntar. Eu acho que é, é legal separar, né? Assim, a gente tem é, tem que dar honra a quem merece honra. Os caras que estão ali em missões científicas, os caras estão desenvolvendo coisas muito maiores, né? Mas, de fato, é considerado também astronauta. Isso é muito legal, né? Assim, então, acho que dá oportunidade, de fato, a gente que não tinha oportunidade, que nem eu. Isso é, sim, sensacional. Me fala isso daí. Porque, assim, a FAA, que a federal... É a ANAC é a... americana, no caso, que engloba a atividade espacial. Eles ainda não regulamentaram... A, a pra, na, Nessa atividade de turismo espacial, quem que também pode ser considerado mais do que um turista espacial. Uhum. Ou seja, ele vai numa nave voltada para esse mercado, mas não necessariamente o cara é um turista espacial. Ele pode levar um experimento lá, né? Então, como é que a Blue Origin ela ela criou um uma, é, ela um ela, registro de ela criou o registro, a Bed existem eu, assim, não, não não vou saber detalhar, mas existem algumas não é pela FAA é, porque justamente eu acho que a, a, a briga não foi criada. É, a briga deles não é por, por método, é por conta de burocracia de papelado. Sim. Igual quando você vai homologar uma, uma agência espacial, você tem um, uma, uma burocracia de, de papel mesmo, é complicado e tudo mais. Então eles estão trabalhando e desenhando isso para ver qual que é a viabilidade disso. Sim. Mas é, o, pelo menos o que eles passaram para gente que internacionalmente falando é reconhecido. É, agora eu acho que existe a, a separação óbvia, né? Que é a separação de quem está na, na missão, né? Sim. Existem cientistas, existem técnicos, né? Existem viajantes que Sim. cruzam a linha e, e normalmente eles estão no espaço, né? Então acho que é, acho que o rótulo é o que menos importa nesse caso. É. Né? Eu acho que é, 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 é muito mais experiência e o que, que isso significa para a próxima geração, né? Eu acho que é isso que traz para mim assim. Eu acho que a ideia não é né, chegar e jogar o holofote, assim. Pô, é astronauta ou não é? Eu acho que é, é assim, beleza. O Vitão foi lá. E, assim, isso, isso gera uma, uma, uma esperança na, no resto da galera que vai muito mais longe. Vai para a Estação Espacial, para a Lua, Marte, 2029, né, Sérgio? Opa! <laughs> Vê aquela portinha lá, né, Sérgio? Tá doido! <risos> <Exato>. <risos> é. Cara, se liga, olha só. É, como é que vocês imaginam, o que, que vocês acham que acontece com esse mercado é, quando a gente tiver... O primeiro acidente, porque assim, aviões normais, aviões comerciais, o avião que vai daqui para o Rio, ele é muito difícil ter um acidente, mas é uma possibilidade. Esses voos, qualquer coisa que um ser humano faz, é possível que a gente faça uma merda e cause, ou sei lá, aconteça um acidente por qualquer coisa, ainda mais quando as coisas começam a ficar mais frequentes, né? A gente tem voo para caralho, a gente aumenta a probabilidade de ter um acidente e tal. Vocês acham que, que seria um, um, uma porrada forte demais para o mercado aumentar? Porque, assim, nunca, nesse caso, não tem sobrevivente, né? É, houve, já houve casos, né, que aconteceu. A, a, a própria Virgin, em 2014, num dos ensaios, só estavam os dois pilotos, não, não tinha é, passageiros. Houve uma ruptura na, na, no casco da espaçonave num, num dos ensaios. E um sobreviveu, ele conseguiu saltar de paraquedas. É. Mas, é, caindo na sua pergunta, esses, esses problemas é, é muito comum que ocorram no início. Então, justamente é onde a máquina é levada ao seu estágio máximo e é necessário que seja feito dessa forma, justamente para se corrigir todos os defeitos. E aí, quando se coloca se assim, um, um turista espacial, um passageiro, um viajante espacial, seja quem for, é para ter, como o Vitor falou, 150% de certeza é. que não vai ter mais nenhum problema, porque já foi, todos os parâmetros já foram completados, já foram estudados. Eu entendo isso, corridos. mas assim, eu, eu acredito também que quando começou a ter voo comercial voo daqui para a Europa tinha 150% de de, de de certeza que também não ia dar merda ali naquele sim, momento sim. e à medida que as coisas vão ficando assim, mais corriqueiras o ser humano é meio foda se tá ligado então assim eu fico imaginando será que vamos lá o primeiro, o primeiro acidente aéreo ele não destruiu a a a aviação, a aviação não, né da aviação mercado, porque sim. porque assim ele tem com todo respeito ele tem uma, uma, uma um motivo de ser tá ligado eu vou me se assim, eu vou daqui pro Japão eu vou como uhum. tá ligado sim, sim. agora dá um rolê no espaço é um rolê tá ligado o que será que acontece com esse mercado sabe eu fico pensando Ah, vai nisso sofrer também. um baque vai cara o é. dia que tiver um acidente para né para tudo né então você teve lá quando a Apollo 1 teve o um acidente atrasou o programa Apollo dois três anos uhum. quando a Challenger explodiu quando o Columbia explodiu isso aí vai dando atrasos de é. dois três anos é. Então se acontece um negócio desse meio que para tudo, né? É nesses para casos tudo, que você, ver o que tá acontecendo. Nesses casos que você citou, é, a gente estava falando de missões científicas. O rolê? Não, era, era... era uma corrida. Né? Na, na verdade, a, a Apollo 1, é. o, os caras morreram no, no teste, né, cara, em solo é, testando uhum. ainda. a cápsula pegou fogo. A cápsula pegou fogo com no eles teste. lá dentro, entendeu? Mas, mas o que mas eu quero dizer é que tudo isso aí é, assim, é, é no comecinho da, da, do lance de Sim. ir pro espaço. Sim. E assim, tinha o, o, a parada de caralho, a gente tem que ir pro espaço. Tem que ir. Tá tem que ir. Tem que ir pro espaço. Que você falou. Uhum. Então, assim, aí depois que a gente dominou isso, está tá é dominado, né? Agora, tá dominado. vagabundo, uma, porra, a SpaceX faz três lançamentos por semana e foda-se. É, não né? com tripulação. Não com tripulação. É. Mas faz, lança coisas, e o caralho, não sei o quê. Mas já lança com tripulação até numa, numa num nível bom. A Rússia meio, já lança uh -huh, num nível é. bom também. De, eu entendo o que você tá falando. Tá, é, tá meio dominado, sim. Uh -huh. Mas é, tem. Mas, o... mas tem o lance do rolé. O fato de ser só um rolé pode ser que, que, caralho, a agência lá, a FA, fala, ih, rapaz, puta, sei lá, eu não devia ter dado essa porra essa assinatura aqui. Sei lá, eu morreu te... gente pra caralho. Porque assim, quando morre os caras, morreu cara os caras da porta. Tudo cientista, tudo astronauta, caralho. Tudo ali já. Agora, o Vitor, ele chegou lá, assim, em 10 dias, ele tava voando, entendeu? Não, isso eu, vai ser normal um eu, dia. Eu entendo, assim, olha, pra resumir, o próprio Elon Musk, por que, que ele não foi pro espaço? Ele é... mesmo disse que ele gostaria de que fossem ocorrer muito mais voos para ele criar <laughs> coragem de ir. Olha só, ele é o dono da empresa ele não foi para o espaço. O Jeff Bezos ele falou: Não, eu quero ir no Jeff primeiro Bezos voo. O Bezos foi no primeiro e o preço foi no primeiro. É. O, Entendeu? O Musk então, ainda não foi. O, Musk que, é o hora aí, ó, Musk, que é o top do top, é fala que é assim: foda, não. Ele vai ficar lá, ficar três dias lá, o quanto dinheiro ele perde? É. Legão, <laughs> mas eu tenho uma opinião sobre isso. Eu acho que vai muito, assim, de, de entender. É, o momento social nosso. Eu acho que a gente está saindo de, uma, de uma, uma parada que a gente consegue comunicar melhor com a sociedade. Trazer uma questão científica e aproximar de forma popular. Então, assim, acidentes eles vão acontecer por toda a vida em diferentes aspectos, vão. diferentes mundos. Eu acho que vai muito mais da forma que vai ser comunicado isso. Né? E, e eu espero que exista uma inovação dentro disso também. Igual a gente está falando aqui de um podcast que hoje é muito mais transparente e comunica mais lá embaixo... Eu acho que voos populares eles tendem também a, a ser mais transparentes para as pessoas. Acho que sai daquele mito de que, nossa, é um foguete e tudo mais para trazer uma coisa popular. A ideia é ser popular. Se não for popular e não comunicar com né, a, a comunidade científica, né, seja até aqui embaixo, não faz sentido esse arco. Né? Então eu acho que é assim, são essa geração nova que vai. Eu acho aprender. que no fim das contas, aqui pensando bem, assim, eu acho que eu falei merda. É, Porque, assim, ó, é, por exemplo, <risos> existem <risos> acidentes em parques de diversões, né? é por isso que acaba um parque de diversões, é, né? mas não tira o mérito do, do Victor. Teve muita coragem, é o quinto voo, é. tá muito no início, é muito no começo, cara. Teve muita é coragem muito no começo me... é. mesmo. E eu, pessoas assim como o Victor ou eu que tá lá entre os. Os primeiros 500, eu acho que é, é um número que é nada. É verdade. Verdade. Mas o que me motivou muito também é saber que existiram 20 missões bem-sucedidas. Né? Eu acho que se, se tivesse uma dada errada, eu ia ficar meio assim. É. E, e assim, eu acho que. E, e também depois ver o Evan, que foi pela segunda vez, né? Pô, o cara foi e voltou. E acho meio que a sensação que eu tô agora, né? Acho que os... Mas é essa que é a ideia é. mesmo. É, essa que é a ideia. É essa que é a ideia. É. Por isso que é legal. É. Ele, ele vai, ele tá indo em todo lugar e falando. O pessoal tá vendo. Caramba, o cara foi voltou. Que maneiro. É. Então, tipo igual você falou. Pô, vou me inscrever aí no próximo, né É isso. Ah, tipo 12 mil. Cara, ah, não é uma grana impossível para eu comprar uma NFT na próxima. E... Não, é. 12 mil que ele quis. Ele, ele podia ter comprado por 4 e pronto. É. é mesmo. Entendeu? Totalmente. Então, isso aí incentiva que mais gente, que mais, mais pessoas vão querer ir e tudo e vão entrar nessa área. Isso aí é legal pra caramba. No, você não falou merda, não, cara. Porque é. o que, que acontece é o seguinte, o dia que der o primeiro acidente nessa área, igual você falou, Ah, não, os caras estão indo pro espaço só pra dar um rolê e voltar, entendeu? A gente tava até falando, você pega as reportagens que saiu sobre ele em alguns sites aí. Você vai ver os comentários, você chora. É, né? é, então entendem, deve né? ter gente só esperando dar um acidente para começar a falar, ah, tá vendo? Aí vai vir um médico de 14 anos do Twitter e vão é. cancelar é. o turismo. Foda-se. é, exatamente, Foda é né? isso aí. É isso que vai acontecer, cara. cara. É, uma, é uma mentalidade muito ruim, né? Assim, acho que voltar pro Brasil, me perguntaram isso: e, e como é que foi voltar? Cara, é muito estranho isso porque o, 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 né, esse sensacionalismo atrapalha o desenvolvimento demais, né? É uma tecla que eu tô batendo demais em todo lugar que eu tô indo, porque, é, meu, a gente precisa de pensar pra cima. E não ficar aquelas picuinhas. O, o brasileiro, principalmente, tem esse negócio de só ficar bem quando o outro tá mal. Quando explode uma parada, quando dá. Né, é sensacionalista. Se o foguete tivesse explodido. Alguém o precisa Vito... se fuder pra eu ficar feliz. É, não, ah. se o, o foguete tivesse explodido, o Vitor tava com 5 milhões no Instagram agora, entendeu? E é. morto. E <laughs> não mas é mesmo. Mas é isso que acontece, infelizmente. Então, assim, eu acho que, né, é, é... cara. Precisamos de virar essa chave. Acho que a gente precisa de, de olhar mais para cima. A gente pode, cara, mas se a gente ficar nessa e aí é ou não é, entendeu? Assim, ah, é vai explodir ou não vai? A gente não, não quando tu não comprou sabe. a porra da NFT lá, tava tu, tu tava confiante que tu ia ganhar, como é que tava, cara. Meu, eu, eu tava confiante porque tinha essa probabilidade. Então, no dia, foi um sábado, eu tava em casa. Todo mundo, tu já sabia desde o começo que a chance era essa? Sim. Não, não na verdade, assim, foi vendendo. Aham. Eles tinham expectativa de né, tipo, talvez vender mais, mas eu acho que eles não trabalharam muito no marketing pra, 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 pra ser mas Eu só fiquei sabendo da existência dessa porra é. e pouco que tu ganhou. É. E mesmo se divulgasse mais, não ia ficar sabendo, porque o pessoal poderia achar que era uma coisa suspeita e tudo mais. Enfim, eu tava em casa sábado, com minha esposa, e aí eu falei: vou pro Twitter agora pra acompanhar o sorteio. Realmente é, uma foi bom. A gente patrocina aqui, a gente fala pra caralho pra todo mundo aí, é. todo mundo ficar sabendo, todo mundo ia comprar é. e se fuder. É. Então foi bom. Foi ótimo. Já divulgou, <laughs> já. Ah, agora... tem isso que é legal de falar também, porque o sorteio foi ao vivo. Foi ao vivo. Quantas pessoas que acompanharam? Não sei, porque assim, é, é, O sorteio é no Ether que é uma, hum. um negócio totalmente. É uma linguagem de programação, nada amigável. E tem lá, né, toda, toda a decodificação, a forma que eles fazem, que eu não vou entrar nesse mérito, que eu nem sei, não sou programador. Mas eu tava acompanhando. Mas se você entrar lá no bagulho da start aprender a desenvolver essa parada, tem <laughs> é o, o, o User Experience, User Interface. É isso é. aí, ó. Tá é. vendo? Usar o cupom FlowNJ. Depois eu começar com o primo um, aí pra gente fazer um, é. um sorteio de NFT. Mas é, então, assim, eu tava acompanhando. E aí, assim, só que não era muito amigável e aí logo na sequência eles divulgaram o número da carteira. Não foi o nome. Isso é legal porque assim Ai. era sigiloso, não poderia falar. Uhum. Então qual, que, qual foi o lance? Eles Divulgaram o número da carteira. Quando eu vi que era, batia todos os dígitos dias minha carteira. Eu fiquei, Caramba, sou eu, bicho. E eu fiquei assim, naquele, não, não é possível, tá, tá, tá estranho. <laughs> Esse, assim, negação total. Até que os caras me ligaram lá de Londres, bicho. Numa... Essa ligação demorou? Não, foi assim. É, eles, eles confirmaram e tal. Eles me mandaram Ether é, para minha carteira para eu devolver para eles. Mandaram um e-mail e tudo para garantir que tinha alguém pra, ali. É, para fazer a autenticidade, né? Uhum. De, de vários fatores. Me, me colocaram numa ligação em Londres com os caras. E eu tipo assim, meus, você não sou que você vai pro espaço? Eu, tipo, eu falei. Eu não sem... sabia que eu falava com os caras. Cara. Tipo assim, meu, que, que loucura. Ué. Eu fiquei, fiquei transtorno. Aí eu cheguei e chamei minha esposa, Marcelo. Cara, sensação. Eu falei, Marcelo, cara, eu vou pro espaço, Marcelo Você viu no documentário da do Inspiration Fora a, o cara que foi sorteado, tipo, avisaram ele, colocaram ao vivo a câmera dele e ele. É mesmo? Tipo, ele... <laughs> tem, tem, o... Caiu a ficha dele. Tem, eu falei, Tem o um vídeo no Twitter. É, tem o um vídeo no Twitter com a reação. Ele, a a CSC gravou o, a, a chamada. E aí eu chamei minha esposa e falei, ah, ela, como assim? Você é doido? Não. <laughs> Vende isso? Aí eu falei, você é louco, não posso vender esse Porque Tipo assim, tinha essa questão Nossa, também. Situação. Foi um top 10. Porra, ela, cara, na moral. Cara, <laughs> tua mulher é um gênio, cara. Beijo, Marcelo. Caralho, como é que. Assim, eu não tinha pensado nisso, mas total. Eu me o caralho, vende essa porra. É. Você não podia vender. Né? Não podia, é, porque era um, to, certeza, era um top que 10. Se eu abrisse mão, o segundo pegava. Uhum. Você acha que eu vou abrir mão? Lógico que não. Isso você não, não, não podia não. dar também, não? Não. É, Sim. era assim, pessoal impresso branco, é, pessoal, é. igual a NFT, né, não fungível. É. Então assim, na hora, aí foi isso. E aí foi o bizarro que foi assim, foi à tarde e eu fiquei transtornado, que eu não podia falar com ninguém. Não, segura, a blog vai mandar, eles mandaram um NDA, tipo, à noite aí eu recebi um e-mail assim: Your flight to space. Tipo se assim, eu para o espaço. Cara, eu tremia com o celular na mão, assim, tipo assim, que louco, que, que, que é isso? Eu achei, e, tipo, não, isso é fake, vai ser fake, isso é fake, isso é fake. <laughs> fake. E assim, negando pra, pra caramba a parada. E aí, até que realmente começaram a rolar os contratos. Aí na, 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 no outro dia eu já tava conversando com o Mike lá, né? Aí eu falei, que que é? Mike? Mike, será que é o Mike, né? Porque eu já tinha visto já os documentários e tal. Esse nome na é estreia, eu fui lá no LinkedIn, busquei Michael Good, caramba, não, para. Aí, tipo assim. As Marcelo, olha isso aqui, eu vou conversar com astronauta hoje. <risos> <risos> cara, foi muito louco, sério. muito louco. Porra, não consigo nem imaginar a sensação, cara. É. Não consigo, deve ter sido muito louco mesmo. Muito louco. Ah, demais. Pô, e, demais. e minha esposa curtiu demais no final das contas. Né? Ela tava curtindo mais do que eu, falei lá. Ela tava, é, tava no spa. <laughs> no, spa. no dia ela tava lá com as esposas e. na, legal demais, sério. Então você recebeu um tipo um, um broche de astronauta. Recebi, um azinho. Deixa eu ver se tem foto aqui pra é. mostrar. Então é interessante, ó, tá vendo? Eles já estão criando um novo parâmetro para certificar as pessoas é. que vão para o espaço. É, tudo isso aí que o, que o Marcos falou e tal, isso aí tem um nome hoje, cara. É. A gente chama de New Space. New Space. A gente, hoje o pessoal divide em old space, que era tudo que era ligado a governo. governo. Porque antes era só grandes agências e tal. Ou empresas, sim, porque a ULA, né, o United Launch Alliance, ela não é governamental ela é uma junção da Boeing e Lockheed Martin que são duas grandes empresas então era assim ou era coisa do governo ou eram grandes empresas multinacionais gigantescas que mexiam com coisa do espaço isso a gente chama de old space basicamente com a entrada da SpaceX SpaceX pode ser considerada pioneira nesse negócio todo então começou a surgir SpaceX antes rock. do russo Antes do russo, porque o russo, embora você faça turismo espacial, você está indo pelo governo russo. Tá. Porque a, a, a nave ali tá. é do governo tá. russo. Então você ainda considera como Old Space. Tá. Aí a SpaceX foi criada, aí veio a Blue Origin, aí veio a, a, a Virgin, aí veio a Astra agora, tem a Rocket Lab. E aí começou a surgir milhares, cara, são milhares. Ali no Kennedy Space Center, em volta dele, tem mais de 4 mil empresas ligadas ao ramo espacial. É o cara que faz um sensor, é o cara que faz uma câmera, é o cara que faz o um painel solar, é o cara que faz não sei o quê. E isso criou esse negócio. O pessoal teve que criar essa divisão. Porque hoje nós aqui podemos criar uma startup espacial. Sim. Entendeu? Consegue, consegue investimento, cria uma NFT, vende um não sei o que, tal, a gente tem a grana, pode montar um foguete, pode montar um satélite, qualquer coisa. Então foi criado esse termo chamado New Space. Aonde esse turismo espacial, mesmo agora, ele vai entrar como uma dessas, da, dos ramos aí do New Space, entendeu? Quando não. é que veremos Serjão no espaço? Não, eu, cara, pode esquecer. É. Pô, mas tu, o tu, teu hobby é olhar é, em cima, porra. Ele já falou que vai doar pra mim, Eu, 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 se eu, se eu ganhar, hum. eu dou e eu vou, eu fico transmitindo. Eu fico transmitindo. Que é isso, Aliás, é. uma coisa, não, Sergião. Aí lá, irmão. Tá tranquilo, <laughs> <comentário, mano. risos> Aliás, o um negócio legal da transmissão, cara. legal não, né? Mas pra gente falar, a gente tava transmitindo, aliás, eu e o Marcos tava transmitindo ao vivo lá, a gente tava virtual e hoje tava aqui ao vivo, é legal uhum. pra caramba isso. É. E terminou a transmissão, todas as transmissões do mundo tomaram strike. Todas. A própria Blue Origin tomou strike. Eita, é. adivinha de quem? Da Blue Origin. Da não. Globo. Não acredito, cara. <laughs> Não acredito, cara. Sério. Terminou, cara. Todo... Ué, caramba, eu tô querendo ver o, ver o vídeo. Eu liguei pro Sajão. Sajão, o que você fez com o vídeo O é, que você fez? Não tá no ar e tal? Não, e o pior não foi isso. Foi os caras no Twitter, cara. Nego do mundo todo. Eu não tô achando. Apareceu essa mensagem aqui. É, num, vídeo absurdo. retirado pela Globo. É, cara. Porque o que aconteceu? Na hora do... Caralho. Na hora do lançamento do Vitor, é. tava passando aquele programa de sábado da Globo lá, como está? É de casa? É de casa, é. É de casa. É, de casa. é de casa. E no é de casa, eles mostraram o lançamento. Tipo, uns 15, 20 <laughs> segundos. E aí o robozinho do YouTube linkou e... Cara, eles derrubaram a Blue Origin... Blue é, White, Cara, é, é, não, é inacreditável. É, só. cara, é, inacred... é. Eu, inacreditável. Eu escrevi isso. Cara, eu falei, cara, não dá. Eu, eu, eu é o post mijando. É meme. Cara. É, eu não sei, que porra é não, essa. O pessoal me mandando mensagem, Vitor, avisa Blue Origin aí que caiu. falei, caiu o quê? Como assim? É. Tipo, a Globo derrubou. Como que, que, que a Globo tem. A Blue não, Orange? e o legal era os caras do mundo inteiro. Que porra é Globo, é. cara? Porque... Meu cara, Deus tem, tem cara. Não, do céu. Cara, eu Mas é interessante que assim, eu imagino. Que ao redor do mundo, várias emissoras de TV Sim. transmitiram essa porra e a Globo. A Globo. A Globo, cara. Então, assim, é muito esquisito isso daí. Um programa assim, eu não, programa de que é a culpa nessa um porra. É um programa entendeu? que não tem nada a ver com atividade é. Nada a ver. <laughs> meu, cara, programa... de... E ficaram três dias fora, não foi? Ficou, ficou uns três dias fora pra ser disputar, ganhar é, Eu não cara. consegui ver a reprise do meu lançamento na hora. Cara, peraí. <laughs> Calma aí. Calma aí. Foi imediatamente, cara. Terminou a live, veio o strike. Aquele strike, né, que tira do ar, uh -huh. não pode não pode monetizar e tá bloqueado no mundo todo. E, e todo mundo que tava transmitindo, e não só eu, não só o Pedrão do Space Orb, não só a galera aqui do Brasil, do mundo todo, cara. E aí nós entramos na Blue, o pessoal. Caramba, eu tô entrando aqui na Blue Origin, não tô conseguindo ver também. Que, que... Aí o pessoal começou: que porra é Globo? O que, que é Globo? Vocês <laughs> sabem dizer se, se esses três dias foi a duração que ficou todo mundo que fez essa porra? Todo mundo, cara. Todo, todo mundo, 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 inclusive os gringos. os gringos também. Tudo. A, a própria Blue Origin. É, a própria Blue Origin. A própria Blue Origin é. foi com três dias. Sem transmissão. Sem... Nossa, é é inacreditável. Eu mandei, eu mandei e-mail, eu mandei na hora. Na hora que caiu, eu, a primeira coisa que eu fiz nem foi disputar. Eu mandei e-mail pra Blue Origin. A Blue Orange não tava nem sabendo. Ela, peraí, que eu vou verificar, caramba. É. Aí a mocinha, a moça, aliás, o pessoal da Blue Orange respondendo na hora. É, você pra gente. rápido, né? Na hora. Falou, ah, nós vamos verificar aqui o que, que tá acontecendo. Eu falei, cara, não vai adiantar verificar, porque isso é uma coisa de algoritmo, de robô. É. E tal, não, não mas. Entendeu? tem alguma coisa da Globo, porque assim, se todas as. Todas, todas cara, as. Se todas. Tu, no mundo. In... Tá bom, olha só. Se no mundo inteiro, várias televisões transmitiram essa porra e a Globo. Deu strike na Blue Origin. Eu acho que a Globo ela fez aquela requisitou como conteúdo dela e tal. Colocou lá o, o flagzinho, cara. Cara, inacreditável. Eu, eu, eu tô... Cara, foi foda é, isso aí. É nessa hora que você vê que o robô é burro. É. Não é inteligente. Todo mundo, aí todo foda, mundo hein? começou, Arrubou cara, eu um tô antipédia. querendo ver, não tô conseguindo, não tô conseguindo. Falei, Globo, cara, Globo, o pessoal ficou revoltado. Falou, agora, Globo, você tá fudido aqui, o Bezos vai rir e vai te ferrar. Porra, era tudo que eu queria. É. Hã? Hã? Acho que não, cara, no final acho que é. não deu. Eles são foda-se foda todo mundo é. e fica por isso mesmo, é. né? Perdeu uma monetização, né, que é aquele pico, é. né? O pessoal lá é muito de boa, não é. Super de boa. Pediram pra você intermediar com a Não, coisa. a metade das mensagens receberam foi legal, receberam um monte de mensagem aqui, deixa eu ver. Ô, oh, fala aí que a Globo derrubou. Falei, como você, que Globo? <laughs> Eu não entendo nada dessas paradas. <laughs> Imagina o cara voltou de falar. Para... É. Cara, fala aí que a Globo derrubou o vídeo. Ele virou cara. embaixador <laughs> da Globo. Aí, né? eu, tava com, eu tava dando entrevista pra eles lá, foi super legal, fantástico e tal. Eu não sabia de nada. Aí tu no Fantástico Porra aí eu tô... Se liga Já que a gente tá aqui no Fantástico Pô, tira o strike dos amigos, irmão <laughs> Porra Eu acho que assim, Eu fui lá no Twitter Dei uma reclamação e o pessoal, cara Deu risada demais <laughs> Mas o mais legal era os gringos, cara é. Porque, porque é a gente sabe O que é. que é Globo, né? Imagina o cara ah, Lá na Austrália é. Pum japonês. Bloqueado pela Globo No Japão japonês, pela Globo Que <laughs> É, caralho, inacreditável. É? Não. Eu não sei o que senti Foi se foda terminar. isso aí, cara. Foi foda demais isso, cara. E, e, e foi isso, né, cara? Ficou foi. três dias que o pessoal. Até ele queria ver é. e não conseguia. Ele ia ver aonde? Não, nem Google. na Globo, é, né? Nem porque porque... na Globo, cara. Ninguém... Só na... Porra! <laughs> cara, inacreditável. Inacreditável. Não sei o que dizer, não sei o que sentir, cara. Foi doideira isso aí, é, cara. Foi novidade também. Foi, não, não foi aviso. foda isso aí, foi novo, isso aí que aconteceu. Foi muito foda, cara. Caralho, é. salve pra Globo. Salve, Globo. valeu <laughs> Porra, tirou onda mesmo. Como você filha da puta? É, tem mensagem pra gente? Tem vídeo, tem áudio? Alguma parada? Tá, então peraí. O que, que é? Tão tímido. É, dá pros caras mandar áudio, dá pros caras mandar vídeo, mas eles preferem mandar escrito mesmo aí. Deve ser mais fácil, no fim das contas. É. <laughs> O Zeca Padoguinho. Padoguinho mandou salve, salve família, salve, salve Vitim. Cara, como que surgiu a vontade de tocar teclado? Caramba! E como que foi sua caminhada até chegar na, na central? E quando que tu volta a tocar na central? Caramba, os caras foram lá no fundo do baú, eu toco... Eu, eu deve te conhecer. É, é, com certeza. Eu toco teclado desde oito anos. Na verdade, eu comecei tocando piano. É hobby total. E aí... É, eu, eu... Toca... Amava tocar no piano da minha avó em casa e, é. <laughs> e eu gostava muito E aí assim, fui crescendo e tal E começando a gostar muito de banda né? Comecei a tocar com os amigos e tal E depois comecei a tocar na igreja, assim, com a galera E a Central, a igreja que eu vou lá em Belo Horizonte Abraço, beijo Central E lá é legal demais, assim Porque a estrutura é animal assim, e, e os músicos são excelentes então deve ser isso que ele está perguntando aí. Abraço, é, com pra... certeza. Tudo ele Zeca... frequenta a igreja, é. Aliás, tudo você é. não falou, aumentou sua fé ou diminuiu sua não, fé? Não, aumentou exponencialmente, porque é, eu acho que... É, assim, a primeira, a, primeira, a primeira sensação é que quando você vê aquilo tudo ali, é, assim, é, é a certeza que é impossível aquilo seja acaso, cara. É muito perfeito, é muito bem desenhado. Se fosse um pouquinho mais para cá, você tava congelado, um pouquinho mais para lá. Então, assim... Bom, eu discordo, eu acho que, assim... Dado todas as probabilidades do universo, é possível que seja acaso. Cara, mas eu é, não, claro. Assim, assim, eu, ta eu também acredito em Deus, uh -huh. tá? De verdade. Mas, assim, eu não descarto a possibilidade do acaso. Porque, assim, é, mas, mas, assim, é é, assim, é, é quero, questão tá. de fé. Assim, eu acho que quando eu olhei lá de cima, eu tive, assim, acho que talvez a, a, um, uma das experiências mais, mais absurdas com Deus mesmo ali em cima, porque meu é, é surreal né É surreal é, você vê para cima é infinito você vê para baixo é muito grande é tudo muito muito sensível né a questão do oxigênio que eu falei é tudo muito muito assim probabilidade de ser é, é, tantas variáveis caberem no mesmo espaço cara uhum. é, é, assim, eu não consigo negar isso. Lembra que eu comentei no outro lembro, podcast que os astronautas, geralmente os céticos voltam. Eu não consigo negar, é impossível. De tipo assim, de você vê as é. variáveis e falar é. assim, bicho, uma combinação disso aqui que você falou é o acaso? Ela é, é, é ela tende ao infinito. Sim. Mas o universo é infinito. Sim. Então, Deus também. <laughs> Deus também. Exato. Legal. Abraço aí, bagulho. É, o Zeca Padoguinho ainda mandou aqui um hashtag Márcio Melo no Flow. É, Márcio Melo é o mestre das teclas. É? cara demais. Não conheço. O Márcio, amigaço meu. Beijão, Márcio. O Eric Brasil mandou aqui, ó. Sacane. O que você acha do Bruno Bock? Ele falou de você ontem. <laughs> ele é, como todos os conspiracionistas e terraplanistas. O Bruno Bock... Que ele é <laughs> ele, do Bruno. Ele, é ele não é, é conspiracionista. Aliás, tem, isso é até uma injustiça que estão fazendo hoje com ele no Twitter, viu? É mesmo? O pessoal tá chamando ele de conspiracionista, de negacionista. Ele não é, não, cara. Ele, ele veio aqui e falou ontem, né? Vocês uh -huh. estiveram aqui no programa por conta do, do nosso querido Ratanabá, né? É, Ratanabá. <laughs> Ratanabá. Agora entrou na moda essa Ratanabá. Ratanabá, Ratanabá. É... Não, e o, o que ele falou do Ratanabá é verdade mesmo. Isso aí não é um negócio de agora, entendeu? Esse negócio de cidade perdida na Amazônia é um negócio de muito tempo. Aliás, basicamente, desde a década de 60, 70. E muito antes até, né? Quem lembrar lá, a cidade perdida de Z, é Eldorado. Tudo isso é uma coisa que tem, vem há muitos e muitos anos. Lógico que agora, o que, que aconteceu? Começou a ter técnicas como o LiDAR, que é o equipamento uhum. a laser lá, que ele retira virtualmente uhum. a selva. E aí você vê coisa embaixo. E já tem muitos livros que falam que viviam milhões de pessoas ali na Amazônia antes da colonização. O pessoal chama a Amazônia pré-colonial, que é o que aquele pessoal da Nature, lá daquele outro artigo das pirâmides, lembra das pirâmides uhum. que você estava falando aquele dia? Que o pessoal descobriu que é entre 400 e 1.400 anos, né? Atrás, que é entre 400 e 1400. É. Qual que é o problema do Ratanabá, cara? Não é isso, não. Ratanabá pode ser até que exista, entendeu? Uma cidade ali naquela região. Eu não sei que tivesse pacificado o que Brasil... existiu. Não, ninguém sabe. É. Ali naquela região, com certeza, tem várias cidades escondidas na Amazônia. Não é Aqui A gente não chama de cidade, a gente chama de urbanizações. Tá. Tá. Várias coisas escondidas ali. Isso aí, beleza. Tem várias. Ali naquela região que eles sobrevoaram, pode ter alguma coisa? Pode ter alguma coisa. O problema não é esse, cara. O problema é o que eles falaram, da data, cara. De 450 milhões de anos atrás. Ah, não. Antes da espécie humana. Surgir, não, o problema cara, nem é antes da é... espécie humana. É só para lembrar a espécie é. humana. Vamos arredondar: 300 mil anos e os primeiros seres humanos na América, 16 mil anos. O problema não é esse, cara. 450 milhões de anos. Eu não sei quem, quem deles lá inventou essa data, mas eles acertaram na mosca, sabe, no quê? É. Na primeira grande extinção em massa que teve no planeta Terra, é. onde 85% da espécie das espécies foram eliminadas. Então, você não podia ter nada naquela época aqui, uhum. entendeu? E eles colocaram a data exatamente na, na data de extinção em massa. Se eles, tivessem, se eles falarem assim, não, achamos uma cidade que tem 3 mil anos, beleza, pode ser mesmo, entendeu? Pode ser, não tem problema nenhum. Não vai, é uma, é, vai ser legal, não vai ser uma grande novidade, porque já tem várias outras urbanizações que foram descobertas ali é. na Amazônia. O problema não, não é a cidade em si. O problema é quando eles salaram, que é 450 milhões de anos, e que não é humana, né? Que é da raça Muriel lá, né? Ah. Que é uma raça que ela não, não mexe com terra, ela mexe com plasma, eletrificado. Eita, ah. Então o problema é, é as coisas que estão. Eles inventaram essa raça, Sérgio. Ué, é quem inventou, cara? É o cara do Etebilu, né, cara? <laughs> ah, esse cara. É o Grandi que inventou essa história toda, cara, do Ratanabá e tal, entendeu? E, e, só que ele fala, não, isso aqui não é nada de humano, isso aqui é da, da raça Muriel, que é uma raça que habitou a Terra 600 milhões de anos atrás. Ué, e se foi, vamos lá, ele falou 450 milhões de anos. <coughs> se Sim. ele tivesse falado 500 milhões uhum. de anos atrás, aí dava para engolir? Não dava também, né? Cara? <laughs> mas é porque não. ele foi falar uma data que bateu em cima da extinção em massa uhum. cara que a gente teve. Aí foi muito foda. Não, mas 500, para aí, Machu Picchu, <coughs> não, os 500 maias... Milhões. Não, se, ah, tudo bem, milhões não esquece. Não, cara. eles falaram 400 450... anos atrás. Não, que tinha se, grandes Se eles falarem que América. a cidade estava lá há 4 mil é. anos, 4, tá bem legal, 4 mil. 4 mil eu também já acho muito. Eu já acho muito, mas é. mesmo assim, é uma data até para você levar um pouco em consideração. Mas os 450 milhões foi muito foda, né? É, bom. <laughs> o, auge, o auge dos Mayas tá entre 1.200, 1.500. É. Os incas. Né? Nessa Machu época, Pitch. com certeza, na Amazônia aí, morava bem. milhões de pessoas. Isso é. é certeza. As cara. linhas de Nazca, que, que tá mais é mais primitiva, é de 2 mil anos. É. Então, entre 2 mil. É porque aí a gente está falando de seres humanos. Agora, 450 quatro... isso isso tá. anos, ah, isso, é isso aí são os Múrios. Ah, ah, os Múrios é, é, <laughs> é... Múrios. Tá, é a ah, raça é... Múrio, irmão. É o que é um Os múrio estavam tá... aqui, entendeu? Não, não é, porque aí eram um Wakanda para não passar dinossauro. <laughs> né? Entendeu? É um acanda. É. É. Forever. É. Vai mandar um abraço pro Bruno. A galera tá cometendo injustiça com ele, que ele não é nada disso, cara. Ele, essa, é o que eu tava até falando aqui pra eles. Eu tava brincando, né, Que eu queria direito de resposta aqui, porque falaram. Ah, o sacano tá lá fazendo vídeo de ET porque dá clique. Porque dá clique mesmo, cara. Porque a galera gosta. A galera gosta de, ó, conspiração. É... Né? Ela aquece a alma da gente, né? Porra, mas ó, ontem o Bruno tava aqui apresentando uns documentos que ele pegou do site da NASA com umas paradas assim, bom. Eu confesso que ele me mostrou os documentos. Eu confesso que eu olhei aquela porra ali e vi um monte de palavras documento pra caralho. Sei lá, verdade, aqui só foda-se. Tá bom, um documento aqui, velhão, que parece ser velhão e tal. Beleza. Mas ele falando que naqueles documentos ali tem uns papos dos caras é, relatando é, vida na lua. Fogueirinha na lua, tá ligado? <laughs> e pode ter uma fogueira na lua. Não tem, não, é, Bruno. Não. É Pô, eu vou chamar o Bruno pra ir lá, não sei se pra gente Sim. conversar disso aí. Vai ser muito maluco. Porque esse vai ser papo. legal pra caramba. É. Não, porque existem documentos, existem... o pessoal sempre fala: ah, tem, porque tem os documentos que não sei documentos. Da onde. Como é que é, é. o nome é daquela bebida lá, Raichuasca? Ah, é a... eu acho. A... Eu acho que é. É isso. Isso é. aí, é. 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 é é. deve ter essas é loucuras. <laughs> Ó, o Ciro Gomes falou, quando ele veio aqui, ele falou que se, se ele for eleito presidente, ele libera todos os documentos que tem lá, confidencial. De Operação Prato, essas coisas. Mas o já foi liberado. Não, não, mas tá bom. Mas essa assim, tô falando tá coisa desse também. tipo, tá Entendi. ligado? Entendi. Coisas é. desse tipo. E o que, que tu acha da Operação Prato? É quente? Não, cara. É ne golfe? Nenhum das três grandes. O ET Bilu caso. não é? O ET Bilu <laughs> é <laughs> Cara, a minha grande questão com o ET Bilu é o seguinte: tu vai inventar um ET. Demorou? Tu vai inventar um ET. Vou botar um ET aqui, o caralho. Aí esse ET fica ali no meio do matinho assim, falando de bagulho. <laughs> Tá ligado? O nome do ET é Bilu? Bilu. Não é um nome pro Não T. dá, né? Porra! Bilu. Caralho, o Chama ET fala... Chamar Schwarzenegger, né? O ET, ele fala, busquem conhecimento. Mas ele provavelmente et... sabe falar o próprio nome, é. né? Por que não perguntaram et... o nome dele? ET Fonron. Mas, o, mas é. o ET Bilu, cara, ele, ele, ele chegou a enganar... É porque aí, cara, tem toda uma história não por trás isso aí. Não tem como. Enganou muita gente. Tão... Enganou muita gente. E, na verdade, cara, o ET Bilu... Quando apareceu, na Goku, <laughs> Quando apareceu na televisão, essa Quando apareceu na televisão, foi um tiro no pé do cara, porque aquilo lá era um era um negócio dele. Ele levava você ali pro mato e de repente falava assim: "Galera, vai aparecer agora aqui a raça tal". E pum, apareceu o Etebilu. E aí o, o pessoal já, sabe, vou Meu dar um Deus. exemplo. Sabe o lance da experiência que ele contou? Não dava para ver o zíper da roupa, né? É, assim, tá não, escuro. <laughs> é o que ele contou da experiência, cara. O cara leva você pro meio do mato, entendeu? E começa, coloca uma música, começa a contar uma história, falar que há, há milhões de anos a Terra era assim. Cara, você começa a entrar naquela, naquela naquele clima. É, Aí é. o cara te leva para, porque ele tem um caminho que ele faz lá no Mato Grosso, porque ele leva esse pessoal. E ele vai contando e tal. Ele é mágico, ilusionista, o Urandir. Então as bolinhas, a mão, a mão brilhante. Você nunca tinha ouvido falar da história da mão brilhante? Pior que não, cara. A mão brilhante que cura tudo. Aquilo é tudo ilusionismo que ele fazia, uhum. e tinha muita gente que caía nessa história dele. Uma história muito legal, que era o seguinte, tem um tipo de... Hoje não tem mais, porque já mudou, mas tinha um tipo de satélite, chamado Iridium, que ele passava numa determinada hora em algumas cidades e ele era um brilho gigante no céu e depois apagava. Esse cara, ele sabia a hora que ia passar lá no Mato Grosso. <laughs> Olha o que, que ele fazia. Então, pessoal, e ele vinha contando a história, que o lance todo é ambientalização. Sim. Ele passou agora, ele contou para gente, cara, como que você entra naquele clima ali, Isso. que você fica emocionado, cara, com aquele negócio. Ele falava, então, galera, agora eu tô sentindo, eles estão vindo aqui visitar a gente. Olha agora para o céu. Na hora que ele apontava, aparecia o satélite. Então você já estava envolvido, o cara olhava e falava, caramba, é, é, são eles, cara, estão chegando. Já era, porque o cara já estava contando a história aqui há mó tempão. Exatamente, então o cara fazia toda aquela ambientalização. E o ET Bilu devia ser tipo o top do negócio. Quando apareceu é, na o televisão... o nome realmente, não dá, né? Porra! Então, é. mas <laughs> ET Bilu... <laughs> mas até aí, cara, estava tudo funcionando. O dia que isso aí apareceu na televisão, qual que foi? É, esse foi o sentimento, Aqui, que que é isso, cara? Como tem gente que acredita nisso? E tem, cara. Muita gente que acredita. Muita, não é pouca, nossa, não. Cara, mas ninguém para pra pensar assim. Porra, caralho. É um ET. Mas O é... nome dele é Bilu. Bilu. Mas <laughs> o lance é esse, cara. Nós nossa, nossa, aqui estamos fora. Foi, meu, qual é? Beleza, mas nem conselho te o caralho. Qual que é teu nome? É Bilu. É o um, um nome Porra. de verdade. O um nome científico. É Bilu, caralho, cara. Não, é... Não tem como. Então, mas é. Mas eu vou chamar o Bruno pra ir lá, mas ele não é negacionista, conspiracionista. Ele não tem nada disso, não, viu, Ele galera? é meio maluco só, é, gente boa. Gente boa pra, gente boa pra caramba. É. E foi divertido pra caramba o papo, vejam aí. Tava o ratão aí Tava também, ratão. né? Tá... A, gente, a gente foi muito longe. <laughs> Acho foi... que tu foi longe? <laughs> Meu irmão, a gente foi muito mais longe. Foram meter bilu, né? Hum. Vou chamar, Bruno, só ir lá no Ciência enfim, para pra gente bater um papo. Traz os documentos, hein? Traz é, os documentos. É. É. Imprime a porra do documento. É no <laughs> celular. E imprime as páginas que tá escrito De bagulho doido mesmo. É. E, pô, ele me, assim, com todo respeito, mas ele, mas ele me mostrou assim no celular, eu vi realmente, caralho, uns documentos assim, velho, difícil de ler e tal, assim, umas paradas, parece que é, é feito em negativo e tal. É, mas a verdade é que é tanta coisa escrita ali que, ó. É, mas, mas é que tem milhares é, é, é tem, tem milhares de páginas de documento é. porque os Estados Unidos, ele teve várias e várias operações, entendeu? Ah, precisa, por que, que tem que ter várias operações? Os Estados Unidos tem. Porque é um país que sempre tem envolvido em guerra. Começa a haver alguma coisa no céu que você não sabe o que é, o cara vai lá e monta uma comissão. Cara, vamos estudar isso aqui. Ah, ele fala dos bagulhos de... Que, que, de, um, de um... Dos, dos avistamentos aí, em 1947. 47 é o considerado o primeiro grande. Entendi. Então, os é, um... bagulhos fazendo as curvas muito loucas, muito rápido é, não é, Na maior que. de 47 foi só o balão mesmo, lá em Roçal, é, né? Roswell, no Janeiro, Pô, Você é muito <laughs> incrédulo Eu sou, eu eu sou incrédulo né? demais. É. Cara, é muito céticozinho você. <laughs> eu, eu, eu fui para Roswell para tentar ver o lugar da queda, né ah. o suposto lugar da queda. E, e lá a lei é, é muito rígida, né? Os caras é, liberado mesmo arma e tudo mais, né? Então, o cara fala assim, ó, é propriedade privada. Você não pode ir porque o cara pode dar te matar. Bala. Passa bala, manda bala, bala ali. Ou <laughs> seja, eu ia ter de Varginha, você, você, você acredita? Não, não. não. É. <laughs> Mané, o cara não acredita ali no Bilu, pô. É. Imagina ele de Varginha, né? De Varginha, de Varginha pelo amor é. de Deus, pior é. ainda. Peludinho, depois. Os de caras dos caras lá de Varginha devem estar de saco cheio dessa história, não é? Cara, é ah, nada, lá tem, lá tem uma. É. É o uma, turismo. uma nave na cidade. No, ah, tem, tem um ET, né? Tem um ET, um ET e tem uma nave tem no meio é. da cidade, ah, assim. É. Eles compraram a ideia pro marketing da cidade, é. isso aí foi legal pra caramba. É, né? e, e eles realmente compram ideia lá. Eles é. falam que o exército foi lá e tal. Então... Eles falam essa porra. Falam que, que ninguém sabe. Eu... Que um ninguém dia dia sabe. Ninguém sabe. Movimentação esquisita na cidade, exército pra caralho. Umas pra... Exército. O bagulho do. É, Isolar um hospital. Não sei é. Uma é. as histórias assim que, pô, e eu e não um sei o E um deles tá lá no Unicamp até hoje. Ah. ah, é? É o que dizem. É verdade. E sabe como que ele chama? É. Vamos ver se você acha o nome mais legal. É. Jojoca. Jojoca, quase que você acertou, cara. É. é Juca. É Juca. Ah. É Juca. Cara. Caramba. É. Quase que você acertou, Quais são os números da Mega agora? É Juca, cara. Compre... Mas eu quase acertei. Quase acertar os números da Mega não dá nada. Compra NFT. Eu né? jogo um antes. Vou comprar NFT. Compra NFT. Você tá quase lá já, velho. <laughs> oh, ó, o Joelho mandou aqui, ó. sal Salsal Família. Apenas uma pergunta hipotética. Considerando uma situação de evacuar fezes em gravidade zero, faria menos ou mais sujeira do que uma bela cagada convencional. Uau. Tu caga na fralda, né? É. Assim, se a gente for falar de maneira realista, tu caga na fralda, né? É. E mesmo se não tivesse a fralda, ficaria no macacão, né? É você não explicou, você mesmo pôs a fralda? Não, eu não usei fralda. Ah, não usei. Não, não usei fralda. Mas tinha um cara pra pôr fralda, né? Não, assim, eu ficava no banheiro pra quem quisesse. Ah, a não, roupa não, não, você não, não. mesmo que veste, é, né? Você coloca os pés, é um macacão, né? E depois você puxa com o um zíper. O, o Marcos Pontes ele conta uma história muito engraçada de fralda, porque quando ele foi para o espaço, a agência espacial brasileira deu a fralda para ele ir e esqueceu da fralda da volta, porque uh. ele volta na cápsula ah. e também precisa de fralda. Então quando ele estava na estação espacial e aí ia voltar a tripulação junto com ele Aí ele falou assim: Ué, cadê minha fralda? Cadê? E os outros dois olharam pra cara dele assim, tipo, Ih, cara, hum, me esqueceu, né? Puta. <laughs> esqueceu. Me empresta a tua aí, irmão. <laughs> então, aí não tinha. deu. Ruim. Ninguém tinha. Isso que foi o X da questão. Cada um tinha a sua. E ele não tinha. Que e que, aí né? ele conta, né? Ele fala assim: pô, eu tive que fazer uma, uma criatividade brasileira, né? Cortar uhum. a camiseta, pegar saco de lixo... Caralho! Fazer... É, ele criou é. lá uma fralda. Bom, não, ainda é bem eu, que foi é brasileiro, ele... né? Que, que se fosse <laughs> outro, ninguém ia se virar, não, Ele, cara, ele, ele me digo. contou como, como é dar uma cagada na Estação Espacial. É. Falou. Mas essa parte aí que ele voltou... O pessoal ficou muito assim, né? Olhando é. pra ele. Não, você não esqueceu a fralda, né? E a Agência é. Espacial não pôs na mala dele na fralda da volta. Então, diz que quando ele chegou em Terra, né? Que o pessoal tira os astronautas de maca... E fazem aquele... Levam pra ambulância, né? Fazem aquela, aquele pré-cheque, né? Se tá tudo bem. E ele tava tirar Aí tiraram a roupa cagado. dele. É, tava. E, e, e isso é normal, né? Só que quando olharam assim... Não era fralda, né? Olharam aquilo lá e falaram... Que porra é? é Foi bem assim a, sen, a, a sensação, né? E, porra, tipo, vocês o cara me tem que no plástico. Como assim? É. Porra. Situação, né? O Brunão Souza mandou aqui, ó. O grande Brunão. É. Salve, salve família, Flow e Ciência. Quarteto Mara reunido é. nesse feriado. No começo, vocês falaram das redundâncias, mas o, o New Shepard só tem um motor. Não é necessário ter redundância no motor, sendo que tem o Entry Burn para frear a queda. Saiu a terceira temporada de For, For All Mankind. Que é demais e, Já com o Hotel Orbital. Abraços. Legal. Isso mesmo. For All Mankind fica a dica aí, galera. Assistam. Série da Apple TV. Começou a terceira temporada é... e tem o Hotel Orbital, ah. que é legal pra caramba. É muito legal esse ano. Hotel a série. Orbital. Hotel Orbital. É. Ah, legal. E a... sobre, sobre o motor? Então, mas o... a redundância lá no caso, quando ele falou, não é, não é do, do, da peça em si, né? Sim. São dos sistemas e de, de tudo. Segurança. segurança. Mais segurança, é. né? Mais segurança. Por, porque se... se o motor falhar de alguma forma. É, a, a, o que importa é muito mais a segurança do que a performance, uhum. né? Então, acho que isso responde. É isso aí. Eu não tenho nem ideia de quantos itens eles checam antes. É, ah, é. deve ser milhares, né, cara? Porra, é, de é coisa. muita é, é, tudo, coisa. é uma quantidade de válvula é. que tem, é. de coisa, de vazamento que pode ter e que não pode, é. tudo, né? É. O computador, ele, ele vai lendo todos aquele, tudo aquilo, né? É uma daquelas sensor. coisas é, é muito sensor. sensor. Uhum. Muito. Se um... Já Se apontar... um der qualquer coisa, para. Scrub. Entendi. Bom, o que aconteceu da primeira vez que você foi, né? Sim, sim. Algo ali aconteceu de diferente do previsto? Eu cara. acho que, assim, falaram por alto que, que foi alguma alguma é, ineficiência, assim, mínima no GPS para pouso do booster. Eu fiquei até meio meio assim, pois usa GPS para pousar o booster, né? Aí eles falaram que foi alguma coisa mais nessa linha, assim, que é, poderia não cair no centro do alvo e de repente existia um risco. Então não era um risco da, da tripulação. Era mais de assertividade, os caras trabalham com uma, uma eficácia muito alta lá, né? Tanto é que eles pousaram o primeiro, primeiro foguete e desde então estão pousando, sem parar, né? Então, uhum. Isso é legal demais. Eles trabalham com muita muito eficácia lá muito e para lembrar que tudo isso, embora seja um gol para turismo espacial, tudo isso que a Blue Origin está fazendo no New Shepard, que é esse foguete que ele voa, chama New Shepard, aqui ó, em homenagem ao Alan Shepard. Hoje ele veio todo fantasiado de Blue Origin, é, né? é. em homenagem eu, eu, ao Alan Shepard, né? Que é o é que é combinado comigo de vinho de, de macacão, de <risos> <fechou> <risos> sozinho aqui. Eu falei, pô, eu vou ficar pô, aquela porra daquele macacão. Foi embora contigo, não? foi. foi. Só que eu falei com, com o Marcão que o seguinte, eles enveloparam aquele negócio de um jeito para gente voltar e tá lá foi uma correria você pensa que eu fui em um mês esse processo todo então minha vida virou de cabeça para baixo tá, tá meio tenso tá mas... dando pra ir trabalhar, cara? não, não eu tirei férias nesse primeiro momento e, e tive que sair agora sair na última semana entendi porque assim, acho que o foco agora é, é multiplicar a mensagem, cara eu acho que é, assim: eu vivi uma coisa totalmente inédita, né? Totalmente inédita. Eu tava no, no, no Malmerelles ontem, aí você assim: cara, se você andar numa mesa com o Obama, seu assunto vai ser muito mais interessante do que o Obama, ele zoando, né? E, tal. <laughs> e assim, eu acho que é legal é, despertar esse interesse. Então, eu preciso de investir um pouco mais nisso, eu quero conectar com mais pessoas para, de repente, desenvolver coisas também, né? Então, é uma, é uma via e, e sair rodando, também contando história, palestra e tudo mais. Então. É, isso acho que é uma oportunidade também né? dentro da minha carreira. Isso, e, e, e unir essa, essa esperança com projetos é, é a melhor, melhor melhor linha. Então, até a galera aí no Instagram tem o contato do GAT lá. Vocês chamam aí se quiser trocar ideia depois. Vai ser demais. Legal. Só para terminar a história lá, ah. o Neil Shepard, então, embora seja para turismo espacial, ele é a tecnologia que a Blue Origin quer pousar na Lua com a Blue Moon. Então esse lance do foguete dele voltar e pousar direitinho, tudo isso, cada missão que eles fazem, eles estão testando essa tecnologia. Então se tem algum probleminha, eles param também, porque tudo isso vai fazer parte do grande foguetão deles, que esse é o New Shepard, depois hum. vem o New Glenn. Yes. E o Shepard foi o primeiro americano a ir ao espaço, ele hum. só foi e voltou, e o New Glenn foi o primeiro americano a entrar em órbita da Terra. É, então isso. é tudo uma tem todo um desenvolvimento aí. É, e é interessante né, que o foguete da Blue Origin foi o primeiro a é conseguir esse, esse retorno, sucesso, né? né? Com sucesso, Poxa. todo mundo atribui muito a SpaceX do Elon Musk, mas na verdade foi foi, a Blue foi Orange, dele né? E, e eles vendem um pouco isso, né engraçado, né? não falam é. muito sobre eu, eu isso. Acho eles que vão ser um, um bom ano, marketing. É. Né? É, é. Foi em 2015, o primeiro, o primeiro com sucesso mesmo foi da, da Blue Origin. Só Nossa. fudeu com o ditado, né? De que foguete não dá ré, mas... É, Acabou com é, os coaches, né? Acabou porra, com os As coaches, frases coach. motivacionais. <laughs> fudeu foguete coach, tem ré né? agora. É, agora tem ré. Gente, pô, muito obrigado por que virem isso, aí cara. trocar essa ideia comigo. Foi maneiro pra caralho. Legal demais. Valeu, Serjão. Valeu, valeu, Marcos. Valeu, valeu, valeu Vitor. E, cara, fala o teu Instagram. Cara, espanha com H... Deixa eu pegar até minha tagzinha assim, aqui. ó. O tiro pra galera vir em casa. Aqui, ó. Es... Eita, tá contrário. Espanha com H... Focou aí, já. Podia ser Brasil, né? É. Espanha, porra. Espanha com H Victor, tudo junto. Me segue lá que a gente está tentando contar as curiosidades mais o detalhe e tentando registrar o máximo porque sim, esses detalhes fazem diferença, né? Então me segue lá com ser demais. E tu, Marcão? Fala aí. Então queria convidar todo mundo dia 14 de outubro de 2023. A gente estava falando lá dos povos indígenas lá na região de Yucatán, onde estavam os maias, vai acontecer um eclipse total solar. O ano que vem, eu vou estar lá com um grupo, vai ser fantástico, porque a gente vai viver exatamente o que os maias. Eles faziam né, várias é, é, <coughs> cerimônias religiosas na, nos dias de eclipse. Então é muito legal ali nas pirâmides maias você reviver Maneiro. esse momento, vai acontecer. E é, é raríssimo acontecer nesse lugar. Então, o ano que vem, 14 de outubro, você está convidado lá no grupo. Vai integrar o grupo vai ser fantástico. Você vê um eclipse solar, cara. Parece bem interessante mesmo isso daí. É. A coisa mais cara tem que ver um na sua vida. É, é mesmo? É. É. Não tem explicação. É você não, adianta, não adianta você ver foto, filmagem, nem nada. É inesquecível. Eu vou, é inesquecível. Pronto, aí ó. Eu vou. Vai estar tá lá no Eu grupo. Vou, um borra. O Borga, tem que botar na agenda logo. Então <laughs> é isso aí com a agência Marcos Pontes. Queria deixar o meu Instagram também que é o Marcos R. Palhares. E também é dar um salve para todo mundo lá do Instituto Monitor lá que me acolhe. Legal. Valeu. E Valeu. tu, Serjão? Ciência Sem Fim, Space Today, fala aí. Isso aí. Vão lá no Ciência Sem Fim, Twitter e Instagram. Se inscrevam no canal também. E lá no Space Today, vídeo todo dia também. Tamo junto demais. Valeu de novo aí. Brigadão, cara. Valeu, cara. Só mandar um abraço. Vai. Mandar um abraço aí, especial pro Arthur, que assim, ele falou que depois quer até um vídeo seu. Ele é, é. seu fã pra caramba, Arthur. Tamo junto. <laughs> Beijão pra minha família aí. Tudo demais. E reforçar também que a gente vai sair com algumas palestras, né? Então, eu falei antes. No meu Instagram tem o contato do Gat. E vai ser legal demais compartilhar. A gente quer rodar, a gente quer principalmente falar com, com criança, né? Isso, acho que é uma, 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 uma coisa que tem queimado demais o meu coração. Então, vamos junto nessa daí. O contato do gás tá no Instagram. Demais. Legal. Gente, é. ó, vocês que assistiram aí, muito obrigado pela moral, tá bom? Não esquece de se inscrever, de dar o like aqui no vídeo também. Segue todo mundo, tá tudo por aí, tá tudo aqui por baixo aqui, que o Jean é, é safo pra caralho, vai colocar. E é isso. Obrigado mesmo. A gente se vê. Pode dar o spoiler? Amanhã. Você vê amanhã. Amanhã tem Extra Flow. Yeah. Beleza? Então, até, até lá e tchau. Um vídeo tem um videozinho da Blaze. Fica aí, ó. Que tu vai ver o videozinho da Blaze. Fica aí. O... Salve, salve, família. Aí, ó. Tô aqui de volta pra falar da Blaze, que é um site de jogos, assim, jogos online, que você pode se divertir e ainda correr o risco de ganhar uma grana lá. Dá pra ganhar... Bastante dinheiro de uma tacada só. Só que é importante dizer que você precisa ser maior de 18 anos e jogar com responsabilidade, tá bom? Tem vários jogos aqui no site da Blaze. É, o meu favorito, que eu gosto de jogar aqui, é o Crash. É um jogo que você, basicamente, você coloca uma grana ali, espera o multiplicador subir e tira o dinheiro antes do multiplicador quebrar, certo? Parece simples, é simples mesmo. Só que aqui você tem que ter a sagacidade de tirar na hora certa o dinheiro. Vamos experimentar aqui, ó. Bom, vou apostar aqui dois mil reais. E vamos ver se eu vou me dar bem aqui, ó. Tá subindo, ó. Já tá aparecendo ali embaixo ali a grana que eu tô faturando aqui nesse multiplicador. Vou ser conservador e vou tirar com dois. Certo? Então aqui nessa daqui eu. Eu coloquei dois mil reais. Tirei quatro mil reais. Tá todo mundo feliz. Bom, então entra aí na Blaze e vem se divertir também, que, cara, isso daqui é, é maneiro.